2, 3, 4, 5, 6. Tô falando 1, 2, 3, 4, 5, 6. Testando áudio. Pato Rouco falando. Testando áudio. Áudio 1, 2, 3. Goianão 2024. Oferecimento. Esquina 62. A esquina mais charmosa de Goiânia e Aparecida. Falone Máquinas. Tudo para sua confecção. Carne suína tem marca. Bom Frigo. Pneus Express. Quilômetros à frente. Papelaria Tributária. Onde cada um tem o seu papel. E Juninho Auto Som. A maior rede de acessórios do país. Atenção, tripulação. Goianão 2024 é na Brasil Central. Direto dos estúdios no Oscar Niemeyer. Olá, boa noite para você. Seja muito bem-vindo à telinha da TV Brasil Central em parceria com a TV Assembleia Legislativa de Goiás. Estamos no ar com Goianão 2024. É a primeira rodada do nosso estadual que reserva essa grande emoção para hoje. Hoje temos o clássico Gogó. O Goiás recebe Goiânia no estádio da Serrinha. É claro, nós vamos acompanhar todos os detalhes ao vivo aqui nessa transmissão, com show de imagens exclusivas e entrevistas especiais ao longo da nossa programação. Estamos dando início a esse pré-jogo que você acompanha aqui, ao vivo e também no YouTube da TV Brasil Central. Aliás, gente, é lá no YouTube da TV Brasil Central que você vai se inscrever no nosso canal para concorrer aqui durante essa transmissão a uma camisa oficial do Goiás. Eu vou pegar essa camisa aqui agora para mostrar para você. É a camisa do Verdão. Essa aqui, ó. Você vai subir a hashtag Eu Quero a Camisa do Verdão e você vai participar do nosso sorteio eletrônico no final da transmissão. A gente traz quem foi o sortudo ou a sortuda que levou esse presentaço aqui hoje. A hashtag tá aí no ar. Hashtag Eu Quero a Camisa do Verdão. Você comenta no chat ao vivo do YouTube que você vai estar participando da nossa transmissão, tá bom? Esse jogo de hoje conta com a participação especial também de quem acompanhar a transmissão pelo celular. É muito fácil. É só você ir na sua loja de aplicativo e baixar o app Deputados Aqui. Está disponível tanto para iOS quanto para Android. Você baixa gratuitamente e acompanha de onde você estiver também a nossa transmissão. Hoje eu estou com esse timaço aqui ao meu lado de comentaristas. Eu começo dando boa noite para um convidado especial. É um rosto novo que vocês vão ver aqui nos comentários. Eu estou falando do deputado Ricardo Quirino, que tem muita experiência no esporte e hoje vai compartilhar conosco. Seja muito bem-vindo, deputado. Boa noite, Thaís. Eu que agradeço. Estou me sentindo em casa e aqui preparado para essa grande rodada, esse jogo que promete muito. Boa tarde, boa noite também a toda a equipe aqui, a bancada que está ao nosso lado e esse que nos assiste pelos canais e pela TV Brasil Central.
Ao lado aqui de grandes feras do esporte, temos aqui Jair Cardoso. Seja muito bem-vindo, jornalista, meu amigo. Alô, Thaís, aquele abraço, deputado Daniel, Rupert e você especial que nos acompanha. Começamos o ano passado, né, Thaís? Estamos de volta para levar o campeonato goiano para todo o Brasil e parte do exterior também. Afinal de contas, temos satélite, né? Olha, Goiás e Goiânia, outrora um grande clássico. Hoje não é tanto mais, porque o Goiás disparou na frente do Goiânia. Mas, de qualquer maneira, ainda chama atenção, ainda existe uma pequena rivalidade, apesar da distância do Goiás hoje financeiramente, material e tudo mais. Porém, ainda há respeito, sim, para Goiás e Goiânia, que nós vamos ver daqui a pouco. Seja muito bem-vindo também, Daniel Santana, à mesa de comentários hoje, fazendo parte aqui desse grupo. Boa noite, Thaís Freitas, boa noite, amigos de casa, boa noite aos meus colegas de bancada, o Jair, o Rupert, deputado Ricardo Quirino, convidado especialmente dessa noite de hoje. Nesse boa noite, claro, espero que Goiás e Goiânia logo mais possam fazer um clássico, pelo menos do nível da época que o Jair relembrou aí um dos grandes clássicos da capital, o clássico Gogó. E apesar de serem dois times em começo de temporada, eu acho que tem potencial e tem qualidade para isso. E dizer, Thaís, que fico muito alegre de estar recebendo aqui hoje o deputado Ricardo Quirino, porque isso é mais um laço que estreita essa parceria entre a TV Brasil Central e a TV Alego. Pode ser um rostinho novo nas telas da TV Brasil Central, mas nas telas da TV Alego, principalmente no Alego Esportes, é comentarista fixo. E dos bons. Não está aqui porque é deputado, não. Está aqui porque é comentarista. Hoje nós vamos testar as habilidades do Ricardo Quirino, que também vai ser o nosso comentarista de arbitragem. Sabe muito nesse aspecto e daqui a pouquinho a gente vai explorar isso do Ricardo Quirino. Boa noite também para o Rupert Nickerson, nosso parceiro aqui ao nosso lado. Boa noite, Thaís Freitas. Boa noite aos companheiros Jair Cardoso, Daniel Santana e ao deputado Ricardo Quirino. Olha o clássico Gogó de tantas tradições, clássico que já deu muitas alegrias para as duas torcidas, hoje novamente. O primeiro clássico da temporada 2024. Eu espero que seja um bom clássico e um clássico de muitas emoções daqui a pouco no Estádio da Serrinha. Muito bem, então um dos assuntos que a gente já vai puxar hoje relativo a esse clássico é sobre jejum de títulos. A gente tem de um lado o Goiás, que é o maior vencedor estadual, acumula aí 28 conquistas ao longo de sua história, mas que enfrenta um jejum que já dura aí desde 2018. Pode parecer pouco, 5 anos sem conquistar um título estadual, mas para o time esmeraldino é muito. Afinal de contas, essa é a maior sequência de jejum de um título estadual que o Goiás enfrenta desde que levantou a taça pela primeira vez lá em 1966. Então a torcida já está apreensiva, cobrando muito a equipe esmeraldina por essa conquista, ainda mais depois de um rebaixamento à Série B no ano de 2023. E do outro lado temos um Goiânia, tradicional aqui na nossa capital, um time querido por todos, mas que não conquista um título estadual há 49 anos. Se não conquistar esse ano, vai completar aí 50 anos sem levantar a taça aqui do Goianão. E aí, meninos, é um clássico de responsa ou não é? Thaís, sim, é responsabilidade. Porque o Goiás, o maior vencedor, o time grande, que é intitulado o maior do Centro-Oeste, não pode ficar 5 anos sem ganhar um título aqui no futebol goiano. Muitas vezes, alguns dirigentes do Goiás dizem que não tem interesse no campeonato goiano. Tem sim. Os jogadores têm comissão técnica, têm torcida, têm os funcionários, têm. E o diretor tem também. Às vezes, para encobrir, não deu conta de formar um time grande, diz que não tem interesse no campeonato goiano. Mas tem muito interesse, sim. Olha, o Goiás está muito na frente. Tecnicamente, hoje, é favorito. O Goiânia tem pretensões esse ano. Nós vimos aqui, recentemente, a entrevista do presidente à nossa programação esportiva. Ele disse que o Goiânia quer buscar, pelo menos, uma vaga do Campeonato Brasileiro da Série D. E vai lutar para isso. É o que o Goiânia pode fazer. Em conquistar título, não. Mas o Goiás, sim. Ele tem a obrigação de ganhar o título. 5 anos, a torcida não aguenta mais, não. É mais para um time do tamanho do Goiás e já entra debaixo de uma pressão, Thaís. Porque, como você falou muito bem,
Jair, 5 anos você ganhou o título e o time do tamanho do Goiás, qualquer campeonato, qualquer disputa, ele tem que entrar para ganhar. Porque, por exemplo, eu nunca vi um time, ele almeja voltar para a Série A. É outro desafio, outra pressão de sair da Série B, que não é lugar para o Goiás. E eu nunca vi um título que disputa um campeonato regional. Um campeonato regional. E vai mal no campeonato regional, conseguir algum destaque em campeonatos nacionais. O campeonato regional, o campeonato goiano, o Goiás tem que partir para cima, tem que ganhar e mostrar para a torcida da tranquilidade que eu creio que hoje a torcida vai cobrar, devido, como você falou, à questão da Série B, 5 anos sem títulos e a expectativa também da Copa Verde. É um momento, um grande desafio, mas eu acredito que o técnico, nosso querido Zé Ricardo, está preparado para isso. É, não tem como não dizer que o Goiás entra para ser campeão. Qualquer campeonato goiano que o Goiás entre é sempre para ser campeão. E acho que a mudança é justamente essa que já foi dita pelo Jair, pelo Ricardo Quirino. É, o Goiás muitas vezes entrava tão dominante, sobrando tanto no campeonato goiano, que usava o campeonato goiano como laboratório para as outras competições que tinha ao longo do ano. Eu acho que esse ano, mesmo com essa reformulação, né, com a mudança na parte diretiva, com o fim do cargo de presidente, com a comissão diretiva, o CEO que foi contratado, mesmo com tantas mudanças, o Goiás entra com o peso da responsabilidade de jogar sim para conquistar o título, que não conquista 5 anos. Deve isso à sua torcida, pela sua história, pela sua grandeza e pela qualidade dos seus jogadores. Então, existe essa mudança de visão, na minha opinião, dentro do Goiás, do que esperar do campeonato goiano, mas não tem como dizer que o Goiás, sempre quando entra num campeonato, qualquer competição, principalmente no goiano, tem que entrar para ganhar. Depois que o Grêmio Anápolis conquistou o título goiano, tudo é possível, futebol goiano, tudo é possível. Aliás, para o futebol, de maneira geral, tudo é possível. Quando começa o campeonato, a gente pode esperar de tudo, inclusive um título do Galo depois de 49 anos. O Goiânia está com um time reformulado, está com um time com poucas alternativas, por falta de dinheiro. Foi no mercado da terceira divisão buscar alguns reforços. Não é um time assim que vai oferecer muito perigo. Mas quando a bola rolar, você vai ver o que é o futebol, o que ele proporciona para o torcedor. Foi do Goiânia que o Goiás se reforçou em várias oportunidades e conquistou vários títulos em Goiás, Thaís. Você está comparando o Goiás ou o Goiânia com o Grêmio Anápolis, só para saber? Estou comparando o Goiânia. Ah, bom. Pode ser o Goiânia um Grêmio Anápolis do passado? Ah, bom. Ou não? Pode ser sim, com certeza. Muito bem, vamos sentir como é que está o clima desse clássico de hoje. Vamos direto lá para o estádio da Serrinha, onde o nosso repórter da galera, o Alexandre Garcia, já está por lá e traz para a gente um pouco dessa vibração do local. Alexandre, como é que está o movimento por aí? Choveu muito em Goiânia nessa tarde. Torcedor, está mais tímido na chegada agora ou já está todo mundo fazendo presença aí na porta da Serrinha? A gente tem esse delay mesmo, gente, na transmissão. Quando eu falo, ele demora. Thaís, boa noite, Thaís. Boa noite a todos aí da mesa. Mais uma vez, mais um jogo. Hoje, Goiás e Goiânia, aqui direto da Serrinha. Eu tô no melhor lugar, Thaís. O lugar do Esquenta, onde o pessoal vende aqui água mineral, cerveja, churrasquinho. Tá aqui o nosso amigo já vendendo água mineral. Meu amigo, tudo bem? E aí, como é que tá as vendas aí? Tá devagar, o pessoal chegando ainda, né? O pessoal tá chegando ainda, mas a gente espera a melhorar ainda, né, pelo jogo do Verdão aí. Você torce pro Goiás, é isso? Qual que é a sua expectativa hoje? Quanto que você acha que vai ser o placar do jogo? É, eu torço pro Goiás desde criancinha, a expectativa de jogo hoje é 2-0 para nós, com certeza. Então tá, obrigado meu amigo. Vem cá, Cleomar, chega aqui, ó. Deixa eu falar com esse nosso amigo aqui também, que chegou, tava olhando pra gente. Como é que é seu nome? Adalberto. Adalberto. Goiás totalmente reformulado, ano passado um ano difícil para o Goiás. O que você espera do Verdão para esse ano de 2024 e agora para esse primeiro jogo do Campeonato Goiano? Eu espero um time bom, vai ser bom, vai dar certo, se Deus quiser. E vamos ganhar hoje, 3-0. Tá certo, vamos lá, Thaís, vou mandando aqui com o pessoal, ó. Deixa eu falar com o nosso amigo aqui que já está no Esquenta. O que é melhor? É o Esquenta
ou é o jogo lá dentro? Rapaz, depende, viu? Depende. Se a vitória vier, aí lá no jogo é melhor. Mas quarta-feira, quinta-feira, já vale um esquenta assim? Já começou de quinta já. Placar de jogo? 4-0 hoje. 4-0. Que isso, tá otimista. 4-0, hein? Olha só, Thaís, eu tô bem na entrada aqui do estádio, da Serrinha. A movimentação ainda tímida, mas a gente consegue observar aqui alguns torcedores chegando. A expectativa, viu, Thaís, não é de casa cheia, não. Primeiro jogo, ano passado o torcedor do Goiás sofreu um pouco, mas os que eu pude conversar aqui estão confiantes nessa reformulação do Goiás. Vamos ver como é que vai sair o Goiás em campo. Eu vou devolver para você, estou aqui à disposição, a hora que precisar é só chamar. Daqui a pouco eu vou lá para dentro, a hora que começar, um pouco antes de começar o jogo, para a arquibancada, trazer a emoção para vocês lá de dentro, Thaís. Obrigada, Alexandre Garcia, pela sua participação, suas primeiras informações aí direto do estádio da Serra. Agora, meus amigos aqui da mesa, é o primeiro clássico do Goianão e é o único clássico em que a gente tem a presença das duas torcidas no estádio. Pelo Goiânia ser um time assim querido aqui, não oferecer aquela rivalidade que a gente vê, aquela selvageria entre as torcidas, é possível hoje a gente ver sim famílias tanto do Goiânia quanto do Goiás assistindo essa partida. Seria o que a gente chama de clássico ideal para a arquibancada, né? Thaís, e é uma pena que em todos os clássicos não possa acontecer isso, né? Porque é tão bonito ver as duas torcidas. Quantas vezes, né, deputado e meus companheiros aqui de bancada, nós vimos Serra Dourada lotado com duas torcidas. Eu nem vou falar fora daqui, Mineirão, Maracanã, Morumbi. Falar aqui do Serra Dourada, que nós já tivemos 62 mil pagantes no Serra Dourada em jogo do Vila Nova. E realmente a torcida do Goiânia, ela não briga e ela é pequena. A torcida do Atlético também não é problemática. Nós temos problemas maiores com torcidas do Goiás e do Vila Nova. Já se teve até uma conversa na possibilidade de voltar a ter duas torcidas, mas depois chegou-se à conclusão que nos estádios que nós sediamos os jogos do Campeonato Goiano hoje, do Vila, do Goiás e do Atlético, não tem essa possibilidade. Com relação ao Goiânia, eu não vejo nenhum problema. Vai ficar bonito se a torcida do Goiânia comparecer, pelo menos um pouco. Nós já vimos pequenas torcidas fazerem muito barulho e... acabaram influenciando no resultado, naquele gás dos jogadores. Nós que torcemos para que o Serra Dourada venha, volte a ser o palco das grandes decisões, dos grandes clássicos, mas dentro desse perfil, Rupert e Daniel, de rivalidade entre as duas principais torcidas, a gente vai ficar esperando por muito tempo. Então a gente luta que o Serra Dourada volte a ser o grande palco. Para uma torcida só não tem sentido. Então, agora, eu sou crítico porque eu tenho certeza que dá para identificar os baderneiros. A gente sabe quem vai para o estádio para lutar pelo seu time, para torcer, levar a família, mas também não é difícil identificar quem vai para criar confusão. Eu sou um sonhador e espero que muito em breve a gente possa ter as duas torcidas ali naquela guerra. Lembra daquela guerra? Uma vaiando ainda a entrada do outro, as bandeiras tremulando. Sim. Aquilo dava uma força. A gente que assistia a partida sentia uma força. Meu time vai entrar ali agora, a torcida vai gritar mais, o que vai... Enfim, hoje a gente, infelizmente, fica tolhido disso. Nós temos que ser bem sinceros com a realidade do Goiânia, né? O Goiânia é um clube de muita história, mas é um clube que há muito tempo ele não consegue figurar entre os principais da capital. Então é um clássico, sim, são duas cidades, são dois times da mesma cidade, são dois times que têm muita história no futebol, mas não existe hoje a rivalidade que existia outrora e não existe nem de longe a rivalidade que existe entre o Goiás e o Vila Nova, entre o Goiás e o Atlético, principalmente se tratando das torcidas. Então, dito isso, não dá para dizer que seria um jogo de duas torcidas ou um clássico de duas torcidas, como seria um Goiás e Vila, um Goiás e Atlético. Acho também, sinto saudade da época que o futebol podia ter duas torcidas no mesmo jogo, principalmente o Ricardo Quirino falando aí sobre o Serra Dourada, que existe um projeto já esse ano de reforma, e eu espero que ele seja realmente feito, de reforma não, né? Ele vai ser cedido, uma parceria público-privada, e eu espero que rapidamente ele possa estar de volta para o cenário do futebol goiano, é muito importante, realmente a gente sente muita saudade, para mim clássico, todo clássico tinha que ser dentro do Serra Dourada, e aí sim com mais estrutura, com mais segurança para você poder receber as torcidas de ambos os times. Nos clubes, nos estádios dos clubes, no estádio do Goiás, na Serrinha, no estádio do Vila, no estádio do Atlético,
eu ainda acho um pouco perigoso devido à falta de estrutura que você tem ali, eu não digo nem de capacidade policial, mas de separação das torcidas, de vias para que as torcidas possam entrar separadas. Então, tenho certeza que a polícia estuda isso para tomar esse tipo de decisão, não é tomado do nada. Mas sinto saudade também, e com o Serra Dourada, o novo Serra Dourada, eu espero que os clássicos possam voltar a ser disputados lá e com duas torcidas no mesmo jogo para dois torcedores ver. Eu sempre brinco, Thaís, quando eu falo sobre torcida rival, que eu a vida inteira preferi ver os jogos com os torcedores rivais do meu time do que com os torcedores do meu time. Porque os rivais, eu podia brincar quando estava perdendo, eles brincavam comigo, né? Tinha aquela interação. E com o torcedor que é seu amigo, vocês dois estão ali no mesmo objetivo. Então, eu sempre preferi ver jogos com os torcedores dos times rivais. Interessante, né, Daniel, porque há muitos anos atrás, né, os mais novos não presenciaram isso, nós caminhávamos para o estádio de futebol, misturado ali os torcedores, brincando, fazendo apostas. Não havia essa briga, essa rivalidade. Por isso que tem que identificar como começou essa rivalidade. Na restauração dos estádios, fazendo uma separação, elitizando um pouco, afastando aquele torcedor mais tradicional, raiz, não sei. Isso deve ser identificado, corrigido, para que a torcida e as famílias voltem para o estádio. Deputado, eu sou do tempo que aqui na Rádio Brasil Central, na TV Brasil Central, eu fazia cobertura de galera. Vila Nova e Goiás, no Serra Dourada, torcida dividida ao meio. A coisa maravilhosa, a coisa linda. A polícia dava conta de controlar tudo. Mas aí a situação das torcidas foi tomando uma proporção tão diferente que a polícia não está dando conta mais de contornar tudo isso. Essa baderna, essa bagunça que existe entre torcidas organizadas. É isso aí que eu ia dizer, Rubio. O grande problema que se tornou foi exatamente a questão da torcida organizada. Porque tem torcidas organizadas que virou profissão de alguns torcedores. Eles vivem de torcidas organizadas, de organizar viagem, de organizar um tipo de coisa, organizar outro. E principalmente com o advento da internet agora, eles marcam brigas pela internet, né? Marcam nos pontos de ônibus, marcam na periferia. O estádio hoje, você pode ver que não tem briga dentro do estádio. As brigas hoje são fora do estádio. E aí foge, inclusive, a competência da polícia, que a polícia não vai adivinhar em qual local, quais locais os torcedores vão se agredir, eles vão brigar. É em porta de distribuidora de bebida, é em ponto de ônibus, é na periferia, andando na rua. Então, é impossível para a polícia tomar conta de tudo. No estádio, onde a polícia faz o seu esquema de trabalho, você pode ver que não está tendo briga hoje mais. Há uns 10 anos atrás, um pouquinho mais, talvez, eu me lembro de um dado, numa época que eu trabalhava exclusivamente com imprensa esportiva, de 2-3 anos, que o estado de Goiás foi o estado mais violento do futebol brasileiro, proporcionalmente à quantidade de habitantes que haviam aqui. E nessa época houve uma preocupação, um trabalho muito grande da polícia para poder tentar combater essas torcidas organizadas. Acho que hoje a gente ainda vive o reflexo desse momento muito violento que nós vivemos há um tempo atrás. Mas muito bem lembrado pelo Jair, raramente você vê uma ocorrência dentro dos estádios. As ocorrências costumam ocorrer nos terminais, nos bares, mas dentro do estádio é muito difícil de acontecer. Interessante. Eu me lembro de alguns jogos, nas grandes arenas, como o Maracanã, uma rampa para uma determinada torcida e a rampa para outra. Mas quando acabava o jogo, não havia essa questão de esperar uma torcida sair para que a outra saísse. Acabava o jogo, todo mundo evacuava o estádio sem nenhum problema de confusão. Um outro ali, mas essas brigas que levam até a morte, eu não lembro disso. É um tempo diferente, né, deputado? É um tempo muito lá atrás. Hoje a polícia está incontrolada, a situação das torcidas organizadas, principalmente pelos estádios que tem, Oba, o estádio Antônio Scioli, o estádio da Serrinha. O estádio da Serrinha está inacabado. O estádio do Atlético vai ter uma reforma agora, a tendência é que passe para 20 mil. O estádio do Vila já está acontecendo uma reforma. Uma solução boa mesmo para o torcedor, para ficar tranquilo, é o Serra Dourada. Da Serrinha. A torcida visitante, ela tem aquele espaço reservado lá para ela, aquela quantidade específica que fica ao relento. Então, se chover, a torcida do Goiânia hoje vai molhar.
né? Inclusive, a gente volta lá ao estádio da Serrinha com o Alexandre Garcia. A gente estava vendo imagens gerais agora, os times já fazendo aquele reconhecimento do gramado, aquele tradicional aquecimento ali em campo. Alexandre, a arquibancada está tímida, olhando aqui de longe. Ainda poucos torcedores, faltando aí menos de 30 minutos para início da partida, hein? Com você. É, Thaís Freitas, realmente, mas eu vou te falar, deu uma movimentada boa agora aqui do lado de fora, viu, Thaís? Deu uma movimentada bem bacana, eu acho que a previsão que eu fiz no início mudou. Falar em previsão, Thaís, por falar em previsão, eu não sou... da meteorologia, não trabalho no tempo, mas como ó, nós tivemos uma chuva muito forte hoje à tarde em Goiânia, eu vou pedir para o Cleomar mostrar ali ao fundo uma nuvem completamente carregada, eu acho que vem chuva por aí, talvez tenhamos um jogo com chuva aqui na Serrinha, Thaís, mas... com chuva ou sem chuva, estaremos aqui. Vamos chegar aqui, Cleomar, ó. Eu vou descer aqui no meio da galera, Thaís. Tem tempo aí, né? Segura aí pra mim. Deixa eu vir com o Cleomar aqui no meio da galera. Pra você ver como que melhorou e aumentou. Olha aqui, vamos no amendoim aqui, Cleomar. Vamos no amendoim aqui, ó. Aqui, ó. Ó o meu amigo do amendoim. E aí, tá vendendo muito? Tá vendendo, a boa venda. Tá boa? E esse amendoim, quanto é que é um amendoim desse aí? O amendoim tem com sal e sem sal, tá R$10. Eu vou levar um amendoim desse aí que eu quero comer. Thaís, ó, ganhei um amendoim. É de graça? Não, aí é... de graça não, hein? Vou pegar um amendoim do nosso amigo. Fala aqui comigo, garotinho aqui, ó. Quanto é que vai ser o jogo? É... 3-0. 3-0 pro Goiânia? Não, Goiás. Ah, tá certo. Amigo, reformulação total no Goiás. Ano passado sofreu muito. E agora? Cara, agora a gente tem que recuperar nesse sofrimento que a gente teve ano passado e ir pra cima e ganhar. Goianão tem que ser nosso, pelo menos, né? Faz muito tempo, hein? Faz tempo. A gente vai perder pro Vila mais não, viu? Esse ano é nosso. Ah, tá aí. Torcedor Thaís, ó, eu vou deixar vocês com a imagem da galera aqui. Daqui a pouquinho eu volto. É só chamar. Tá eu e Cleomar e o Zezinho aqui. Apostos, minha amiga Thaís Freitas. Daqui a pouquinho a gente chama novamente para trazer as últimas quentinhas aí do palco desse clássico desta noite aqui no Goianão 2024 na tela da TV Brasil Central. A gente faz uma rápida parada, a gente volta já, não saia daí. Sempre do seu lado, sou aquele apaixonado. Tô aqui pra te dizer: conte comigo, e é na força desse laço que eu sigo em cada passo, firme e forte com você. Goiás, o estado que dá certo, tem o melhor governo do Brasil. Goianão 2024, oferecimento, Esquina 62, a esquina mais charmosa de Goiânia e Aparecida. Falone Máquinas, tudo para sua confecção. Carne suína tem marca. Bom Frigo, Pneus Express, quilômetros à frente. Papelaria Tributária, onde cada um tem o seu papel. E Juninho Auto Som, a maior rede de acessórios do país. Música.
De volta com o Goianão 2024 aqui na tela da TV Brasil Central, ao vivo para você, em parceria também com a TV Assembleia Legislativa de Goiás. Você que está nos assistindo aí pelo YouTube da TV Brasil Central, lembra de subir no chat a hashtag Eu Quero a Camisa do Verdão, que aí você vai estar concorrendo ao sorteio no final para levar uma linda camisa oficial do Goiás. Mas lembrando você, só vale quem escrever no chat ao vivo Eu Quero a Camisa do Verdão, essa hashtag, e também se inscrever no canal. Tem que comprovar que está inscrito lá no canal da TV Brasil Central no YouTube, tá bom? Baixe também o aplicativo Deputados Aqui, corre lá na sua loja de aplicativo, está disponível gratuitamente tanto para iOS quanto para Android. Você pode assistir do seu celular, de onde você estiver, acompanhar todas as notícias, todos os jogos do Goianão 2024, tá bom? Meninos, voltando a falar aqui do clássico Goiás e Goiânia, o Goiás chega para essa disputa disposto a sacudir a poeira, esquecer a temporada de 2023 e trata como prioridade, sim, a busca por esse título estadual. Para isso, trouxe o técnico Zé Ricardo, experiente Zé Ricardo, e contratou 9 reforços. E do outro lado, a gente tem o Goiânia, que optou por contratar o técnico Glauber Ramos, que já comandou o Goiás em outras temporadas, e como grande destaque, como grande reforço, tem o ex-atacante do Atlético Mineiro, Luan. O menino maluquinho está aqui em Goiânia e pode jogar pelo Galo. E aí, meus amigos, como vocês viram essas duas equipes se reforçando e se preparando para esse início de estadual? Muita coisa está mudando no Goiás. O Goiás entrava para um campeonato goiano não dando a mínima para o certame. E agora o Zé Ricardo deu uma entrevista já dizendo que a prioridade é ganhar o campeonato goiano, que ele não tem negócio de rodízio, ele não gosta de rodízio, ele vai priorizar um time e vai com esse time até o final do Campeonato Goiano. Parabéns ao Zé Ricardo, porque ele sabe que se ele perder uma, duas, a batata dele começa a assar no Goiás. O Goiânia fez o que pôde. Com pouco dinheiro, pouco recurso, ele foi buscar aqui dentro mesmo na terceira divisão, Goiana, na terceira do Carioca, algumas alternativas. E pegou a experiência do Luan, que pode ajudar muito, para poder arrumar o meio-campo alvinegro. Eu acredito que esse clássico ele vai chamar muita atenção hoje à noite. Thaís, eu não escutei essa declaração do Zé Ricardo, mas já digo aqui hoje, sem ver os times entrarem em campo. Se o Goiás manter esse time até o final do Campeonato Goiano, o Goiás não chega no campeonato, não chega no título. O Goiás reformulou muito, perdeu muitos jogadores importantes. Fez boas contratações, sim. Eu acho o Paulo Baier um grande jogador, o Zé Henrique também. Mas precisa se reforçar e continuar se reforçando ao longo da competição. Não acho, vendo aqui o 11 inicial do Goiás, que hoje seria um favoritaço para ser campeão goiano com facilidade. Claro que é um time competitivo, é um time que tem qualidade, mas tem que continuar, para mim, se reforçando ao longo da competição, sim. Com relação ao Goiânia, eu conversei com o presidente Alexandre Godoy no dia do lançamento do campeonato, lá na Assembleia Legislativa, e ele está muito empolgado, ele está muito satisfeito com o que eles conseguiram fazer e trazer em contratações, principalmente se tratando de qualidade. Então, eu ainda quero ver esse time em campo como que ele está entrosado, mas com a capacidade financeira que tinha, acho que fez boas contratações. O Luan é uma incógnita, tem 33 anos, foi um jogador que foi muito bem no Atlético Mineiro, passou pelo Goiás, não foi tão bem assim, e o ano passado jogou um jogo só. Então não dá pra gente dizer que vai chegar e vai conseguir jogar em alto nível com a qualidade que ele tinha no Atlético Mineiro durante a competição, apesar de eu esperar claramente, obviamente, que ele consiga sim, porque ainda é jovem, ainda tem muito futebol pela frente. Ele sempre foi um jogador muito decisivo, né? Muito difícil de ser marcado. Porém, é claro, ele teve problemas pessoais aqui, enfim, alegou e não pôde fazer uma grande temporada. Agora a gente aguarda. Não joga hoje, não está apto, né? Eu creio que não joga hoje, pelo menos aqui. Joga. Foi confirmado? Titular. Então é uma esperança, é uma experiência muito grande para o time do Goiânia. Agora, a diferença... Não é jogador para o tempo todo, né, deputado? Sim, não dá. 33 anos não dá, né? Não dá. Não dá. E não pode manter aquele mesmo ritmo de corrida que ele tem. O problema é que está sem jogar desde o dia 3 de fevereiro de 2023, então ele está sem ritmo, né? Digamos assim, vai adquirir ao longo do campeonato. Tá aí o Luan tentando correr para recuperar essa forma física. Interessante que o Goiás também não fez uma grande pré-temporada, até porque
a partir foi do dia 6 para cá. É por isso que o Zé Ricardo falou que vai dar o máximo, mas que o time vai, tem que se adaptar. Agora, é interessante, eu gosto de falar o seguinte, Jair. O time tem que se adaptar. Agora, como muito bem disse, a torcida não quer saber disso. A torcida quer saber de resultado. Quer ver bola na rede, quer ver o time do tamanho do Goiás entrar com o pensamento do time de Série A, pensando em ganhar um campeonato e fazer a sua parte como favorito no jogo de hoje de frente ao Goiânia. Vamos observar. O Goiânia tem uma saída que é tentar jogar com esse desentrosamento do time do Goiás. Vamos ver como o técnico Glauber, que conhece o Goiás, conhece o futebol goiano, vai se portar diante desse Goiás todo assim, desentrosado, mas com jogadores de muita experiência. O Goiás está aproveitando alguns jogadores da base no banco. Ainda não começa com nenhum jogando. Natan, Pedrinho, a gente esperava muito do Pedrinho ano passado e não aconteceu, né? Tem Lustosa, outro jogador também da base do Goiás. Agora o Goiás sabe que ele precisa se reforçar, porque o Campeonato Goiano ele vai ter agora um Vila Nova renovado com 13, 14 contratações. O Atlético investindo, pensando na Série A. E o Goiás, ele entra na Copa do Brasil na fase 3, que é a fase dos times que disputam a Libertadores. É a fase difícil que o Goiás vai entrar na Copa do Brasil. E ele tem a Série B, que ele não deve querer permanecer na Série B, né, gente? Ele tem que pensar exclusivamente em voltar à Série A. É, e o Goiás foi o último dos 12 participantes do Goianão de 2024 a iniciar a pré-temporada. E o técnico Zé Ricardo viu os reforços chegarem ao longo da preparação. Baseado nisso, ele vai colocar em campo hoje o que tiver de melhor, o que tiver bem fisicamente. Então vamos até o estádio da Serrinha acionar o nosso repórter Pedro Henrique Rabelo, que traz pra gente as primeiras informações do Goiás. Boa noite, é com você, Pedro. Oi, Thaís, ao vivo aqui direto do estádio da Serrinha, onde o Goiás dá o pontapé inicial no Campeonato Goiano e também na temporada de 2024. Foi bem interessante porque quando o time entrou para o trabalho de aquecimento, o torcedor ali, até em tom irônico, começou, por exemplo, a chamar o nome do Alano, atacante que no ano passado estava aqui e não rendeu aquilo que o torcedor esperava. Mas jogadores também que existiam uma grande expectativa no ano passado, como o Dieguinho, que ficou muito tempo no departamento médico, está à disposição hoje do técnico Zé Ricardo. Aliás, essa é uma outra expectativa, né? Porque o Zé Ricardo tem uma certa experiência, jogou no Vasco, treinou o Flamengo, Botafogo, Fortaleza, Internacional, Cruzeiro. Então não é qualquer treinador, tem experiência internacional também, porque treinou equipes no Japão e também no Catar. E lógico, a gente tem que lembrar que o Goiás também vive uma situação nova administrativa, né? Inclusive, estava olhando ali agora há pouco, o Luciano Paciello, que é o CEO do Goiás, está aqui já na tribuna de honra para acompanhar o jogo. O Goiás tem um novo executivo de futebol, que é o Agnello Gonçalves. E isso tudo para tirar esse jejum que vocês tanto já comentaram aí de 5 anos. Esse é o maior jejum desde 1966. Falando dessa parte administrativa, agora vamos para o campo. Preparamos um VT, uma matéria, para vocês conferirem agora, principalmente em relação aos jogadores que foram contratados. A montagem do elenco do Goiás para 2024. Confira. Para a montagem do elenco 2024, a nova diretoria do Goiás buscou jogadores no cenário nacional, mas também trouxe nomes internacionais. Para o gol, trouxe duas opções. Com a saída de Marcelo Rangel e Matheus, foram contratados Thiago Rodrigues e Murilo Lopes. O Tadeu continuou, mesmo com rumores de interesse do Santos. Não deu negociação. Para a linha de defesa, o lateral direito, o Everton, foi contratado. E o Sander, lateral esquerdo, renovou o contrato. O setor que mais tem caras novas é o meio-campo. Chegaram os volantes Juninho, que veio do futebol dos Estados Unidos, o Wellington, com passagem por grandes times do Brasil, Luiz Henrique, Edson Felipe e o gringo Ivan Torres, ex-Olímpia, esse que chegou com status de principal contratação. E para o ataque, chegaram apostas da diretoria esmeraldina. O atacante Paulo Baia, que antes estava na Ponte Preta. Se jogar a metade do que jogou o Paulo Baier, o
torcedor já estará pra lá de satisfeito. E Getúlio, que veio do futebol japonês. Esse é o Goiás versão 2024. Querendo refazer as pazes com o seu torcedor e principalmente com o Goianão, que não vence há 5 anos. Elenco do Goiás para 2024, lógico que vocês comentaram, né, sobre a situação de futuras contratações, o Goiás está de olho no mercado, mas é válido dizer que um trabalho foi feito. Escalação, Tadeu, que não foi para o Santos, é o goleiro, o Everton na lateral direita, novidade, Ian Souto, que estava no Vitória, conseguiu um acesso, estava emprestado lá, vai ser o titular, e o Anthony, quem é o Anthony? Garoto da base do Goiás, estava na Copinha agora, fez gol na Copinha, tem apenas 18 anos, vai ser o primeiro jogo dele como profissional. Zé Ricardo já chegando, dando oportunidades para os jogadores da base. E na lateral esquerda, o velho conhecido do torcedor, o Sander. No meio campo, o Wellington, jogador de bagagem também, o Juninho, jogava lá no Orlando City dos Estados Unidos, e o Dieguinho, que assume a camisa número 10, já que o Guilherme não ficou para a temporada. E no ataque, o Paulo Baia, o Getúlio e o Alano. Essa é a escalação do Goiás. Detalhe, se o Anthony é o único titular da base, no banco de reservas a gente tem da base o Ezequiel, que é o goleiro, o Natan, que é volante, filho do Matinha, ex-jogador do Goiás, o Lustosa, volante, o Pedrinho, atacante, o Diego Caíto, que é lateral direito, e para finalizar, o Nolasco, que é zagueiro. Todos esses jogadores da base do Goiás, Thaís. Valeu, Pedro. E olha só, você que é torcedor esmeraldino, quer ganhar a camisa do verão de presente? Corre lá no YouTube da Brasil Central, se inscreve no nosso canal e sobe a hashtag no chat ao vivo. Eu quero a camisa do Verdão. Essa aqui que o Rupert Nickerson está mostrando na câmera para você é a camisa oficial que hoje vai sair de presente para um sortudo ou para uma sortuda, hein, no final da nossa transmissão. Meninos, rapidamente aqui, antes da gente saber a informação da Goiânia, gostaram da escalação do Goiás? É o que realmente o Zé Ricardo tem de melhor para pôr em campo hoje? No momento é, porque, por exemplo, o Ivan Torres, que foi destacado com uma grande contratação, ele está por ser regularizado ainda, é uma transferência internacional é mais complicado. Eu gosto dos dois laterais, acho que o Goiás está bem servido com o Everton e principalmente o Sander. Destaco Juninho, Dieguinho e Paulo Baia no meio. Também para mim ele está muito bem servido nesse meio campo. O time está bem escalado e tem dois jogadores para entrar aí que pode dar uma força maior para o time do Goiás, que é o Ivan Torres, o Gringo e o Edson Volante, quando estiver bem fisicamente, porque ele já não joga há um bom tempo. Ele chegou para recuperar de contusão aqui do Goiás. Esses dois podem ajudar para fazer a diferença no Goiás. Esse Ivan Torres, ele é um jogador multi, né? É um lateral, um meia, mas sabe marcar. Então, ele se encaixa bem. E o Zé Ricardo, ele tem um modelo muito interessante de trabalho. Ele gosta de fazer aquela variação, trabalhando com 1-4-1. Então, ele muda para o 4-3-3, ele sabe fazer isso, ele é mestre nisso. Aliás, ele foi zagueiro, né? Todo zagueiro sabe organizar muito bem essa questão de defesa e contra-ataque. Então, o que acontece? Esse rapaz é a grande contratação, mas como hoje ele não está em campo, tenho certeza que o que o Zé Ricardo preparou é o melhor. Agora, vai padecer de entrosamento. Eu também acredito que é o que o Goiás tem de melhor no momento. Acho que o Paulo Baia, se jogar o que jogou na Ponte Preta, chegar jogando é talvez o principal nome do Goiás nessa escalação. Dieguinho e o Alano ainda têm que mostrar o que podem render, já que o ano passado não tiveram um ano muito fácil. E para mim, Thaís, sabe qual que é o maior reforço do Goiás nessa escalação aqui? É a permanência do Tadeu. Com certeza. Porque a gente sabe que é um goleiro seguro, é um goleiro de muita qualidade, então só do Goiás não tê-lo perdido, eu acho que já melhora muito a qualidade do elenco. Então, para mim, a permanência do Tadeu ainda é o destaque principal nessa escalação, nesse 11 inicial. Agora, em função das propostas que teve, Daniel, a gente tem que ver como é que vai ser o futebol do Tadeu. Se ele vai continuar encarando a camisa do Goiás, se ele vai ficar diferente em função da proposta tentadora que ele teve do Santos e de algumas confusões que ele arrumou no ano passado com alguns jogadores do Goiás. Vamos voltar então ao gramado da Serrinha, porque a Beatriz Mona já está a postos, traz pra gente como vem o Goiânia para a disputa desse clássico. Bia, com você. Boa noite, Thaís. Boa noite a todos que estão nos acompanhando.
Bom, se o Goiás não conquista o título de campeão goiano há 5 anos, pelo lado do Goiânia o jejum é muito maior. O Galo não conquista o Goianão desde 1974. E para que essa realidade mude em 2024, o Galo apostou na contratação do técnico Glauber Ramos, que passou pelo Goiás nos últimos anos. Outra novidade também é o menino maluquinho, Luan, ex-atacante do Atlético Mineiro, que também passou pelo Goiás. Já estou com a escalação do Goiânia em mãos, mas antes a gente confere... É o VT do Goiânia no Goianão 2024. As pretensões e a montagem do elenco. O Goiânia tem a pretensão de encerrar o longo jejum no Goianão. Em 2024, o time alvinegro completa 50 anos sem levantar o principal troféu do futebol goiano. No clube, o objetivo no estadual em 2024 é ir longe e, no mínimo, garantir calendário maior para a temporada de 2025. A equipe comandada pelo técnico Glauber Ramos quer voltar à Copa do Brasil e garantir uma vaga na Série D do ano que vem. O elenco é formado por alguns jovens e também por atletas experientes. O principal nome é o meio-atacante Luan, campeão da Libertadores e da Copa do Brasil pelo Atlético Mineiro. O jogador, de 33 anos, assinou o contrato até o fim do estadual. Isso aí, e para o jogo de hoje, o Goiânia vem com, no gol, Léo, na defesa, Murilo, Guilherme, Marcão e Bonilha, no meio-campo, Lucas Piauí, Sávio e Daniel de Pauli. No ataque, Gustavo 25, Luan e Ian. Volto com você, Thaís. Muito obrigado, Beatriz Mona, pelas suas informações do Goiânia. A gente viu nas imagens ali as equipes já subindo para o gramado. O protocolo inicial de jogo já vai começar. Então é hora de eu acionar ele, o nosso narrador desse clássico da primeira rodada do Goianão. Eu passo a bola agora para você, Daniel de Paula. Muito bem, Thaís Freitas, boa noite para você, boa noite a você que acompanha aqui na tela da TV Brasil Central, para você ligadinho aqui em todas as emoções desse clássico maior do futebol goiano, esse clássico que traz aí as letras, né, Gogó, que todo mundo conhece, que todo mundo sabe, tradicional Goiânia, a tradicional camisa do Goiânia com listras em preto e branco, a tradicional camisa do Goiás, toda verde, né, com short branco, as bermudas, enfim, tudo show de bola para esse clássico que daqui a pouco vai começar, né, trazendo aí a estreia do Goiás e também do Goiânia nesse campeonato goiano de 2024. As equipes ali se preparando na boca do vestiário, no estádio Aile Piero, na Serrinha, o público chegando ainda nesta noite, noite essa que promete chuva, né? Como disse também o Alexandre Garcia, os nossos repórteres foram informando antes da partida, choveu muito na nossa capital Goiânia, ali o trio de arbitragem já pronto para entrar, o Osimar Moreira com o Christian Passos e também o Márcio Soares, toda a equipe da arbitragem dessa partida, nessa noite especial em que o clássico Gogó traz aqui a TV Brasil Central para você, meu amigo, para você, minha amiga, que nos acompanha em todo o Brasil, também através do YouTube, o YouTube da TV Brasil Central, além do aplicativo Deputados Aqui, né? Você, é claro, participa com a gente, se inscreve no canal, se inscrever no canal, como a Thaís Freitas já falou, né? Você pode faturar uma camisa do Goiás. E se chegarmos aos 400 mil inscritos, aí são duas camisas do Verdão para você. É o sorteio aí no final dessa transmissão. Você, é claro, vem com a gente, participa, né? E a gente vai conferir agora a história desse clássico, o retrospecto entre Goiás e Goiânia. Goiânia e Goiás, tradicional clássico do futebol goiano. A gente confere agora essa história. Esse clássico tem muita tradição. Os dois clubes da capital se enfrentam desde 1944. Segundo dados do site Futebol de Goiás e Suas Histórias, vamos aos números desse confronto. O Goiânia um dia já foi o grande do duelo,
Mesmo assim, o Goiás leva a melhor. Foram 220 jogos, com 94 vitórias do Goiás, 74 vitórias do Goiânia e 54 empates. No quesito gols marcados, o Goiás tem 332 e o Goiânia 278. Capitos de Marmoreira! O Goiás não perde para o Galo há 23 anos. Isso mesmo, 23 anos. No ano passado, conferimos aqui na TV Brasil Central o jogo com 11 gols, 8-3, em pleno estádio Serra Dourada. Uma verdadeira chuva de gols. Basta ali o perigo à defesa, sobra do Cauã, vai no chute, Nicolas tenta, Jonathan defende, Vinícius! Tá na rede! No ano passado ainda tivemos um 2-0 no primeiro turno. Jogo esse que foi depois investigado e encontraram provas que jogadores negociaram resultado para favorecimento em apostas. E um 2-0 ainda na fase de quartas de final. Esse outro jogo aí foi em 2019. O Goiás, no Estádio Olímpico, venceu por 3-0. Um gol de Marlone e os outros dois gols do zagueiro Iago. Teve também esse jogo, bem mais antigo, Goianão de 2003. O volante Thiago abriu o placar para o Goiás. Só que o Goiânia chegou ao empate nesse gol contra de Fabão. Mas o zagueirão não ia deixar assim. E ele fez questão de ir lá e marcar outra vez. Só que agora a favor do Goiás. Placar final 2-1 para o Verdão. E hoje na Serrinha, quem leva? Aí o retrospecto, você conferindo aqui na TV Brasil Central, entre Goiás e Goiânia. Aí as equipes já perfiladas. Vamos à execução do hino nacional brasileiro protocolo para o início da partida. Muito bem, aí o hino nacional brasileiro, escalação, as equipes vão se cumprimentando. Ali, o goleiro Tadeu, à frente da equipe do Goiás, seguido pelo Juninho. E vamos lá com as escalações das equipes. O Goiás vem a campo com Tadeu, número 23, é o goleiro. Na lateral, Everton, camisa 2, 13, Ian Souto, 4 é o Anthony, Sander, o lateral com a 6, Wellington tem a 5 nas costas, 8 para Juninho, 10 o Dieguinho, 7 Paulo Baio, o atacante, juntamente com o Getúlio com a 9 e o Alano com a 11, o técnico é o Zé Ricardo, ali também o banco do Goiás, né? Para você conferir aí o que tem de suplentes aí, a equipe do Goiás. O Goiânia vem a campo com o goleiro Léo, camisa número 1. Lateral é o Murilo com a 2. 3 para Guilherme. 4 Marcão. 5 Bonilha.
meia dúzia, Lucas Piauí, o Sávio tem a 7 nas costas, Daniel de Pauli, velho conhecido da torcida do Goiás, tem a 8, o atacante é o Gustavo, 25, artilheiro da divisão de acesso, camisa número 9, 10 é o menino maluquinho Luan, capitão da equipe nessa noite, 11 é o atacante Ian, time do técnico Glauber Ramos, que também passou pela equipe do Goiás, você confere ali também os suplentes. Tudo já postos, preparados para esse início de partida entre Goiás e Goiânia. Apita o jogo, Osimar Moreira, auxiliado pelo Christian Passos e também o Márcio Soares, além do Wanderson Souza, que é o quarto árbitro. Esse aí o trio de arbitragem, o quarteto de arbitragem, todo já preparado aí no centro do gramado. Você conferindo tudo aqui na tela da TV Brasil Central. E vamos ao gramado com ele, Pedro Rabelo, trazendo aí a sua entrevista, trazendo aí o seu destaque para essa partida. Diga, Pedro, boa noite. Ô, Daniel, boa noite, Daniel. Boa transmissão, boa narração aí. Seja muito bem-vindo ao time da TV Brasil Central no Campeonato Goiano, ao lado aqui também de um estreante, técnico Zé Ricardo, uma vasta experiência no futebol brasileiro e internacional. O que a gente pode esperar desse Goiás? Caras novas, caras já conhecidas. Okay. Você acredita que o Goiás já vai conseguir ter um pouco da cara do treinador, do novo treinador? Sucesso no Verdão, Zé Ricardo. Tá, boa noite a todos. Eu espero que sim. Apesar do pouco tempo, todo mundo sabe da dificuldade de calendário aqui no futebol brasileiro. A pré-temporada é muito curta. Mas desde o início aí, a gente espera que realmente a gente consiga já mostrar sinais do que a gente quer na temporada. Sucesso. Obrigado. Técnico Zé Ricardo. Agora a Beatriz Mona vai entrevistar o técnico Glauber Ramos. Isso mesmo, Glauber Ramos, boa noite. Você conhece muito bem o adversário, trabalhou no Goiás por muitos anos, foi vice-campeão goiano em 2022. O que você pensou para que o Goiânia hoje surpreenda a equipe esmeraldina e conquiste a vitória no Clássico? Na realidade, a gente conhece bem o clube, né? Os jogadores mudou bastante, mudaram muitos. Tem alguns poucos remanescentes. A gente estudou um pouquinho a maneira do Zé Ricardo trabalhar, de outras equipes. Esperamos conseguir fazer um bom jogo. Nós sabemos que vai ser um jogo muito difícil, um adversário grandioso igual o Goiás. Mas esperamos surpreender e sair daqui com os pontos que nos vai nos dar condições de brigar por algo a mais que nós queremos. Ok, muito obrigada. Volto com você, Daniel. Valeu, Beatriz Buona. Valeu, Pedro Rabelo. Aí o Goiânia, aquela última palavra, aquela reunião dos atletas ali no centro do gramado, puxando pelo capitão Luan. Aquele grito final ali de dar força para toda a equipe encarar o Goiás, esse desafio aí do Goiânia já na estreia do Campeonato Goiano de 2024. Do outro lado, o Goiás também já fez ali a sua oração final, aquele momento final de força, passando energia um para o outro ali, os atletas do time esmeraldino. Vai dar a saída ali a equipe do Goiânia para o início da partida. Osimar Moreira ajustando os últimos detalhes ali. Olha lá o menino maluquinho. Já no centro do gramado, acerta o seu relógio, o cronômetro, público bacana aí no estádio da Serrinha. Apita Osimar Moreira, a bola já está rolando para esse primeiro tempo de Goiás e Goiânia. E você, é claro, ligadinho aqui na TV Brasil Central para conferir todos os detalhes, todas as emoções. Mexendo primeiro aí o Goiânia, tentando descer, faz o corte ali pelo lado esquerdo do sistema defensivo da equipe do Goiás. Aí você vai conferindo, a lateral para o Goiânia, já cobrando lá o Murilo. Recebe novamente, pode acionar no sistema defensivo, trabalha com o Guilherme que aciona o ataque. Corte acontece parcialmente pelo Anthony, vai caindo lá pelo lado direito, recupera o Goiânia mais uma vez. Pega o boa noite também do Daniel Santana, que comenta com a gente essa estreia do Goiás, estreia também do Goiânia aqui na TV Brasil Central, você acompanhando o Goianão 2024. Daniel Santana, boa noite. Ó, o Goiânia já descendo nessa primeira investida. Parada ali pelo auxiliar número 1, Christian Passos. O ataque da equipe do Goiânia. Daniel Santana, o que esperar aí para esse clássico, esse famoso clássico gogó, em que o Goiânia tenta estrear bem nos domínios do Goiás, na Serrinha. E o Goiás, é claro, depois de um ano passado para se esquecer, tenta começar o ano bem, né? É isso aí, boa noite, Xará. Bom estar com você nessa transmissão. Espero que você faça uma baita narração, porque você é um grande narrador. E é isso, começo de temporada, com certeza a gente vai ter dois times ainda se conhecendo. E quando eu digo se conhecendo, eu não digo conhecendo o time adversário, não. É conhecendo os colegas
de elenco, principalmente o Goiás, né, que começou a sua preparação depois dos outros times. Eu tenho certeza que a gente vai ver algumas dificuldades, alguns passos errados, mas acho que a gente vai ver um bom jogo sim, dois times que buscam a vitória nessa estreia de campeonato goiano para ambos. Tá aí o Goiás fazendo giro ali com o Juninho, deixa para o Ian Souto, tentando acionar no meio, ainda recupera e ia perdendo ali o Alano, consegue recuperar, aciona pelo lado direito, a descida do Everton, aí dominando as ações, o Goiás no seu campo de ataque, o giro com o Juninho, novamente até o Everton, acionando lá na frente o Getúlio, vem para participar o Goiás. Olha o Alano, na grande área, toca atrás, Getúlio bateu, pega o goleiro, Léo. Tava firme o goleiro do Goiânia, goleiro Léo, que veio da equipe do Trindade, disputou a terceira divisão pela equipe do Trindade, o Glauber Ramos. Foi treinador do Trindade, subiu com o Trindade. Confira aí mais uma vez a defesa do goleiro Léo. É escanteio para a equipe do Goiás. Primeira investida, primeira descida do Goiás, já ganha o escanteio pelo lado direito ali do seu campo de ataque. Está lá o Paulo Baia para a cobrança. Está se preparando para a perna direita, os primeiros movimentos. 3 minutos agora nessa primeira etapa. Você ligadinho aqui, claro, se inscrevendo no canal do YouTube da TV Brasil Central. Vem Paulo Baia, levantamento. Vai passando aí por toda a defesa do Goiânia. E saindo aqui pelo lado esquerdo de ataque do Goiás. Aí você vê no destaque o Glauber Ramos, técnico da equipe do Goiânia. É lateral para a equipe do Goiânia. Cobrança do Murilo. Vai deixando na defesa com o Guilherme. Lançamento para o ataque. Ian Souto. Faz o corte ali, o domínio. Trabalha com o Tadeu. Boa noite também para ele. Jair Cardoso para comentar. Fazer a sua análise. Os primeiros movimentos, o Goiás já deu uma chegada mais firme aí, Jair. E o goleiro Léo já trabalhando nesses primeiros minutos de jogo. Boa noite, Daniel. Dentro daquilo que a gente esperava, né? Melhor tecnicamente o Goiás e já marcou presença já com uma grande oportunidade e boa defesa do goleiro do Goiânia, o Léo. Jogou para escanteio, é o que a gente esperava mesmo. Tecnicamente o Goiás melhor preparado, inclusive fisicamente, e deve ser dessa maneira mesmo, tomar as rédeas do jogo, mandar no jogo. Conosco também ele, Rupert Nickerson, nessa noite. Rupert, boa noite, seja bem-vindo. E aí o Goiás encarando o Goiânia, o Goiás já chegando, o Goiânia tenta responder nesse momento, Pet, né, o seu grande time, o Goiânia, Petinho, que é torcedor do Goiânia há muitos anos, né, Pet, o que esperar desse jogo de hoje? É verdade, Daniel, boa noite para você, boa transmissão. O time do Goiânia tentou partir para cima, mas a primeira grande chance do jogo foi do Goiás, com o Getúlio obrigando o goleiro Léo a fazer a boa defesa na partida. Por enquanto o jogo é do Goiás. Nesses primeiros movimentos, você se liga aqui na TV Brasil Central, o Goiânia tenta responder mais uma vez. Ali o Alano ia saindo com a bola. O árbitro para a jogada, sinaliza falta para a equipe do Goiânia. Isso que está sinalizando ali o Osimar Moreira, conversando lá com o Lucas Piauí. Toque de mão. Registrando aí o toque de mão. Bola para a equipe do Goiânia. Boa noite também para o deputado Ricardo Quirino conosco nessa transmissão, para comentar, fazer o seu destaque, a sua análise para esse clássico, esse confronto, abrindo aí para Goiás e para Goiânia o Campeonato Goiano de 2024. Boa noite, Daniel, boa noite. O Goiás realmente teve a grande chance, porém eu vejo um detalhe importante aí no time do Goiânia. Ele está marcando em cima, marcando o campo do Goiás, marcando a saída do time do Goiás, já forçou duas saídas erradas da defesa goiana. É interessante, não vai conseguir manter isso o jogo todo. Olha, está em cima, então isso é um detalhe que deve ser observado, mas tem que ter muito cuidado com o contra-ataque. E o Ricardo, que já foi árbitro, né? Está analisando aí tudo que aconteceu. O apito do Osimar Moreira nessa noite, está de olho aí. E o Goiânia desce, vai chegando pelo lado esquerdo, ali com o Gustavo 25, chegou por baixo, corte, melhor para a equipe do Goiás, bola que cai no meio no Getúlio. Passe atrás, tentativa de lançamento. Fica mais uma vez aí com o Goiás, cai aqui na esquerda com o Sander. E aí, bota uma terceira ali, joga na grande área. Corte da defesa do Goiânia, sobra lá no meio com o Dieguinho. Faz a tabela, volta com o Dieguinho.
E aí fica atrás com o Anthony, garoto da base. Já trabalhando mais uma vez no meio. Pelo lado esquerdo tem o Sander. Agora no Wellington, tenta virada de jogo. Corte lá na defesa, o Ian ajudando na defesa do Goiânia. Vai ganhando ali o lateral para a equipe do Goiás. Cobrança do Everton. Toque no meio, ali o Anthony. Domínio para o time esmeraldino, Sander. Mais uma virada de jogo. Vai trabalhando o Everton. Ali tem junto dele o Paulo Baia. São as novidades, as novas caras aí do Goiás para esse campeonato goiano, para essa temporada 2024. 7 minutos passados desse primeiro tempo. Dá um chute errado ali o Luan. Presentão para o Alano. Ele cai pela direita. Toque atrás, a batida. Com desvio. O Atro vai sinalizando ali a batida do Dieguinho. É mais um escanteio, o segundo escanteio da partida. Segundo escanteio a favor do Goiás. Você confere aí mais uma vez a batida do Dieguinho. Com um desvio. Até o quero-quero ali saiu de perto, né? Escanteio agora dessa vez pelo lado esquerdo do campo de ataque. E mais uma vez o Paulo Baia para colocar na grande área. Na bola parada está indo aí o Paulo Baia. Levantou no meio do pagode e corta a defesa do Goiânia. Vem brigar ali o menino maluquinho. Junto dele o Alano. Melhor para o Luan. Para a jogada ali o árbitro. Sinalizando a falta. Falta favorável ao Goiás. Sentiu ali o Alano. Entrada mais firme aí. Ricardo Quirino. Não era... firme do... é, entrada firme. O juiz marcou certíssimo. E aí é a disposição do Luan, né? Já demonstrou ali um certo... cansaço aí na volta. É, o Luan tinha falado até em lei do ex, né, para essa partida de hoje. Será? Vamos conferir. Tá chegando aí o Goiás. Bola trabalhada com o Dieguinho. Cruzamento lá pro meio. Corta a defesa. Sobra com o Goiânia mais uma vez. Esse é o Sávio. Descendo aqui pelo lado direito. Na verdade, o Murilo. Toca atrás. Faz o giro de pé em pé. Goiânia vai trabalhando a bola no seu campo de defesa. Lá pelo lado esquerdo tem o Marcão, jogando para o ataque. Vai buscando jogada com o Ian. Sobrou. Ainda o Goiânia persiste no lance. Na jogada ali o Bonilha. Recuperação da defesa esmeraldina. Fica com ela o Wellington. E aí trabalha no Anthony. Zagueirão da equipe do Goiás. Ó, só lembrando para você, você que está acompanhando essa transmissão no YouTube da TV Brasil Central, se inscreva lá. Se a gente chegar a 400 mil inscritos hoje, tem 2 camisas do Goiás para você, hein? De presentão, aqui da TV Brasil Central, hashtag Eu Quero a Camisa do Verdão. Vai no chat aí do YouTube da TBC, na hashtag Eu Quero a Camisa do Verdão. Se inscreva no canal, você vai concorrer a esse presentão, presente duplo, hein? 2 camisas do Goiás para você. Desce aqui o Sávio, pela direita, toque atrás no Murilo. Esse é o Guilherme. Faz o giro para o Marcão. De pé em pé. O Goiânia desce bola na sua defesa. Lançamento para o ataque. E aí muita força no lançamento. O Everton só correu atrás ali. Deixou a bola para a linha de lateral. Ganhou o lateral que favorece a equipe do Goiás. 10 minutos passados. Primeiro tempo, Daniel Santana. Goiás chegou uma vez. O Goiânia até agora só a chamada... cercou, né? Só cercou a área do Goiás. Não conseguiu aí infiltrar na grande área. Jogo, por enquanto, bem tranquilo. É isso, né? O Goiás começa melhor, se movimenta melhor. Teve uma grande chance de gol, uma boa defesa do goleiro Léo. E o Goiânia, nesse momento, tenta realmente marcar, tenta desarmar o Goiás e espera dar espaço para o Goiás jogar, mas não consegue fazer nada além disso. Olha o passe errado aí no Gustavo, 25, entregou no Luan, voltou atrás, é o Murilo. Pode chegar o Goiânia. Olha aí, mais uma vez atrás o Daniel de Pauli. E aí, cercado, forçado ali na passada. Bola acaba saindo pela linha de fundo. E é só reposição de bola para o goleirão Tadeu, da equipe do Goiás. Aí uma chegada do Goiânia, Jair. Chegou um chute aí sem muitas pretensões, uma bola perdida do Goiás, foi ali a marcação de saída de bola do Goiânia. Agora o Goiás força muito com o Sander, né?
na lateral esquerda ali, todas as vezes tenta ali o ataque, tenta o contra-ataque com o Sander. E desce o Goiás mais uma vez. Já recupera ali o Murilo, sofre a falta. Parado o jogo. Na verdade, isso é o Sávio, né? Estava disputando a bola ali. Acaba caindo na jogada em cima dele o Sander. Essa aí parece que nem encostou o Sander. 12 minutos passados. Só lembrando que ontem, na primeira rodada, tivemos Goianésia 1, Anápolis 0. Gol do Luan Miguel. Ainda Aparecidense empatando com o Iporá em 1-1. O Alan Paulista marcando para Aparecidense e o Alan marcando para o Iporá. O Vila Nova bateu o Goiatuba por 2-0. Você conferiu aqui na TV Brasil Central com o Alisson e o Bruno Matias fazendo os gols. Jataiense venceu o craque por 2-1. O PH e o Thomas marcando para a Jataiense e o Everton marcando para o craque. Agora a gente acompanha aí Goiás e Goiânia. Daqui a pouco a bola rola também para Morrinhos e Atlético. Valendo pela essa que é a primeira rodada do Goianão 2024. Bola com o goleiro Tadeu. De bate pronto ali, até o Ian solto. São as peças do Goiás para essa temporada 2024. O Alano tabelando com o Juninho. Ele persiste, cai pela direita, disparou, vai correndo, fazendo fila o Juninho. Chega a marcação, sobrou no Getúlio, pediu pênalti. E o árbitro não marca. E aí, deputado Ricardo Quirino aí. Quatro, Osimar Moreira mandou levantar. E o Juninho, é claro, ficou na bronca. Jogada, Getúlio, não, né? Você vê que ele que pisa no pé do defensor, jogada normal, tanto que não houve reclamação dos jogadores do Goiás. É uma chegada providencial aí do zagueiro em cima do Getúlio. Rupert Nickerson ia saindo na cara do gol depois de uma bela jogada aí do Juninho, né? Fazendo fila. O Getúlio usou a experiência ali, tentou levar em cima do zagueiro do Goiânia, mas o árbitro estava muito bem posicionado, o Osimar Moreira, e não marcou o pênalti. E aí roubada de bola do Luan, o toque aqui pelo Sávio, tentou sair jogando, recupera o Goiás com o Anthony, abrindo na esquerda até o Sander, pode sair por aí, pela esquerda, jogada para o meio, no Alano, tenta o domínio. Em cima a marcação mais uma vez. O Lau Bonilha. Abrindo pela esquerda até o Ian. Recuado o Ian. Agora buscando uma saída. Uma jogada sozinho ali. O Ian cai no gramado. Assinalada a falta. Mais uma vez você confere aí, ó. Chegada em cima do Ian. Do Alano. E a falta que favorece a equipe do Goiânia. Lá pela esquerda aparece o Lucas Piauí. Para realizar a cobrança. Para jogar lá no meio da grande área. Boa oportunidade para o Goiânia. Até agora o Goiás chegou. O Goiânia tentou num chute prensado. Mas as duas equipes ainda efetivamente não assustaram. Goiás mais efetivo no chute. Né? Mais preciso. Chute no gol, o goleiro Léo pegou. Logo no começo da partida. Uma linha ali fora da grande área, o levantamento para o meio da grande área, de cabeça, tenta o Marcão, ela vai direto para fora, se o zagueiro do Goiânia, lá no ataque, na grande área, mais uma vez o levantamento aí do Lucas Piauí, e o Marcão, o zagueiro, Daniel, firme nessa testada aí, diga, Daniel Santana. É o seguinte, queria mandar um abraço, mas para dizer uma coisa aqui, eu recebi uma mensagem do meu amigo Pedro Palazzo, grande jornalista que trabalha no Ministério Público, também da Ana Carolina, que é mais conhecida como a minha esposa, e perguntando por que tem só camisa do Goiânia, do Goiás e do Goiânia não. A gente não colocou na transmissão a do Goiânia, porque os clubes mandam as camisas para a gente, as do Goiânia não chegaram ainda. Mas eu conversei com o diretor de telerradiodifusão, Rafael Vasconcelos, e ele autorizou então a gente sortear uma camisa do Goiás e uma do Goiânia também para ficar igual para ambas as equipes. E se chegarmos a 400 mil inscritos, como você disse, são duas camisas do Goiânia e duas camisas do Goiás. 400 mil inscritos no YouTube. É isso aí, agora é com você, torcedor. É com você que nos acompanha aqui na TV Brasil Central. Vamos lá, 400 mil inscritos, duas camisas do Goiás, duas camisas do Goiânia. Olha o Luan descendo pela direita. Camisa número 10, pode entrar na área, tenta a batida, corta o Ian Souto, tenta o Luan mais uma vez, sobra no Alano, e ali vai recuperando para o Goiás, opa, vem o Murilo, bate a carteira, mas ainda sobra com o Dieguinho,
Ele faz o domínio para o Verdão, virando lá pelo lado direito. Por ali para correr o Everton. Em cima dele o Marcão, fazendo o corte e colocando pela linha de lateral. Então, meu amigo torcedor, você que nos acompanha, o momento é esse. Se inscreva aí no YouTube da TV Brasil Central. Vamos chegar aos 400 mil inscritos para duas camisas do Goiás, duas camisas do Goiânia. Hashtag eu quero a camisa do Galo. Também no chat do YouTube da TV Brasil Central. Chat da TBC. Vamos lá. No YouTube da TBC. Olha o Goiás descendo mais uma vez. Agora com o Sander. Vai tocando bola. Vai girando, fazendo a bola girar ali a equipe do Goiás. Buscando a oportunidade certa para chegar até o lançamento para o Getúlio. Em cima dele a marcação. Bola foi saindo ali. Daniel. Beatriz Mona traz as informações aqui para Goiânia, para Goiás e Goiânia, Bia. Uma curiosidade do Goiânia. O atacante Gustavo, 25, foi adotado por uma família italiana e por isso o sobrenome 25. Ele tem 28 anos, começou no interior paulista, na base do time do Santo André, rodou, foi para o futebol sul-coreano. Ano passado jogou no Centro-Oeste, time de Goiás, e fez 8 gols em 14 jogos. E o que chama atenção, Daniel, é sua altura. Ele tem 1,94, muito alto. É, por isso que é o 25, Bia. E a gente, na divisão de acesso, né, que ele atuou pelo Centro-Oeste, falava o 25 mesmo. Foi o artilheiro aí, um dos artilheiros da divisão de acesso, o Gustavo, 25. Aí, como é italiano, 25, como disse a Beatriz Mona. Valeu, Bia. É esperança de gols, Daniel, aí do Galo, né, Jair? É, e altura, né, o Marcão também, um zagueiro alto, agora há pouco cabeceou por cima, primeira boa, grande oportunidade do Goiânia. O Goiás diminuiu o ritmo e o Goiânia melhorou um pouco a marcação. O jogo deu uma equilibrada agora, o Goiás começou bem melhor do que está no momento da partida. Agora já 18 minutos dessa primeira etapa, 0-0 aí no placar. E agora o Goiás tenta o lançamento para o ataque. Faz o corte ali na defesa a equipe do Goiânia. Tá lá o Ian sentindo essa chegada mais forte ali do Everton, lateral da equipe do Goiás. Mais uma vez você confere aí o lance no detalhe aqui na TV Brasil Central. Tá lá sentindo o Ian. 19 minutos. É lateral pro Goiânia. É cobrado ali, acionado o Gustavo, 25. Chega em cima o Alano, faz o corte. Toque agora atrás até o Anthony. No meio tem o Paulo Baia. Também esperança de gol. Estava na Ponte Preta o Paulo Baia, jogando a Série B do Campeonato Brasileiro. Pode pintar o lançamento para o ataque. Ainda não, para ali na marcação. Melhor com o Wellington. Tentou jogar com o Getúlio. Atrupara ali, sinalizando impedimento do ataque do Goiás, denunciado aí o ataque do Goiás. Rupert Nickerson. É o Ricardo Quirino primeiro, né, deputado? Fazer um comentário, o Goiânia recua a marcação a partir dos 18 minutos, mas está marcando firme e o Goiás tem dificuldade. Tem dificuldade para sair da marcação do Goiânia, exatamente por esse desentrosamento, olha só, a dificuldade que os jogadores do Goiás estão tendo para sair dessa marcação. E aí, Rupert, o Goiânia começou a preparação há um tempo maior do que o Goiás, né? Muito antes que o Goiás. Goiás, até pelo final da Série A, teve um tempo menor de preparação. Isso aí pode, no segundo tempo, podemos dizer aí, pode atrapalhar o Goiás? Ou o Goiânia pode ter alguma vantagem na partida por isso? Pode sim, Daniel, porque o Goiânia está melhor, é condicionado fisicamente. O jogo é visível isso. E aí, os jogadores assim, mais experientes, como o Luan e o 25, eles podem fazer a diferença no toque, na armação de jogadas. E o Goiânia pode tirar proveito. Visivelmente, o Goiás mostra um time assim que não tem um bom preparo físico, não tem um bom condicionamento físico nesse início de Goiânia, não. Tá aí no detalhe, você vai conferindo, né, o lance ali com o Murilo, lateral da equipe do Goiânia. Vai sendo cobrado a bola parada ali pro Goiás, vai pro ataque buscando o Paulo Baia. Já com o desvio,
Não, o Atro entendeu que não houve o desvio. É reposição para a equipe do Goiânia. Guilherme lá observando. Esse é o zagueiro, um detalhe para você. Zagueiro do Goiânia, o Guilherme. E aí lateral a ser cobrado pela equipe do Goiânia. Está ali cercando o Paulo Baia. Também lá perto o Dieguinho. Para cobrança, Murilo. Já colocando para frente. Gustavo 25. Corte em cima dele. Melhor para o Goiás. Gira ali o Juninho. Até o Alano. Virada pela direita no Everton. Levantamento na grande área. Tenta de cabeça. Sobrou com o Paulo Baia. Boa oportunidade. Abriu para o chute. Bateu. Quarta defesa. O perigo não passa. Chega o Luan. Fazendo o corte. Ainda Paulo Baia. Mais uma vez na grande área. Até Dieguinho. Pode bater. Tenta o cruzamento na trave. O toque sutil do Dieguinho. Acertando a trave do goleiro Léo no rebote. A defesa do Goiânia tenta. Você confere aí no replay. Mais uma vez aí o Dieguinho acertando a trave. Estava atento lá o Marcão para cortar em cima do Diego. O Guilherme. E aí o Marcão corta. Tira o perigo da grande área do Goiânia. Fica sentindo ali também o jogador do Goiânia. Me parece o Luan, hein? Sentindo no gramado. Chegada providencial aí da defesa do Goiânia, do zagueiro do Goiânia para cortar. É isso mesmo, é o Luan ali sendo atendido, sentindo já o camisa 10 da equipe do Goiânia. Daniel Santana, bola na trave. Chegando bem aí a equipe do Goiás, o Dieguinho. Um toque despretensioso, digamos assim, para um toque para o meio, alguém chegar batendo, ela acaba acertando a trave. É, acertando a trave e apesar do Goiás não ter aquele ímpeto todo do começo do primeiro tempo, o Goiânia ter melhorado a marcação e não ter criado muitas coisas, numa bola pode resolver o jogo, né? Pelo menos nesse primeiro tempo. Então, é um time perigoso, é um time que tem boas opções de ataque e tem qualidade nos seus atacantes. E aí, alteração. Na equipe. Diga, Bia. Tá então o Patrick com a 19 para a saída do Luan. Camisa número 10. Esperança de gols do Goiânia. Boa jogada do Goiânia, enfim. Voltando para o futebol. Ano passado só disputou uma partida. O Luan, na volta aí, no seu retorno, acaba já saindo aos 24 minutos desse primeiro tempo. Enquanto isso, desce o Goiás, hein, o Everton. Cruzamento para a grande área. Dieguinho virou, bateu para fora. Mais um desvio da defesa, mais uma tentativa do Dieguinho. E quase a bola na rede do Goiás, mais uma vez no detalhe. Você confere aí, ó, a chegada, a batida do Dieguinho. Bateu firme, girando e batendo. Bateu bonito. Então, assustando aí o goleiro Léo. Vem o Paulo Baia no escanteio. Tira, afasta o goleiro Léo de tapa. Sobra ainda com a equipe do Goiás. Vem brigar aqui. O Juninho vai saindo pela linha de lateral. Jair Cardoso. Ótima chegada aí do Goiás. Mais uma vez o Dieguinho. É duas vezes já o Dieguinho, né? Então o Goiás retoma de novo a melhor em campo. E eu esperava mais do Luan. Achei que ele conseguiria jogar pelo menos 45 minutos. Mas um jogador que fica um ano parado, não é fácil o retorno dele, não. Então perde o Luan, que era o jogador que o Goiânia esperava que concentrasse as jogadas nele. Com isso aí, a tendência é o Goiás crescer como cresceu e o Dieguinho já chegou com perigo duas vezes. Mais uma vez a descida do Goiás, o corte na defesa do Goiânia. Aí saindo ali o Daniel Di Paoli. Caiu no gramado, Atro para a jogada, sinala a falta, favorece ao Galo. Tá aí no detalhe para você, show de imagens da TV Brasil Central. Só lembrando que daqui a pouco o Atlético também entra em campo enfrentando o Morrinhos no Centro Esportivo João Vilela às 8 da noite. Ainda pela primeira rodada, a estreia do Atlético, a estreia do Morrinhos. Como você acompanha aqui também, a estreia do Goiás, a estreia do Goiânia no Campeonato Goiano de 2024. O detalhe para você, o Ian Souto, zagueiro da equipe do Goiás, com emprestado, né, nessa última temporada, retornando ao Goiás agora e já ganhando a titularidade com o técnico Zé Ricardo. Nessa primeira partida. Daniel.
Rupert Nickerson. O Goiânia, ele tenta segurar o jogo, mas não tem criatividade. Ele não teve uma única oportunidade da partida até agora. O Goiás já teve três. O Goiás usa a experiência para chegar ao gol, Vinegro. Agora para 27 minutos, vamos para 27 minutos desse primeiro tempo, 0-0. O Goiás já acertou bola na trave. O Léo já fez uma grande defesa. O Dieguinho, em mais uma oportunidade, desvio da zaga. Por três oportunidades, como bem lembrou aí o Rupert Nickerson, chegou o Verdão. Goiânia ainda não. Descendo o Alano. Acionando o Everton, mais uma vez na direita. Pouco atrás até o Juninho. Vai bater daí, faz fila. Corta a defesa com o Marcão. Sobra no Ian Souto. De pé em pé desce o Goiás. Na direita mais uma vez o Everton. Buscando o Alano, o Everton. Trocando passes no ataque a equipe do Goiás. Goiânia ali cercando, observando. Esse o Anthony. Até o Sander. Lateral esquerdo. Tenta o lançamento em profundidade. Corte do Daniel de Pauli. E aí a sobra no Murilo. Com a equipe do Goiânia. Para buscar o ataque agora. O lançamento esperto aqui. Na direita. Para o Sávio. Cruzamento lá no meio da grande área. Chega o Ian Souto. Faz o corte. Tadeu estava esperto. Fica com ela o Tadeu. Faz a defesa, sai jogando pelo lado direito. E aí, nessa jogada, não configura aí um recuo, né? Um corte do Ian Souto, não é isso, Quirino? É, jogada totalmente voluntária, não foi recuo. E foi também, o jogo está tranquilo para o árbitro, nenhum lance polêmico. Jogo para ele, se continuar assim, termina de banho morno, o árbitro vai sair com nota 10. Nota 10, é isso aí. Ricardo Quirino, deputado Ricardo Quirino, já observando aí a boa atuação do Osimar Moreira até agora, né? Tem que esperar acabar o jogo, não é isso, Renan? É, esperar acabar o jogo, porque o Goiás vai aumentar a intensidade. Eu queria fazer um comentário, a saída do Luan muda totalmente o jogo. Talvez alguém te pergunte, mas por quê? Porque os zagueiros do Goiás sabem que o Luan, mesmo fora de forma, é um jogador experiente e pode decidir. Como saiu agora, o Goiás toma o controle da partida. Vai trocando passes o Goiás. Aí a tentativa do Anthony, acaba colocando a bola pela linha de lateral. Lateral que favorece a equipe do Goiânia. Ali o Glauber Ramos orientando, aproveitando essa paradinha para orientar. O Murilo também dá uma refrescada ali, toma uma aguinha. Não é brincadeira não, né? Correr nessa lateral aí, uma verdadeira avenida. E aí o desgaste é sempre muito alto dos laterais. O Goiânia mais uma vez ali com o Lucas Piauí. Lançamento para o Ian. Vem buscar a bola. Está na frente, não está chegando. O Ian vem buscar. Ganha ali o lateral. O lateral pelo lado esquerdo. Favorável ao Goiânia. Vai lá o Lucas Piauí na cobrança. Já colocando para o ataque. Em cima dele a marcação do Juninho. Roubada de bola. No meio com o Wellington. Cai no gramado. Chega a marcação mais forte ali do Goiânia. É a falta assinalada em cima do Wellington. Meia do Goiás sentindo. Você confere mais uma vez no detalhe a chegada do Daniel de Pauli, colocando o Wellington no chão, no gramado. Sentiu ali o joelho, mas já está de pé aí no detalhe para você. Já cobrou a falta, ficando com o Ian Souto. De lado com o Anthony. Pela esquerda o Sander. Sander que está desde a temporada passada. Já caiu no gosto da torcida aí o Sander. Bom futebol apresentado pelo lateral do Goiás. Que veio do Sport Recife, né? Mais uma vez a descida do Goiás. Pro ataque. Alano. Na direita o Everton. Levantamento na grande área. Tentativa. Tira a defesa. Sobra no Wellington. Passa o pé em cima da bola. Em cima dele a marcação ali do Patrick, que entrou no lugar do Luan. 4 para a jogada. Fica ali orientando o Wellington. Meia do Goiás, você confere aí, ó, o show de imagens. A transmissão da TV Brasil Central. Aí o Anthony acionando o Tadeu. Tá lá tranquilo o Tadeu, trabalha com os pés. Abre na direita para o Ian Souto. Vem o Goiás, de pé em pé, Juninho. Wellington. Até o Tadeu.
vai controlando o Goiás ali no seu campo defensivo. A partida. Olha a chegada para o ataque. Tranquilo aí para o goleiro Léo. Faz a defesa. Pode sair jogando numa boa. E você, meu amigo. Você que acompanha, meu amigo, minha amiga, hein? Fique ligado aqui na TV Brasil Central. Através do canal do YouTube. O YouTube da TV Brasil Central. Você, é claro, posso convidar a se inscrever. Chegando aos 400 mil inscritos, tem presentão. Duas camisas do Goiás e mais duas camisas do Goiânia. Não perca tempo, vá lá no YouTube, hashtag eu quero a camisa do Verdão. É isso mesmo, YouTube da TBC e hashtag eu quero a camisa do Galo. Ora essa. Tava com 391 mil, já foi para 392. Vamos lá. A gente pode chegar nos 400 e aumentar esse prêmio aí, hein? É isso aí. Conto com você, torcedor. Você que acompanha a transmissão na TV Brasil Central, em especial no YouTube, faça sua inscrição no canal da TBC. Você acompanha também através do aplicativo Deputados Aqui. E é claro, ali ó, no cantinho da tela você confere aí. Deputados Aqui, esse é o aplicativo, além do YouTube, /TV Brasil Central. É fácil demais. Daniel, se inscreva no canal. Diga, Rupert Nickerson. Eu acabo de receber aqui um... Olha só, rapaz, quem manda um recado. Fala, Rupert. Acompanhando o jogo aqui de Orlando, nos Estados Unidos, na TV Brasil Central. Um abraço a todos. É o Dil, artilheiro do Brasil, mandou um recado aqui agora. Esse obrigado é fera. Pela audiência, Dil. Esse é fera. Esteve conosco no TBC Esporte, primeira edição. Na tela da TV Brasil Central, sempre é uma da tarde. O Dil esteve lá com a gente, né? Contando um pouco aí das suas histórias do mundo do futebol. Olha a chegada aí do Goiânia. Chegou cometendo falta o Murilo em cima do Wellington. Para a jogada ali o Atrosimar Moreira, assinalando a falta para a equipe do Goiás. E é claro, você acompanha na TV Brasil Central, através do YouTube, se inscreve no canal, no aplicativo Deputados Aqui, também através do TBC Flix. Obrigado pela sua companhia. Tá torcendo para quem, hein? Pro Goiás, tá torcendo pro Goiânia. É o campeonato goiano com todas as emoções. Ontem você conferiu com Alex Rodrigues todas as emoções de Vila Nova e Goiatuba. 2-0, que jogasse, hein? Hoje, esse jogão de bola aqui, Goiás e Goiânia. 34 minutos até agora. Disputa no alto ali. Tanto o Ian Souto ficou sentindo, quanto Daniel, o Ian da equipe do Goiânia estão no gramado. Diga, Jair. Tá faltando um jogador no Goiás ali para pisar na bola, botar a bola no chão, coordenar jogadas, né? O Goiás tá dando chutão, tá dividindo bolas. Teve boas oportunidades agora, principalmente com o Dieguinho. Mas falta uma categoria maior nesse time do Goiás, principalmente no meio campo. Toque de bola, né? Variação de jogadas. Já melhorou. Está começando a jogar pelo lado direito, de onde saíram as duas chances de gol. Mas precisa variar mais a jogada. Está precisando realmente o carregador de piano e o pensador ali. Lateral para o Goiânia, já cobrado. Para o ataque, vai descendo ali nos pés do Gustavo 25. Acionado aqui na direita, na boa. É o Sávio, bateu, pega o Tadeu. Em cima do lance, o goleirão do Goiás. Pintou na boa para o Sávio, cara a cara. Ele parou, pensou, analisou. Você confere aí no destaque mais uma vez. Olha aí, acionado o Sávio. Cara a cara com o Tadeu. Com o joelho, o Tadeu faz a defesa. Olha aí, mais uma vez no detalhe. E ali o Sander para tirar escanteio para o Goiânia. É o Goiânia que chega agora pelo lado esquerdo. Levantamento na grande área, corta a defesa do Goiás. Na sobra, Murilo. Deixou passar ali. Pode abrir na direita. Coloca para o ataque. Novamente o Sávio. Tenta acionar o Daniel de Pauli. Toque errado aí da defesa do Goiás. Melhor para o Goiânia com o Murilo. Pode chegar até a linha de fundo? Não. Parou. Olhou, observou, tocou. Tem mais uma vez o Sávio. Na defesa com o Guilherme. Abrindo para o Marcão. Centralizado ali no círculo central. Faz a bola correr, faz a bola girar, a equipe do Goiânia. Goiânia gostou dessa chegada aí, Jair.
Pois é, o Sander desce todo momento, está apoiando bem. Agora, cadê o jogador de meio campo, de defesa, que faz a cobertura lá na lateral? Não teve, e às vezes ali faltou até um pouco mais de categoria para o jogador do Goiânia. Poderia ter chegado o gol, Goiânia. Tadeu defendeu com as pernas, na saída de abafo. Olha aí o Daniel de Paula ajudando na defesa. Abrindo pelo lado esquerdo, olha. No YouTube já estamos aí com 393 mil. Vamos lá. Se inscrevendo todo mundo aí. Chegando aos 400 mil. Tem presentão para você. A transmissão de Goiás e Goiânia. Aqui no YouTube da TV Brasil Central. Você, é claro, se inscreve e concorre. A duas camisas do Goiás e duas camisas do Goiânia, são quatro camisas no total. Hashtag eu quero a camisa do Verdão. Hashtag eu quero a camisa do Galo. E é claro, quem ganha é você. E ainda é claro, comemora com o seu time, acompanha essa transmissão maravilhosa, esse show de transmissão. Todos os lances, uma qualidade de imagem impressionante. Olha o Goiás descendo, Dieguinho. Recebeu, fora da área, invadiu, é só bater, é só fazer. Pegou o Léo. Sobra no Dieguinho, para a jogada. Tá parado ali o lance. O árbitro da partida vai mostrando o cartão no início da jogada. É isso, Quirino, Ricardo Quirino. Certíssimo, certinho, esperou a conclusão da jogada e cartão amarelo. No Getúlio aí, o atacante do Goiás, olha lá, briga no alto. Chega por baixo cometendo falta o zagueirão Guilherme da equipe do Goiânia e toma cartão amarelo. Primeiro cartão do jogo aí. Justo o cartão, Ricardo Quirino? Justo e já fica pendurado. Isso é um problema para o Goiânia porque o Goiás está apertando. Naturalmente, no segundo tempo vai voltar com mais intensidade, ainda que não terminou o primeiro tempo, estamos em 38 minutos, mas já é um problema. Agora o cartão justo. E agora o zagueirão vai ficar pensando duas vezes quando chegar numa jogada mais forte. Abraço ao meu amigo Kleber França, acompanhando a transmissão da TV Brasil Central. Ligadinho aqui. Olha o Goiás, mais uma vez. Vem, Dieguinho. Esse é o lance para você, ó. Chegada do Dieguinho, parou no nascedor da jogada. Aí o Dieguinho veio para a conclusão. O Léo faz a defesa e é sobrando no Dieguinho. Quatro paralisa a jogada. Tá aí o goleiro Léo. Goleiro Léo, que aos poucos vem se tornando o melhor jogador da partida. É a terceira grande defesa que ele faz no primeiro tempo. Se não fossem as intervenções, boas intervenções do goleiro Léo, fatalmente o Goiás estaria ganhando o jogo. O Goiânia tenta o ataque novamente. Corte da defesa esmeraldina. Paulo Baia para o gol. Pega o Léo, firme no chão. Não dá rebote. O goleiro do Goiânia, jovem goleiro do Goiânia, mas muito tranquilo esse goleiro. Acompanhei aí o Léo na equipe do Trindade pela terceira divisão. Um goleiro que, apesar da pouca idade, não é afobado não. Seguro, muito seguro esse goleiro. Corta ali o Anthony mais uma vez, é lateral para o Goiânia. Pelo lado direito do campo de ataque, no detalhe também o Gustavo 25. Ali o Paulo Baia, vem o Murilo na cobrança. Colocando o Goiânia para frente, para o ataque. Sander. Alano, ali na briga, o Juninho, chega também o Daniel de Paula, opa, todo mundo vai se estranhando ali, chega o Patrick também, quatro para a jogada, e o Juninho continua discutindo, fala alto o Juninho, matada no peito aí do Alano, e aí a briga do Patrick, Daniel de Paula e Juninho, Juninho já virou nervoso ali para se proteger ou para tentar se livrar do marcador. Desce Paulo Baia. Trabalha no meio. No Juninho. Anthony. Na direita tem o Ian Souto. Cabeludo Ian Souto. Mais em profundidade, o Alano. Na direita no Everton. Levantamento na grande área. Falhou a defesa, sai o Léo. Fica tranquilo, trabalha com os pés. Goleiro da equipe do Goiânia, uma furada aí da defesa do Goiânia, está um pouco mais atento aí o Getúlio, quem sabe estourava o cativeiro, digamos assim, né? Tirava o zero do placar,
nesse primeiro tempo. Daniel. Só um momentinho, o Rupert vem chegando, o Goiânia. Corta o Tadeu. Despacha para o alto. O Ian vai dominando ali, cai no gramado. Falta marcada, Rupert Nickerson. O Alando, que teve muitas dificuldades ano passado, continua o mesmo. Não teve uma oportunidade até agora, não teve uma chance de fazer o gol pro Goiás. E a torcida é de pouca paciência com o Alando. Não só com o Alando, né, Pet? Também com tempo, né, que o Goiás não ganha um título goiano. Há 5 anos. 2018 foi o último título goiano. Apesar de ser o maior campeão, né, com 28 títulos, Goiás, há 5 anos não ganha, a torcida espera que esse ano a coisa mude, esse quadro mude. Levantamento para a grande área, corta a defesa ali com o Marcão. Daniel de Pauli, acionando na esquerda o Ian, em cima dele o Ian solto, limpo na jogada, domina, já deixa ali para o Everton, sempre trabalhando com o Alano, na perna esquerda. Acha o Juninho. Tenta no Alano mais uma vez. Ian. Ian solto em cima dele. Cai no gramado. Marcada a falta. E aí vai lá o Alano. Ajudando o Ian a se levantar, a se recompor ali. Jogador da equipe do Goiânia. Estava no gramado. 43 minutos. Nesse primeiro tempo. Jair Cardoso. Melhores oportunidades do Goiás, sem dúvida nenhuma. Mas veja bem, olha lá, desce o Goiânia. Desce o Goiânia aqui na direita. Vai com o Sávio. Mais uma vez, toque atrás no Murilo. Levantamento no meio da grande área, passou na trave. Acertando a trave a equipe do Goiânia. Agora sim, empate na carimbada. Empatado o Goiás, empatada a equipe do Goiânia. Cruzamento bonito do Murilo. Chegava ali o 25, Gustavo 25, acertando a trave da equipe do Goiás, a trave do Tadeu. Ali o jogador do Goiânia caído no gramado, se não me engano, o Daniel de Pauli. E mais às vezes descido em cima do Sander, né, que não teve cobertura. Ali mais uma vez o lance, olha lá o Gustavo 25, fechando. Ali no segundo pau. Olha, pinga e cai nos pés dele, acertando a trave. Trave direita do Tadeu. No detalhe para você, ó. Quase. Abre o marcador a equipe do Goiânia com o artilheiro, o Gustavo 25. Daniel, aproveitar que o jogo parou um pouco para a gente falar sobre essa parceria de sucesso. TV Brasil Central e também a TV Assembleia Legislativa do Estado de Goiás. E das pessoas que foram fundamentais para isso. Governador Ronaldo Caiado, presidente da Assembleia Bruno Peixoto, vice-governador Daniel Vilela, que começou todas essas negociações o ano passado, quando a TBC transmitiu a primeira vez o campeonato. Hoje você tem nada mais, nada menos do que 5 maneiras de assistir os jogos do Campeonato Goiano. Você vê pela TV Assembleia Legislativa, você vê pela TV Brasil Central, você vê pelo YouTube da Brasil Central, pelo TBC Flix, que é o aplicativo da TBC, e também pelo aplicativo Deputados Aqui, que você encontra em todas as lojas tanto de Android como de iOS. Então, quero elogiar e dar os parabéns por essa parceria que está levando o Campeonato Goiano de volta ao povo do estado de Goiás. 45 minutos. Ali mais 2 minutos de acréscimo. Até os 47 nessa primeira etapa. Olha o Ian solto, levantando na grande área. O corte do Marcão ainda sobra no Everton. Faz a paradinha. Volta no Ian solto. Pro Juninho. Na perna direita ele trabalha, coloca na frente. Dieguinho faz o giro. Cai no gramado. Recuperação do Goiânia, o toque errado. Mais uma vez persiste. Ia sobrando lá no Gustavo 25. Acaba saindo pela linha de lateral. Querido, 2 minutos está de bom tamanho para esse primeiro tempo? De bom tamanho, apenas aquela parada um pouco mais longa para o atendimento ao Luan e o outro do atacante do Goiás. Então está de bom tamanho, nada além disso. Olha aí a tentativa do lançamento para o ataque. Vai ficando só apenas para a reposição de bola do goleiro Léo. Abraço também para o Murilo Carlos, meu grande amigo, acompanhando a transmissão da TBC. Ligadinho nas emoções de Goiás e Goiânia. Aí no detalhe para você, o goleiro Léo, jovem goleiro da equipe do Goiânia, que essa noite aí já fez 2 boas defesas, 2 boas intervenções
na chegada do Goiás. Recupera o Sander. Cai no gramado ali, ó. Sávio colocando o Sander no gramado. E o Atro vai mostrar cartão, hein? Cartão pro Sávio. Camisa número 7. Pra cartão, querido? Mereceu cartão, no detalhe aí, claro, ó. Claro, cartão. Foi no jogador. Perdeu a jogada, perdeu o tempo. Foi totalmente no jogador. Só lembrando que o Guilherme, zagueiro, camisa número 3, tomou o primeiro cartão da partida e termina o primeiro tempo. É isso mesmo. Fim de primeiro tempo. 0 para o Goiás, 0 também para o Goiânia. E só finalizando a explicação, o Guilherme ganhou o primeiro cartão amarelo do jogo, zagueiro do Goiânia, o Sávio, camisa número 7, o segundo. Aí agora, no fim desse primeiro tempo, no fim dessa primeira etapa, 0-0. Aí no detalhe para você, saída dos jogadores do Goiânia, jogadores também do Goiás. Goiás acertando a trave no primeiro tempo com o Dieguinho. Goiânia também acertando a trave com o Gustavo, 25. Goiás chegando por mais vezes, tendo mais oportunidades nesse primeiro tempo. Goiânia com essa oportunidade do Gustavo, 25. Praticamente essa, somente essa, na primeira etapa. E as emoções ficam para o segundo tempo. A rede pode balançar no segundo tempo. Pedro Rabelo no gramado, trazendo aqui as informações nesse fechamento de primeiro tempo. Com o volante do Goiás, Juninho, aqui, fazendo avaliação desse primeiro tempo. Uma bola na trave ali, né? Por pouco o Goiânia não abre esse placar. Como beleza, é que você valeu. Sentiu o time nesses primeiros 47 minutos? Boa noite. Primeiramente, agradecer a Deus pela oportunidade de estar aqui representando o Goiás dentro de campo. Tivemos um bom primeiro tempo, tivemos bastante chance, só que faltou ali fazer o gol. A bola na trave, eles tiveram a chance, mas faz parte. Agora é ver o que o Zé tem para falar no intervalo e voltar melhor para o segundo tempo. Obrigado, Juninho. Jogador que estava até no Orlando City e agora defende a camisa número 8 do Goiás. Beatriz Mona com Goiânia. Isso mesmo, aqui ao meu lado, o goleiro Léo. Léo, você foi um dos destaques da partida, fez boas defesas. Vendo o jogo lá de trás, como é que você avalia esse primeiro tempo? E até pelo futebol que o adversário está jogando, Goiás não está bem na partida. Goiânia está indo para o vestiário com um empate. Dá para, no segundo tempo, sair com a vitória? Dá sim. Se o Goiás não está conseguindo jogar, é porque nós estamos sabendo neutralizar bem as jogadas deles. Nós esperávamos até um pouco mais de agressividade da parte deles, mas nós estamos conseguindo fazer uma boa partida e chance por chance, nós tivemos duas, eles tiveram só uma. Então, acredito que a gente manter a concentração no segundo tempo, a gente vai sair com a vitória. Ok, muito obrigada. Volto com você, Daniel. Muito obrigado, Beatriz Mona. Pedro Rabelo aí no gramado. Aí as imagens, o show de imagens da TV Brasil Central para você. Olha aí, ó. Paulo Baia no destaque para você. Aqui na TV Brasil Central, o Zé Ricardo. Mas ficou assim nesse primeiro tempo. 0 para o Goiás, 0 também para o Goiânia. Uma rápida parada. A gente volta já já, trazendo os comentários. E também o segundo tempo de Goiânia, né? 0, Goiás também 0, aqui na tela da TV Brasil Central. Goianão 2024. Oferecimento: Esquina 62, a esquina mais charmosa de Goiânia e Aparecida. Falone Máquinas, tudo para sua confecção. Carne suína tem marca. Bom Frigo. Pneus Express, quilômetros à frente. Papelaria Tributária, onde cada um tem o seu papel. E Juninho Auto Som, a maior rede de acessórios do país. De volta ao vivo aqui dos estúdios da TV Brasil Central, no Centro Cultural Oscar Niemeyer, onde estamos transmitindo ao vivo para você esse clássico da primeira rodada do nosso estadual, Goiás e Goiânia, direto do estádio da Serrinha. A gente está aqui agora, vamos acompanhar como é que foi esse primeiro tempo desse grande jogo das duas equipes. Já separamos aí os melhores momentos que você assiste agora com a narração ao vivo de Daniel de Paula.
Muito bem, Thaís, é isso aí, ó. Quem chega primeiro é o Goiás, né? Pelo lado direito, sempre trabalhando ali o Alano e o Everton. A jogada com o Alano, ele acionando o Getúlio, que bate firme. O goleirão Léo, do Goiânia, cai para fazer aí a primeira defesa do jogo. Providencial aí o Léo, essa defesa que você confere. Na cobrança de escanteio, mais uma vez aí, ó, furaram a defesa do Goiânia, mas ninguém do Goiás aproveitou. O Getúlio teve mais uma oportunidade, mas não alcançou a bola. O Goiânia chegou pelo alto, Marcão, testando firme. O goleiro Tadeu só observando o levantamento do Lucas Piauí e o Marcão firme, mas essa foi pro alto. Goiás mais uma vez, lá na grande área, a sobra com o Paulo Baia. Ele traz para o chute, corta para dentro e aí corta a defesa mais uma vez. O detalhe aí, o Paulo Baia e o zagueirão Guilherme cortando. Paulo Baia para o Dieguinho. Ele dá um toque sutil, ela pega na trave. E aí o Marcão corta, mas quase, quase. Olha aí a jogada do Dieguinho. Na trave do goleiro Léo. E o marcador fica no 0-0. Everton mais uma vez, até Dieguinho, ele bate, assustando o goleiro Léo, passando toda a cozinha ali do Goiânia, indo para fora. E dessa vez é o Goiânia, bola trabalhada na direita, Sávio, cara a cara, e Tadeu faz o milagre. Com a perna esquerda, né, com o joelho esquerdo, Tadeu faz a defesa e o Sander tira ali para a linha de fundo, cedendo o escanteio para o Goiânia. Que oportunidade do Sávio. E aí o Goiás chega com essa bola despretensiosa. E o Dieguinho faz o domínio, invade a grande área, bate o Léo. Faz mais a defesa. Olha aí o Dieguinho mais uma vez. Mas o árbitro marcou falta no começo da jogada. Não valia nada. O Goiânia responde mais uma vez. Gustavo 25, acertando a trave também. Olha aí, no detalhe para você, esses foram os melhores momentos desse primeiro tempo. Thaís e todos os comentaristas aqui da TV Brasil Central analisando essa primeira etapa 0-0. Obrigada, Daniel de Paula. Eu queria saber dos meus amigos aqui, jogo equilibrado nesse primeiro tempo? A gente viu ali oportunidade para os dois lados. Não foi tão equilibrado, Thaís, porque o Goiás atacou mais. O Goiás ficou mais tempo com a bola. O Goiás procurou mais o jogo, o Goiás pressionou mais. O Goiânia ficou mais na base do contra-ataque, principalmente aproveitando as descidas do Sander. E o Goiânia, então, as duas grandes oportunidades do Goiânia foram exatamente ali pela direita do Goiânia, em cima do Sander, à esquerda do Goiás. Três oportunidades muito boas para o Goiás, com o Getúlio, duas vezes o Dieguinho. O Marcão no cabeceio, o Sávio que chutou e o goleiro defendeu com o joelho. E a grande chance do Goiânia com o Gustavo, que tocou na trave. Eu esperava mais do Goiás, sinceramente. Não só nós esperávamos mais, né? Você e o próprio jogador do Goiânia que deu a entrevista admitiu no final. Isso, né? Ele disse isso, a gente esperava uma pressão maior do Goiás. Por isso que o Goiânia, ele exerceu uma pressão logo na saída de bola, manteve, conseguiu controlar o time do Goiás. Agora, eu vejo assim um ponto negativo no Goiás, acho que o Paulo Baia poderia um pouco mais, apenas um chute mascado, aquele passe que quase resultou no gol, mas o Goiás está muito aquém. E volto a insistir, Thaís, e aqueles que estão nos acompanhando, que é a falta de entrosamento. Se o Goiânia entrou para marcar e o time não está entrosado, não, os jogadores não sabem onde estão o outro, então tudo isso facilita a marcação. Então foi um jogo morno, um leve domínio do Goiás, mas sem pressão. Para mim, eu acho que não tem muito a acrescentar sobre a questão dos domínios, né? O time do Goiás começou muito melhor do que o Goiânia, atacou muito mais, depois o jogo acabou se equilibrando, até pela questão física. Fico aqui com um destaque negativo, e aí não da atuação, mas esperava que o Luan pudesse jogar mais no primeiro tempo, né? Pudesse completar pelo menos 45 minutos atuando pelo Goiânia, e não conseguiu, tem muito tempo ainda para poder se recuperar, o Campeonato Goiano é um pouco curto, mas espero que isso aconteça rápido, que ele possa realmente demonstrar a qualidade que ele tem. Então, isso para mim fica de negativo. Gostei muito da atuação do goleiro Léo no primeiro tempo, fez boas defesas, o Goiás chegou com mais perigo ao gol do, do,
do goleiro Léo, do Goiânia. Quem vê só os melhores momentos aí, acha até que foi equilibrado, deu uma bola na trave para cada lado, mas as oportunidades do Goiânia apareceram depois dos 35 minutos. O Goiás dominou, pelo menos, os primeiros 35 minutos do primeiro tempo. Para mim foi melhor e acho que deve voltar, e se voltar um pouco mais organizado, volta com boas chances de vitória. O time do Goiás teve 4 oportunidades, o Goiânia teve 2. E aí o condicionamento físico do Goiás não está ajudando. A falta de entrosamento também está deixando a desejar para o time esmeraldino. Mas por tudo que fizeram Goiás e Goiânia nesse primeiro tempo, o placar até agora é justo, muito justo. Queria saber do nosso querido Ricardo Quirino, sua experiência de arbitragem, o nosso trio hoje que está comandando esse clássico ali, liderado pelo Osimar Moreira, auxiliado pelo Christian Passos e pelo Márcio Soares. A atuação deles nesse primeiro tempo, na sua opinião, foi tranquila? Não, assim, prejudicou em nada o andamento da partida? Não prejudicou em nada, tranquila, nenhum lance polêmico, nenhuma reclamação grave de jogadores, porque não houve, não aconteceu nenhum lance polêmico. Então, o trio de arbitragem está totalmente tranquilo. Nenhuma falta invertida, lance invertido, nada, nada, nada. Até agora, eles estão indo muito bem. Agora, é claro, né, o jogo facilita para isso, Thaís, porque o jogo não está um jogo pegado, apenas 2 faltas, muito bem aplicado. É bom lembrar, muito bem aplicado os 2 cartões amarelos nos jogadores do Goiânia, porque tentaram impedir o avanço da jogada. Rupert Nickerson, sua opinião, no começo, no pré-jogo, falamos aqui do interesse do Santos no goleiro Tadeu, que acabou ficando no Goiás, e você questionou assim, vamos ver como se comportará o Tadeu, já que teve essa proposta tentadora para sair, teve que ficar no Goiás mesmo a contragosto. O que você achou da postura desse jogador hoje em campo? Ele fez apenas uma defesa, assim, uma defesa arrojada no jogo. Nada mais que isso. Ele está orientando bem os zagueiros, é esperar um pouco mais dele no segundo tempo, né, Thaís? Concordo com eles, meninos. Tadeu sendo profissional, sempre ali dentro da grande área, defendendo muito bem a meta esmeraldina, né? É difícil avaliar, Thaís, pelo que o Rupert disse, né? Fez apenas uma defesa no jogo. A bola não chegou muitas vezes com perigo ao gol do Tadeu. A segunda bola que chegou foi na trave, então a gente só pode avaliar essa defesa que ele fez. Não dá para saber se, por um acaso, ele estaria atuando de forma diferente. E também não acho que isso vai acontecer. Acho que o Tadeu é profissional, sabe lidar com esse tipo de situação. Eu falei aqui do goleiro Léo, destaque do Goiânia. Para mim, no time do Goiás, eu gostei, dentro de um time que foi muito uniforme, você não teve grandes destaques individuais, eu gostei do zagueiro Ian Souto, se posicionando muito bem, antecipando as bolas, dando segurança, inclusive, para que o Tadeu não fosse mais acionado do que foi no primeiro tempo. Fez coberturas boas, bom, ele se adianta bem. Foi um destaque. Agora, como um todo mesmo, o destaque foi coletivo. Né? Fora o zagueiro e os 2 goleiros, que foram os 2 principais jogadores dos times. Agora, interessante, eu gostaria de pontuar também que as 2 chances, tanto a cabeçada quanto aquele outro chute que resultou na defesa do Tadeu, foi falha de marcação de comunicação dos zagueiros do Goiás. A zaga do Goiás falhou porque nas 2 oportunidades os jogadores saíram entre 2 zagueiros, que numa zaga isso não pode acontecer. Sobre o Tadeu, Thaís, eu acredito que não haverá mudança, porque ele é um grande profissional, já mostrou isso nesse tempo que ele esteve aí no Goiás, está no Goiás, e ele tem contrato até o ano que vem, ele tem mais 2 anos de contrato com o Goiás. Evidente que ele perdeu uma grande chance de ganhar dinheiro, porque o Santos quase triplicou a oferta salarial para ele. Não deu certo, ele é profissional, tem contrato com o Goiás e vai ter que cumprir. E ele sabe perfeitamente que ele vai ter que jogar bem, porque senão perde a posição no Goiás, fica muito mais difícil ainda uma outra oportunidade para ele sair. E com relação ao Goiás, o Dieguinho, que foi um grande atacante do Goiás, 2 bolas com ele, uma inclusive na trave, né? E a gente esperava ver mais armando jogada, e ele está sendo mais atacante. E como que vocês esperam que o Goiânia venha para esse segundo tempo, depois de perder um grande poder de fogo com a saída do Luan? Eu acho que o Goiânia não vai mudar muito, não vai mudar muito, vai continuar com uma marcação forte. O técnico já entendeu que o time do Goiás teve dificuldades para dominar a bola, teve mais posse, mas não domínio, como eu volto, não domínio sob pressão. E o time chega, impede a saída de jogada do Goiânia. Então, eu não vejo mudança nenhuma no estilo de jogo do Goiânia. Acho que o Goiânia não vai se arriscar também, não. Eu também... Pois não.
ele não vai se arriscar, ele prefere jogar como jogou no primeiro tempo, segurando o Goiás, buscando contra-ataques, porque um empate com o Goiás na Serrinha é uma boa largada para o Goiânia. Eu acredito exatamente nisso, né? O Goiânia não deve mudar de postura, deve continuar marcando forte. A gente viu, inclusive, nas declarações do goleiro Léo no intervalo, onde ele disse, se o Goiás não chegou é porque a gente está marcando bem. E o Goiânia vai continuar apostando numa bola, num contra-ataque, que não conseguiu conectar no começo do jogo, mas que no final do segundo tempo conseguiu duas boas chances para tentar surpreender o Goiás, mas joga claramente pelo empate. Já o Goiás tem que mudar um pouco a postura, tem que ir mais para cima, tem que criar mais no meio de campo, justamente para fugir dessa forte marcação. O Goiânia vai fechar um pouco mais e vai usar bastante o Sávio e o Gustavo para aproveitar aquela jogada esporádica ali pelos lados para tentar algo diferente no jogo. Thaís, rapidamente, olha só, nós começamos a transmissão com 381 mil seguidores no Instagram, desculpa, 391 mil. No YouTube. No YouTube, desculpa, nós já estamos com 393 mil. Já ganhamos 2 mil seguidores. Se chegarmos a 400, duas camisas do Goiás e duas camisas do Goiânia serão sorteadas. Caso não consigamos atingir os 400, uma camisa do Goiânia de sorteio e uma camisa do Goiás. Você tem que estar inscrito no canal e tem que comentar lá embaixo. Eu quero a camisa do Verdão, eu quero a camisa do Galo. Para concorrer, no final do jogo tem prêmio para o torcedor. Abraço para o Cristóvão, a Andressa, que está assistindo a gente em Brasília, o Bruno Segatti em Manaus, a Luzia e o Elias aqui de Goiânia. Um abraço também pessoal da Sulfrios, que contemplou a gente com um lanchinho aqui no estúdio. E agora eu já devolvo para o Daniel de Paula, porque o pessoal já está voltando do vestiário para o início do segundo tempo. E Daniel, me diz aí como é que é narrar uma partida com quase um xará em campo, hein, o Daniel de Pauli? Pode confundir um pouco, né, Thaís? Mas não é meu parente, só para começar. Grande Daniel de Paulo, começou no Goiás, né? Passagens pelo Goiás e com muita chuva lá na Serrinha. A gente vai observando aí, a chuva chegou. Pedro Rabela, a Beatriz Mona, tem alteração na equipe do Goiânia, né? Vem aí o camisa 13 pro lugar do Murilo. É isso, Bia? Isso, Daniel. Isso mesmo. Uma substituição no Goiânia. A Beatriz vai informar aqui agora. Isso mesmo. Saindo o camisa 2, Murilo, para a entrada do camisa 13, Jackson. E observando aqui a equipe do Goiás, a mesma escalação, sem mudanças. O técnico Zé Ricardo vai tentar resolver, pelo menos no início do segundo tempo, na base da conversa, Daniel. Apita, Osimar Moreira, bola do segundo tempo aqui na tela da TV Brasil Central. Mexe na bola o Goiás, tá valendo mais 45 minutos para esse segundo tempo. Para tirar o zero do marcador e o Gustavo Vinte, 5 já rouba a bola ali, entrega no Ian. Boa jogada, o cruzamento para o meio da grande área, sobrou no segundo pau. Para fora! Que chegada do Goiânia já nesses primeiros movimentos. Perdendo a oportunidade de ataque. A chegada aí já do Jackson. Já chegando. Na verdade, o Sávio mais uma vez chegando. Mandando bola para fora. O Goiânia já assustando no primeiro minuto na volta do intervalo. E voltando bem, Jair Cardoso. O Galo mostrando força já no começo do segundo tempo. O Goiânia sempre utilizando os contra-ataques, né? Ele aproveitando realmente que o Goiás desce e olha lá o Goiânia de novo. Mais uma vez pela direita, tentativa, vai para o alto. Não assustou dessa vez o goleiro Tadeu. Aí tranquilo ali para repor a bola em jogo. E o técnico Zé Ricardo parece não assistir o primeiro tempo não, né? De novo o Goiânia desce pela direita em cima do Sander. E aí o cruzamento do Ian, lá do outro lado. A batida ficou pedindo o Gustavo 25 atrás ali. E não houve o toque atrás na descida do Sávio. Bola para fora, quase, quase. 0-0, placar do primeiro tempo. Só lembrando que o Goiânia já mexeu duas vezes. O Luan, camisa número 10, a grande esperança do Goiânia. Grande nome do Goiânia para esse campeonato goiano. Saiu na primeira etapa, sentiu, né? Foi substituído pelo Patrick com a 19. E agora na volta do intervalo. O Murilo também saiu da lateral direita para a entrada do Jackson com a 13. O Goiás volta com a mesma formação, conforme nos informou aí o Pedro Henrique Rabelo. Ele vai mexendo na bola aí o Goiás com o Juninho. Até o Ian solto.
Jogo tranquilo aí pro Goiás no seu campo de defesa. Daniel Santana, esperar desse segundo tempo aí. Goiás e Goiânia, o Goiás chegando mais no primeiro tempo. Agora no segundo tempo, o Goiânia já mostrou num contra-ataque forte aí que pode surpreender. É, o Goiânia fez o contrário do que eu disse que faria no intervalo, né? Disse que o Goiânia ia voltar marcando muito bem e tentar o contra-ataque, mas isso saiu bem rápido, o Goiânia foi para cima. Talvez até surpreenda no estilo de jogo nesse segundo tempo, apesar de eu ainda acreditar que o Goiânia deve focar mais na marcação. E temos a chuva é um fator diferente também, a bola escorrega mais, corre mais em campo, então isso pode acabar beneficiando as equipes nesse jogo truncado. Domínio de bola do Goiânia, Patrick tentou, deixando o meio para o Bonilha, abrindo aqui na esquerda, até o Ian, sempre acionado, o atacante da equipe do Goiânia. Bonilha mais uma vez, pro ataque, tentativa do Goiânia pela esquerda. Ian, em cima dele a marcação, toque atrás, Bonilha, a perna direita, ele faz a virada de jogo, lá pelo lado direito, vai buscando as ações com o Sávio, levantamento na grande área, corte parcial, olha a bobeira da defesa, chega o Ian Souto para corrigir, ia vacilando ali a defesa esmeraldina, Ian Souto estava atento, e desce o Goiânia, Patrick, até o Sávio, atrás do Daniel de Pauli. Mais atrás ainda em profundidade. Na defesa. O zagueirão Marcão aqui pela esquerda. Levantamento. Virada de jogo, né? Lá pelo lado direito. Tenta o Goiânia mais uma vez. Vai tentar a batida para o meio. Pega o Tadeu. Fechou o Goiânia. Chegou firme. O Tadeu estava lá. E fez a defesa pintando a informação. E o Atlético sai na frente. Cobrando o pênalti, Shailon abre o marcador. Para cima do Morrinhos, jogo no Centro Esportivo João Vilela. 0 para o Morrinhos, 1 para o Atlético. Começando aí o Atlético, o campeonato. Sua caminhada em busca do tricampeonato. Começando bem o Dragão com o Shailon. Marcando de pênalti, 1 a 0. Rupert Nickerson, aqui não saiu o gol, mas no jogo do Atlético já está 1-0. É, o Atlético reforçou bastante o time, renovou o contrato do Shailon e por tudo que montou até agora, a tendência é de que o Atlético vença com facilidade o Morrinhos, lá em Morrinhos. Aí o Alano sofrendo a falta, na verdade o outro marcou o lateral, né? É lateral que favorece a equipe do Goiânia. Já cobrando ali o Jackson. Tentou acionar na frente. Mais um lateral que favorece a equipe do Goiânia. Por lá o Patrick. No detalhe para você. Aqui na TBC. Você, meu amigo. Você, minha amiga, hein? Não perca tempo. Se inscreva aí no canal do YouTube da TV Brasil Central. No canal no YouTube da TV Brasil Central. E concorra a camisa do Verdão, a camisa do Goiás. Eu quero a camisa do Verdão. Concorra também a camisa do Goiânia. Caso a gente chegue aí aos 200 mil inscritos, teremos duas camisas do Goiás, duas camisas do Goiânia. Hashtag eu quero a camisa do Verdão. Hashtag eu quero a camisa do Galo. Vem você também aqui pro YouTube da TBC. Cai no chão ali o Ian. Daniel. Atacante da equipe do Goiânia. Diga, Rupert. Muita gente querendo participar do sorteio da camisa, mas um já mandou o recado aqui, diz que está ligado no YouTube e já escreveu o nome dele lá, é o Niltinho, ex-jogador do Goiânia, do Goiás, está lá no Salobro, na fazenda que ele tem por lá, assistindo a gente pelo YouTube. Quem mandou também o recado aqui é o Divino Coleta, torcedor do Goiás, vai participar do torneio e está nos acompanhando. Do sorteio, Jair? Tá ligadinho, sorteio. Né? Sorteio. Oh, é isso. Chegamos a 394 mil inscritos, hein? Vamos. Será mais. Será que dá para chegar nos 400? Claro. Eu acredito aí no torcedor. Continue escrevendo e dá o like também. É bom dar o like no vídeo que divulga para outras pessoas. Vamos lá, gente. É hora de você participar, você se inscrever. E claro, você pode ganhar. Camisa do Verdão, camisa do Galo. Abraço pro professor Oswaldo Gabriel, também acompanhando a transmissão, abraçando o Jair, o Rupert, o deputado Ricardo Quirino, Daniel Santana,
nos comentários, toda a equipe, a Thaís Freitas. Tá aí no detalhe para você, o Ian, ao lado do Ian Souto, que é o zagueiro do Goiás. Recupera ali o Dieguinho, até o Juninho. Domínio no círculo central, abrindo pela esquerda. Põe para correr o ataque do Goiás. Lá o Paulo Baia, passa do primeiro, do segundo. Chegou fechando a zaga do Goiânia, o Guilherme colocando para a linha de fundo, é escanteio, é mais um escanteio para o Verdão. Vai lá para a cobrança, o Paulo Baia cortou, tocou rápido ali. Já cobrou, levantou no meio do pagode, tira a defesa do Goiânia mais uma vez. É novo escanteio, lado esquerdo do campo de ataque, aos 7 minutos desse segundo tempo. 0 para o Goiás, 0 também para a equipe do Goiânia. Paulo Baia, sempre ele na bola parada. E o Ian Souto, no detalhe, recebendo a marcação do Sávio. Vem levantamento, tira a defesa. Fica com o Alano, vai brigar ali com o Ian. Prevalece Alano, abre na direita. Aqui o Everton. Chega em cima dele a marcação, põe para correr. Na bola o Bonilha, virada de jogo. Tentativa pela direita no Sávio, corte. Wellington arruma a casa, coloca no chão, toca no Alano. Caiu no gramado ali, ficou sentindo, era o Dieguinho na bola. Ficou sentindo ali, momentaneamente, já se levantou, mas uma pancada feia aí do Daniel de Paula, hein, Quirini? Falta dura, hein? Se o árbitro quisesse ser um pouquinho mais radical, poderia ter aplicado um cartão. Já cobraram a falta. Trabalha o Goiás. Virada aqui para o Ian Souto na direita. Alano, tabelinha na boa. No meio tem o Anthony, garoto da base. Tendo oportunidade nessa partida de hoje. Já faz o giro ali com o Wellington. Acionando no ataque, o corte da defesa ainda sobra com o Paulo Baia. Pediu o Wellington, ele abriu para o Juninho. Tem aqui na direita o Ian Souto. Livre de marcação. Encosta nele o Everton. Levantamento para a grande área. Olha o perigo. De cabeça para fora. A chegada aí do Getúlio. O atacante do Goiás. Subiu no alto. Subiu firme. Mais uma vez o detalhe para você. Por cima da barra superior aí do goleiro Léo. Subiu alto aí o Getúlio. Testou para fora. Já cobrado o tiro de meta. E o Goiás buscando mais uma vez o gol. Jair Cardoso passando por cima aí da barra do goleiro Léo, mas uma tentativa nesse segundo tempo, mais uma tentativa que o Goiás busca para abrir o marcador. O Goiás levou o susto logo no início do segundo tempo, com a oportunidade de gol do Goiânia, mas o Goiás tem mais posse de bola, busca mais o gol, olha o Goiânia. Vem com o Ian, aqui pela esquerda, Gustavo 25. Pediu, recebeu. Em cima a marcação. Ian Souto. Chega recuperando para a equipe do Goiânia. Toque atrás no Lucas Piauí. Até o Bonilha. Trabalha no meio. Por ali só tem o zagueirão Guilherme. Na direita com o Jackson. Voltou no Guilherme. De pé em pé. Vem o Goiânia dominando as ações ali no seu campo de defesa. Esse é o Marcão. Zagueiro. Lá na direita tem o Patrick. Tentou no Sávio. Dois em cima, Daniel de Pauli. Chega a marcação, ele prevalece. Virada de jogo, lançamento aqui pela esquerda. Até o Ian. Chega a marcação, ele toca de lado. Dominou, não dominou? O Patrick. Agora sim o toque esperto pro meio. Saiu, não saiu essa bola. Ficou pedindo ali, marcou o assistente Márcio Soares, assistente número 2, marcando aí a saída da bola. O Ian toca para o Lucas Piauí. Ele tenta o giro para o meio ali, mas a bola acaba saindo. Saiu completamente e tem alteração aí na equipe do Goiânia, saindo o Ian com a 11, né, Bia? Isso mesmo, saindo o Ian com a 11 e entrando camisa 22, PH. Aí, Ian, camisa número 11, correu muito no primeiro tempo, veio buscar a bola no primeiro tempo, segundo tempo. Começou também muito acionado aqui pelo lado esquerdo,
e acabou sentindo o PH, entra para fazer esquerda, o PH que também trabalhou pela equipe do Trindade na terceira divisão e jogou muito bem aí, Daniel Santana. Pois é, né? Segunda substituição que o Goiânia faz por jogadores sem condição física, o que prejudica muito a equipe. Ah, só não entendi por que, que o Glauber não fez no intervalo, né? Para já deixar o PH entrar e ter mais ritmo de jogo. Será que com 12 minutos de jogo são suficientes para o Ian sentir assim? Se não for nada realmente de dor e tal, se for só uma questão física, eu podia ter feito a substituição no intervalo. É, esperou aí a casa dos 12 minutos para fazer a alteração. E o Goiás desce pela direita. Alano. O Everton. Alano mais uma vez. Dois em cima dele, se livra da marcação. Corre muito o Alano. Toque atrás até o Wellington. Abrindo. Ali o Anthony, zagueirão, levantamento na grande área. Tira a defesa do Goiânia com o Marcão. Corte errado. Até o Alano, na direita. O Everton. Bola foi com desvio. Vai sobrando ainda com o Goiás. Juninho. Toque para o meio ali. Wellington. Vai mudar. Já vem alteração aí no Goiás. Daqui a pouco você confere com o Pedro Henrique Rabelo. Domina o Goiânia. Pega. Recuperando no Patrick. PH novamente. Para o jogo, marca a falta. E a informação chega com Pedro Henrique Rabelo. É, o Goiás vai mudar no setor de meio campo, né? Que já vinha sendo cobrado pelos nossos comentaristas desde a primeira etapa. Está entrando camisa número 16, Johnny Lucas. Jogador que estava aqui na temporada passada. E está saindo o camisa número 10, o Dieguinho. Que também já é figurinha conhecida do torcedor. Dieguinho saindo com a camisa de número 10, primeira mudança do técnico Zé Ricardo à frente do comando técnico do Goiás. Aos 14 minutos, né, Pedro Henrique Rabelo, mexe o Goiás, tira o Dieguinho e entra o Johnny Lucas com 16, aí eu quero ouvir o Rupert Nickerson. Essa alteração aí, o Dieguinho foi o mais acionado no ataque, né, mais perigoso do Goiás, por assim dizer, no primeiro tempo, e sai aí com 14 minutos do segundo tempo, Rupert. Olha, o Dieguinho, ele estava apresentando um bom futebol, a não ser que tenha cansado e pediu para sair, condicionamento físico não é dos melhores, porque está muito tempo parado, mas pelo que ele produziu até agora, ele não merecia substituição. Vamos ver o que pode proporcionar aí o Johnny Lucas e o time do Goiás com essa mudança feita pelo Zé Ricardo, a primeira no jogo. Primeira mudança do Goiás aí, entrada do Johnny Lucas. O jovem Johnny Lucas, a saída do Dieguinho. Jair Cardoso, aprova a mudança aí? Olha, o Dieguinho, eu até disse no primeiro tempo que eu estranhei ele jogando mais como atacante, que ele deveria jogar mais como meia. Agora, o Zé Ricardo quer melhorar o seu ataque, porque o Goiás, eu falei agora há pouco, toca muito a bola, toca a bola na intermediária, mas não finaliza, ele precisa de um finalizador. Aí a torcida do Goiás, a galera comparecendo, a Ele Pinheiro. Ah, o carinhosamente chamado de Serrinha, estádio da Serrinha, casa do Goiás. A torcida aí ansiosa, 0-0 até agora, 15 minutos desse segundo tempo. Mexe o Goiânia, mexe também a equipe do Goiás. O Goiânia já por três vezes, né? Três alterações. E o Goiás mexeu agora com a saída do Dieguinho. Descendo o Goiás. Pela esquerda, tenta a batida, tira a defesa, sobra ainda com o Goiás, vem aqui no Everton, pode abrir, chega até a linha de fundo ali o Juninho, chega em cima dele a marcação, persiste o Juninho, atrás, até o Everton, Ian solto, achando o Wellington ali, vai tentar na esquerda, até o Sander, chegou lá, roubou a bola dele, sai tranquilo. O Sávio, e sofre a falta. Falta do Johnny Lucas. Para cima do Sávio, da equipe do Goiânia. Aí sentindo o Sávio. Olha aí, o Sander mata no peito. Ia saindo. E o Sávio, com mais força, mais rapidez, o Johnny Lucas para a jogada. Porque daí poderia sair um contra-ataque rápido da equipe do Goiânia. Não é isso, Quirino? Daniel, isso pode ser uma arma aí do Goiânia, porque com chuva o Goiás perde um pouco, um time um pouco mais pesado,
E o treinador do Goiânia já viu isso. Então pode ser uma arma contra-ataque. Agora eu vejo também a entrada do PH, uma maneira também de travar o Ian Souto, que está quase que virando um lateral direito. Logo no início do jogo estava muito adiantado e agora ele já recuou um pouco. Está ali na defesa o Marcão, da equipe do Goiânia, trabalhando no Guilherme. Aqui pelo lado esquerdo, tenta a virada de jogo, vai buscando o PH. O alto ele briga, sobra com a defesa do Goiás. Ó, lembrando que nessa primeira rodada tivemos Goianésia 1, Anápolis 0. A Aparecidense empatou com o Iporá em 1-1. E o Vila Nova batendo o Goiatuba por 2-0. Você acompanhou aqui na tela da TV Brasil Central, além de Jataiense 2-1 em cima do craque. Já eu concluo para você. Desce o Goiás, toque no meio. Sobrou na boa. Paulo Baia bateu, tira a defesa do Goiânia. Corte providencial da defesa do Goiânia. E o Sander vem brigar. Para cima do Sávio. Prevalece o Sander. Toque de lado. Buscava o Getúlio. Johnny Lucas. Persiste o Goiás. Chegou assustando. Juninho. Botando fogo no jogo aos 18 minutos dessa segunda etapa. Quase, quase. Ian Souto. O Everton, Ian novamente, esse é o Anthony que é da cidade de Santa Bárbara. Santa Bárbara de Goiás, me informa o professor Oswaldo, e a cidade hoje toda mobilizada na torcida do Anthony. Abraço para Santa Bárbara de Goiás. Falta ali em cima do Alano, falta perigosa, frontal, pode ser uma boa oportunidade aí. Vai mudar. Para a equipe do Goiás, vem mudança aí no Goiás, o Pedro Henrique Rabelo informa. Aqui na TBC, na TV Brasil Central. Mais duas mudanças, Daniel. O técnico Zé Ricardo vai tirar o Alano, que estava sendo já criticado pelo torcedor aqui na Serrinha com a camisa número 11. Entra o Anderson, que estava aqui também no ano passado com a 21. E a outra mudança é a saída do camisa número 9, Getúlio, para a entrada do 18, Breno Herculano. O grandalhão Breno vem aí no Goiás. As duas mudanças vão acontecer depois dessa falta aí que você vai narrar, Daniel. Muito bem. Fica na expectativa aí para duas alterações na equipe esmeraldina aos 19 minutos. Falta para o Goiás. Quatro jogadores na barreira do Goiânia. Você confere no destaque. Paulo Baia na bola parada. Ele na sua apresentação, falou que é bom na bola parada. Pelo menos nos escanteios, Paulo Baia está sempre lá presente. De lado ali também o Sander. Torcida na expectativa, Paulo Baia direto para fora. Pega a altura, tinha a direção do gol. Mas com a altura, o goleiro Léo só acompanhou e a gente confere as alterações na equipe do Goiás. Só confirmando aí, né, Pedro Henrique Rabelo. A entrada do Anderson e também do Breno Herculano para a saída do Alan e do Getúlio. Tá aí. Saindo o Alano. Daniel. E também o Getúlio. Daniel Santana. Ó, mais de 17 mil inscritos acompanhando nesse momento o jogo. Mais de 70 mil já passaram pela transmissão da TV Brasil Central no YouTube. Vá lá na TV Brasil Central no YouTube, se inscreva. Quem sabe a gente chega aos 400 mil hoje ainda. Vamos ver o que, que o Zé Ricardo vai fazer agora. Porque o Goiás fica mais tempo com a bola, não tem nenhuma dúvida. Joga melhor e tem um preparo físico melhor. Agora tem que fazer finalização melhor do que fez o Paulo Baia, né? Quando ele sobrou livre aqui, eu cheguei a falar que é gol. Ele tocou na defesa, tem que caprichar mais na finalização. Já é difícil você conseguir a chance de gol. Quando tem, você não aproveita. Aproveitar e mandar um abraço para o Fernando Guerra, meu sobrinho que está nos acompanhando. Aproveitar e mandar um abraço para o Felipe, ex-jogador do Botafogo, do Santos. Está nos acompanhando também. Eu acho que o Paulo Ricardo vai botar o Goiás para o abafa. O Goiás tem que exercer uma pressão em cima do Goiânia, senão não vai sair disso aí, não. É isso aí. O técnico Zé Ricardo, da equipe do Goiás, mexendo no time. Três alterações também. Mais uma vez vem para o ataque. Corta ali a defesa do Goiânia. Bate-rebate. Apenas reposição para o goleiro Léo. E caiu aqui o jogador da equipe do Goiânia, mas só para ajeitar o meião. Abraço também ao doutor João do Carmo, em Trindade, acompanhando a transmissão da TV Brasil Central. Você no canal do YouTube da TV Brasil Central, Daniel Santana já disse aqui, se inscreva lá. Chegando aos 200 mil,
400 mil inscritos. 400 mil? 200 mil? Para dobrar a premiação, duas camisas do Goiás e duas do Goiânia. 200 mil quando o presidente Reginaldo Júnior e o diretor Rafael chegou na TV Brasil Central. Rafael Vasconcelos chegou, eles colocaram 200 mil logo de cara. Logo de cara, tinha 12 mil inscritos. Agora nós estamos indo para 400 mil. Isso aí. Com a sua participação. Aliás, eu mandar um abraço pro Reginaldo Júnior aqui, que não está no estúdio hoje, mas de coração está nos acompanhando da casa dele, dirigindo a equipe como sempre. Esse é o meu patrão. Ei, Carlão, você não brinca em serviço, hein? Ô, Daniel. Sim, Rupert. O YouTube está realmente bombando, rapaz. O pessoal me mandando aqui. O alô, ó, estamos ligados, tá maravilhoso. O Odon, ex-zagueiro do Goiânia, engenheiro, gente boa. O Divaldinho, na região noroeste. O Cláudio Kruger, o Arley Kruger, todo mundo no YouTube e já marcando aí TV Brasil Central. Olha aí, disparando o Breno Herculano. Toca atrás, recebe o Juninho. Já buscando o ataque, o passe errado do Juninho. Torcida na bronca. Olha o Goiânia no contra-ataque. Gustavo 25. Em cima dele o Anthony. A roubada de bola. Ele e o Juninho para corrigir. 23 minutos, segundo tempo. 0 Goiás, 0 também para a equipe do Goiânia. Só lembrando que você acessando e se inscrevendo no YouTube da Brasil Central, se inscrevendo aí no YouTube da TBC, você concorre. Camisa do Goiás, camisa do Goiânia. Olha o Breno Herculano. Opa, da bola dele ali, sai jogando na boa, equipe do Goiânia desce com o PH. Colocou de lado, carrega o PH, vai bater daí, tocou de lado, é só bater Patrick, Tadeu! Tava lá o goleiro do Goiás, no meio do caminho, recebeu o Patrick de frente pro crime e o Tadeu deu aquele tapa. O tapa de gato, colocando para escanteio, Beatriz Mona. Mais alterações no Goiânia. Vai entrar o camisa 16, Lima, para a saída do camisa 6, Lucas Piauí. Também vai entrar o camisa 21, Caio, para a saída do camisa 7, Sávio. Muito bem, daqui a pouco a Beatriz confirma essas alterações aí na equipe do Goiânia, que tem escanteio aqui pelo lado esquerdo de ataque. Orientando todo mundo lá dentro da grande área. Vem bola aí pro ataque do Goiânia, bola alta. Colocando lá no meio da grande área do Tadeu. Corte do Breno Herculano. Sobra com o Anderson, que dispara. Já achou na frente o Johnny Lucas. Sander. Em cima dele a marcação. Aí retrocede até o Wellington. Deixa aqui pro Juninho. Anderson na direita. O Everton tentou a tabela, parou ali na marcação do PH. O Everton. O árbitro assinala a falta e vai se estranhando lá, ó. Chegou o Anderson também. Em cima do PH. É um garoto o PH. Um jovem garoto aí, o PH, hein? Não chegou nem a turma, não deixa disso. Mas o assistente, o Christian Passos, chegou ali já orientando e tem cartão pro Wellington da equipe do Goiás. É o primeiro cartão que o Goiás toma na partida aí. Daniel, Ricardo, muito, querido. Daniel, muito bem aplicado e a gente quer sempre avisar. O pessoal pode baixar agora o aplicativo Deputados Aqui e acompanhar aí, quem sabe, um gol do Goiânia, um gol do Goiás, os melhores momentos desse jogo, né? Então, vai lá na sua App Store lá e baixa agora, né, Daniel? Isso. Deputados Aqui. Mais do que isso, deputado Quirino, é importante baixar o aplicativo Deputados Aqui. Às vezes a pessoa pensa assim, ah, eu tô vendo no YouTube, não vou baixar porque eu não vou ver pelo Deputados Aqui. Mas, Daniel, nós vamos ter jogos exclusivos que vão passar só no aplicativo Deputados Aqui. Por exemplo, na próxima rodada Atlético e Aparecidense vai ser exclusivo para o aplicativo Deputados Aqui. Então todo mundo baixa aí o aplicativo Deputados Aqui, porque você vai ver um jogo exclusivo do seu time enquanto tiver outro jogo passando pelo Brasil Central. Na palma da mão. Fácil, fácil, fácil. Baixa aí. Se inscreva também no canal da TBC. Vamos chegar aos 400 mil, galera.
aos 400 mil inscritos. E aí tem falta para o Goiás, as alterações, né? Beatriz Mona. Daniel entrando camisa 16, Lima para a saída do camisa 6, Lucas Piauí, e entrando camisa 21, Caio, para a saída do camisa 7, Sávio. Tá aí no detalhe para você, o Caio. Enquanto isso, tem falta para o Goiás, hein, Paulo Baia, na cobrança, lá no meio da grande área, pega tranquilo o goleiro Léo, faz a defesa sem sustos, para ali o Breno Herculano na frente dele. Aos 27 minutos deste segundo tempo, 0 para o Goiás, 0 também para o Goiânia. Saída de bola do Goiânia, Daniel de Pauli. Ali na frente da zaga, aciona na esquerda o Lima, já na sua primeira participação. Acionando o Marcão, trocando passes na defesa, equipe do Goiânia. Goiânia que 49 anos já sem títulos, né, do Goianão. Último título em 1974. Nem tinha o Serra Dourada, ou seja, estava construindo, né? Não tinha sido inaugurado o Serra Dourada. É a maldição do Serra Dourada na vida do Goiânia. O único dessa bancada aqui que viu o Goiânia campeão foi o Rupert Nixon. O resto é tudo mais novo. O Jair Cardoso viu. Eu também vi. Eu tinha chegado para Goiânia, o ano que eu cheguei em Goiânia. É isso aí, 49 anos. Jejum do Goiânia tá grande. Vem o Ian Souto, pela direita. Até o Everton. Anderson, chega à linha de fundo, faz o corte. Voltou no Everton, na grande área, corta a defesa do Goiânia. Sai jogando em cima a marcação. O Anderson recupera para o Goiás, colocando para o Everton mais uma vez. Olha a boa jogada. Perigo de gol para a equipe do Goiás. Chance de gol. Daniel, o Goiás está precisando de finalização. O Pedrinho, atacante, está no banco de reservas. O ano passado ele fez muito sucesso na Copa São Paulo. Depois teve uma contusão e acabou não sendo aproveitado o ano passado. Esse ano ele está no banco de reservas. Por que não ele, se o Goiás está precisando de gente para finalizar? É isso aí, fica a dúvida. A dúvida para a cabeça do Zé Ricardo, né, Jair Cardoso? Você pode nos acompanhar baixando o aplicativo Deputados Aqui. Acompanhe lá como o Daniel Santana acabou de falar. Jogos exclusivos. Jogos exclusivos do Goianão. Você vai acompanhar no aplicativo Deputados Aqui. Vai na Play Store. Exatamente. No App Store. Na sua loja Android, online aí. iOS, tudo tem. Você pode baixar o Deputados Aqui. Inclusive, hoje nós estamos aqui com o comentarista, o deputado Ricardo Quirino. No próximo jogo, Goiás e Atlético. Quem vai estar aqui no estúdio são dois comentaristas muito especial, Queria mandar um abraço para os dois. Pelo lado do Atlético, o deputado Bruno Peixoto, que é o pai do Deputados Aqui. Um abraço para ele. E pelo lado do Goiás, o comentarista, ninguém mais, ninguém menos do que o vice-governador Daniel Vilela, que é o padrinho do Campeonato Goiano aqui na Brasil Central. Vai tá bom ou não esse jogo, hein, Daniel? Vai ficar maravilhoso, Daniel Santana, com a qualidade dessa transmissão da TV Brasil Central. Com esse show de imagens, com essa equipe maravilhosa, trabalhando muito para que você, meu amigo, acompanhe o Campeonato Goiano em alto nível. Se destaque, você está já acostumado desde o ano passado aqui na tela da TV Brasil Central e também pelo aplicativo Deputados Aqui, pelo YouTube da TV Brasil Central, TBC Flix, você acompanha em vários canais. E o Goiás desce. Anderson, Breno Herculano, o Everton, até o Juninho, na grande área, toque bonito aí, é só concluir, bate em cima da defesa, chegada do Juninho, na hora daquele toque para o meio, para finalizar, chegou lá o Lima, fazendo o corte, e é mais um escanteio para o Goiás aos 31 minutos, olha aí o Juninho, já cobrado escanteio, tentou levantar na grande área, cobrou rápido ali com o Paulo Baia. Camisa número 7 da equipe do Goiás. E o Juninho fica ali, perto dele. Para quem sabe receber, né? Levanta na área o Paulo Baia de cabeça. Ian Souto tira a defesa. Tira a defesa do Goiânia. Mais uma vez o Lima.
Lá na risca do gol. Tava firme lá o Lima. Ajudando na defesa do Goiânia. E o Goiás insiste. Anthony tenta. Perde a bola. Daniel de Paula. Recuperando, entregando. Na frente, no ataque. Buscando jogada. Com o Caio. Ele acaba no chão e depois, quando se levanta, comete a falta. Paralisando ali o Osimar Moreira, mostrando cartão amarelo para o Caio, que entrou agora há pouco. É o terceiro cartão aí da equipe do Goiânia. O Sávio tomou cartão, já saiu, inclusive para a entrada do Caio. E o Guilherme também tomou cartão. É o zagueiro agora, o Caio. Está aí, ó, conferindo para você, cartão amarelo, terceiro da equipe do Goiânia, aos 32 minutos desta segunda etapa. Ricardo Quirino, deputado Ricardo Quirino. Mais um cartão bem aplicado, jogada morta no ataque. E vem o Anderson pro Goiás, tá querendo o jogo. Parou, fez o corte. Atrás, no Wellington. Ali de lado. Levantamento na grande área, corta a defesa. Vai sobrando ainda com o Wellington pro Goiás. Tem de lado ali o Anthony. Vai carregando a bola. Agora sim, acionando na frente o Anderson mais uma vez. Levantamento para a grande área, corta. O Marcão colocando para escanteio. De pouco a pouco, o Goiás vai chegando. E o Pedro Henrique Rabelo vai informando que tem alteração na equipe do Goiás. Mais dois jogadores, né, Pedro? Para as últimas mudanças do técnico Zé Ricardo, Daniel, vai entrar o atacante Pedrinho. Destaque da base esmeraldina, que agora há pouco estava sendo cobrado aí, né? Pedido pelos nossos comentaristas. O Pedrinho entra no lugar do 7, Paulo Baia. E vai entrar o 14, o Natan, no lugar do camisa número 8, o Juninho. Juninho vai embora para entrar do Natan. Natan, que é filho do Matinha, ídolo do time do Goiás. É o Natan Melo que vai entrar aí na equipe do Goiás. Saída também do Paulo Baia. Vamos para o escanteio. Lá no meio da confusão, tira o goleiro Léo, da equipe do Goiânia. A zaga afasta, mas não parcialmente. O Paulo Baia tenta o chute na recuperação. Passa à direita ali do goleiro Léo. Já viu lá a plaquinha, sabe que vai sair o Paulo Baia. Abaixou a cabeça e foi lá para ser substituído. E o Juninho, junto com ele, também vai sair. As duas alterações sendo processadas na equipe do Goiás. Aí o 17, Pedrinho, entrando no lugar do Paulo Baia. O Pedrinho, que é da base. E também o Natan. Natan Melo, no lugar do Juninho. Então, a garotada da base sendo aproveitada. É isso, Jair Cardoso? É os dois da base. O Natan é um jogador mais de marcação, né? E o Pedrinho é aquele atacante que a gente estava pedindo para tentar solucionar ali as sinalizações do Goiás. E vai descendo o Pedrinho com rapidez. Pelo lado esquerdo. Chega até a linha de fundo. Não deixa a bola sair. Persiste o Pedrinho. Em cima dele o Caio. O toque atrás. Vai pintar a batida direto para o alto, para longe. Hubert Nickerson, 35 minutos. A garotada do Goiás em campo. A torcida pediu, o Zé Ricardo atendeu. Está aí o Natan. Bateu essa, o Pedrinho, perdão, no destaque. Que fez essa jogada pelo lado esquerdo. E agora é conferir, a conferir o que os garotos podem aprontar na partida, né, o Rupert? É verdade, a proposta do técnico Zé Ricardo é essa, de aproveitar a base, aproveitar os jogadores da base. E aí tem algumas opções interessantes. E ele acabou colocando agora o Pedrinho, um jogador de um ataque assim, um atacante que pode, muito veloz, ele pode render muito para o time do Goiás. E o Goiás já começa a sentir o desgaste do jogo. Choveu, então o Goiás não está bem fisicamente. O interessante agora é mexer e colocar a garotada. E vem o Goiânia. Gustavo, 25. Anthony faz o corte. Entrega na frente. Faz o domínio. A equipe do Goiás, de pé em pé, vai chegando para o ataque. Chega ali a marcação. Johnny Lucas, na tentativa. Acaba saindo pela linha de lateral. É lateral que favorece a equipe do Goiás. Cobrado lateral.
no meio com o Wellington. Já faz o toque, de pé em pé vai descendo. Time do Goiás, o árbitro para a jogada. Sinala a falta. Em cima do jogador do Goiás. Daniel. Sim, Daniel Santana. Registrar aqui a participação de um torcedor bem especial, que é o meu amigo, secretário da Retomada, César Moura, que está assistindo o jogo do Atlético no laptop e está assistindo o jogo do Goiás da Brasil Central, viu? E mandou um recado dizendo o seguinte, ó, jogando essa bola o Goiás não vai conseguir ser vice de novo. Tá aí fazendo a provocação César Moura, que é atleticano. Lembrando que o Atlético dele vence por 1-0 a equipe do Morrinhos. Gol de pênalti do Shailon. Gol marcado na primeira etapa. Shailon cobrando o pênalti. Aqui falta para o Goiás. Vai Sander para a cobrança. Na trave. Olha a sobra. Pega o Léo. Firme o goleiro do Goiânia. Acertando a trave da equipe do Goiânia. O Goiás mais uma vez. É a segunda carimbada do Goiás na trave do Goiânia. Dessa vez aos 38 desse segundo tempo. A cobrança de falta. O Goiás mais uma vez chegando e assustando o Jair Cardoso. Uma bola parada muito bem chutada pelo Sander. Não foi o Sander, não, né? Foi o Natan. Natan. Aí. Sander estava na jogada, pois né? É. Também para cobrar, Jair. Natan, prata da casa, mais uma vez então carimbando, mais uma oportunidade perdida pelo Goiás. E vai chegando o final do jogo, a torcida vai cobrando, os jogadores vão tentando resolver. E Goiás já era para estar vencendo o jogo, melhor do que o Goiânia, mas não aproveita as oportunidades que tem. E agora vai na ponta da chuteira, na ponta do coração. E é sempre bom lembrar, Daniel, que Jair, que o Goiânia não está numa retranca, está fazendo uma marcação forte, mas não uma retranca. Um abraço a você que nos acompanha pelo YouTube. Daniel. 21 mil aí no YouTube. Simultâneos acompanhando essa transmissão. Desce o Goiás, o Everton na direita, o levantamento na grande área, pode ser agora, de cabeça para o meio, Breno Orculano tenta, Wellington na sobra, abre aqui na direita, vem Anderson, levantou, Breno Orculano passa por todo mundo, ainda sobra no Johnny Lucas, novo levantamento, Breno Orculano, gol do Goiás. Colocando na rede, fazendo o coraçãozinho, comemorando com a torcida, com o banco. Breno Herculano entrando e marcando. Festa Esmeraldina, olha lá. Com o mascote, pegando a cabeça do mascote ali e fazendo festa com a torcida, camisa número 18. Breno Herculano. No detalhe para você, abrindo o marcador, tirando o zero do placar. Johnny Lucas toca e Breno Herculano gira para o gol. De perna esquerda, no cantinho, não deu para o Léo. Tá bonito, tá na frente o Goiás. Breno Herculano é o nome dele. Camisa número 18. Faz festa, torcida esmeraldina, curtindo aqui na tela da TV Brasil Central. Agora sim, no placar você confere, Goiás 1, Goiânia 0. Daniel Santana, e toma cartão aí o Breno Herculano pela comemoração, hein? Não pode pôr a cabeça do mascote. Bom, Daniel, aquilo que a gente falou, né? O Goiás, ele vinha pressionando, substituiu seus jogadores numa estratégia importante, inteligente do Zé Ricardo ali, para aproveitar o cansaço já dos jogadores do Goiânia, colocou 4 jogadores novos na partida, quase na sequência, substituiu 2 primeiro, depois mais 2, e acabou fazendo com que o time conseguisse melhorar o volume de jogo no ataque, chegando ao gol. Essa não deu pro goleiro Léo, Goiás vai ganhando por 1-0, merecidamente, na minha opinião. Aos 40 minutos desta segunda etapa, Breno Herculano, e olha ele aí, ó, cheio de graça, vai tentar de longe. Passou à esquerda do gol do Léo. E aí, tentou e chegou ao gol. A equipe do Goiás, Jair Cardoso, Breno Herculano, entrou e marcou. O Goiás foi insistindo, melhor fisicamente, melhor tecnicamente. As substituições do Goiás renderam mais.
E aí ele acabou chegando ao placar que, merecidamente, Daniel disse, concordo plenamente com ele. O Goiás foi mais time e merece esse placar de 1-0. E desce o Goiânia. Caio sofre falta em cima dele ali. A marcação do Pedrinho. Falta que favorece o Goiânia pelo lado direito do seu campo de ataque. Rupert Nickerson. O placar demorou aí, mas foi inaugurado. Brenner Culano marcando para o Verdão. Pô, e foi inaugurado. O Goiás teve mais oportunidades. E não há um principal que teve aí com o Brenner Culano. A defesa do Goiânia acabou não tendo a... não marcando, não teve a condição de marcar bem ali. Porque ele estava livre, né, pô? E acabou que o jogador mandando a bola para a rede. O placar é justo pelo que o Goiás fez até agora. 42 minutos, vem o Lima na cobrança, colocando no meio da grande área, tira a defesa. Vem ali na recuperação o Anderson para a equipe do Goiás. Ajudando também o Brenner Culano. E aí comete falta, sinaliza ali o árbitro. Eu chamo, aí vai tomar cartão. Cartão e está expulso, hein? Já tem cartão aí o zagueiro Guilherme. Toma o segundo amarelo, vermelho para ele, tá fora. Um a menos para a equipe do Goiânia. Eu chamo o deputado Ricardo Quirino. Tanto para comentar o gol do Goiás também, quanto essa falta aí. Toda essa situação aí. E o Guilherme tomando o cartão vermelho. Daniel, o único momento que a zaga do Goiânia marcou a bola e não atentou para o Herculano que estava atrás. Não marcou, ficou, deixou o jogador livre. E quanto ao cartão, a jogada totalmente... pé alto, jogada perigosa, enfim, força demasiada, o cartão amarelo, depois vermelho, totalmente justo. Tá aí, a saída de bola para a equipe do Goiás. Você que nos acompanha no YouTube, 21 mil seguidores simultaneamente, né, telespectadores, na verdade amigos, que nos acompanha aí pelo YouTube da TV Brasil Central. Se inscreva no canal, vamos chegar aos 400 mil. Tem presentão para você. Duas camisas do Goiás e duas camisas do Goiânia. Hashtag eu quero a camisa do Verdão. Hashtag eu quero a camisa do Galo. Participe você também, se inscreva no canal. Vamos fazer acontecer aí. E o Goiás vai chegando, Pedrinho na grande área. Em cima dele, providencial, o Jackson. Colocando para a linha de fundo. Escanteio para o Goiás. Aos 44 desta segunda etapa. Vamos lá pelo lado esquerdo. Escanteio para a equipe do Goiás. Cobrado de maneira ali rápida, curta. Brenner Culano, domínio para Sander. Levantamento na grande área. Bola viva, tenta o Anthony. Afasta a defesa, tenta o Pedrinho, vem por cima. Acaba indo para fora. Tá aí o jovem Pedrinho, destaque. E aí teremos mais 4 minutos. Eu chamo o deputado Ricardo Quirino para analisar aí a arbitragem do Osimar Moreira. Chegando aos 45 minutos desse segundo tempo. Mais 4 minutos para o fim da partida. Osimar Moreira, o Cristian Passos, o Márcio Soares, o trio Daniel. De arbitragem dessa noite. Primeiro, Pedro Henrique Rabelo traz a informação. Público pagante aqui na Serrinha, 6.222 torcedores. Público presente, 8.468. E uma renda de R$109.215. Ansioso para saber quem vai ser o cara do jogo, hein, Daniel? Daniel, 4 minutos, bom tamanho, devido às substituições e uma expulsão. E o juiz, o trio de arbitragem até agora, perfeito. Perfeito, perfeito, sem nenhum erro no jogo. Daniel Santana, bom público. Bom jogo para você também. Faltando aí 3 minutos para o fim da partida. Bom público, né? Quase 8.500 pessoas na estreia de campeonato, com chuva. Mesmo sendo um clássico, acredito que a Serrinha recebe sim um bom público. E um jogo que melhorou no segundo tempo, que teve mais movimentação, o Goiânia foi melhor, o Goiás conseguiu evoluir também, vai vencendo por 1-0. É normal essa partida, por ser estreia, ser um pouco mais trabalhada, um pouco mais parada no começo e depois dar uma deslanchada. Então, para mim, um bom jogo sim até aqui e uma vitória merecida do Goiás. Jair Cardoso, placar para você, até o momento, merecido? Merecido, sim.
O Goiás foi melhor, atacou mais, procurou mais o jogo. Agora tem que dar mérito para o Goiânia. Foi um time bravo dentro de campo. Um time que lutou dentro de campo. Lutou não, está lutando. Olha o Anderson na batida. Pega o Léo. Colocando para fora. O goleiro do Goiânia. Anderson. Bela jogada pela direita. Olha aí. Passa o pé em cima da bola. Tira o zagueirão. Bate com a esquerda. E o Léo estava lá conferindo com a ponta dos dedos. Mais uma chegada do Goiás. Acho que ele ainda pegou na trave. Tá aí, ó. Descida e toda a jogada do Anderson. Escanteio. Lado direito de ataque. Mais uma bola para a grande área. Sander ali para a cobrança. Levantamento. Segundo pau passa por todo mundo. Vai correndo atrás ali o Johnny Lucas. E aí, o que o árbitro Osimar Moreira vai marcar, hein? Parou o lance. Tá dando lance favorável ao Goiás. O Caio reclamou ali, ele responde o Caio. Na jogada estava lá o Patrick. Né? Olha aí, mais uma vez. Falta em cima do Johnny Lucas, da equipe do Goiás. O detalhe você confere aqui na tela da TBC. O Sander para a cobrança. 48, teremos mais um minuto ainda para o fim da partida. Autoriza Osimar Moreira. Só um na barreira, levanta o Sander. Tira a defesa com o Marcão. Sobrou ainda no Everton. Tenta a batida, essa foi para fora. 1-0 para o Goiás em cima do Goiânia. Rupert Nickerson. Jogo fechando aqui. E o Goiás começando o campeonato com vitória em casa. O placar merecido para o Goiás. Placar justo, 1-0, pelas oportunidades que teve e pela experiência de seus jogadores que souberam dominar o jogo, souberam levar o jogo até o final. O Aloysio Fleury está satisfeito com a vitória do Goiás, está assistindo o jogo, é companheiro nosso, está ao lado do Jean, da Tatiane, do Davi, os filhos dele. Muito bem, apita o árbitro Osimar Moreira, é fim de jogo, fim de partida no estádio Ailê Pinheiro, 1 para o Goiás, 0 para a equipe do Goiânia, o gol marcado pelo Breno Herculano aos 40 minutos da segunda etapa, bola na trave, duas bolas na trave pelo lado do Goiás, pelo Goiânia uma bola na trave do Gustavo 25, olha aí mais uma vez para você o lance do gol, levantamento, a sobra com o Johnny Lucas, ele cruza para o Berno Herculano, que coloca aí na rede do goleiro Léo. Olha aí o levantamento do Johnny Lucas. E o giro do Breno Herculano, colocando na rede. Fazendo gol da vitória do Goiás, começando com os três Daniel. Pontos o Goianão. Beatriz Mona. Aqui com o técnico do Goiânia, Glauber Ramos. Glauber, o Goiânia fez uma grande partida, impôs dificuldades ao Goiás. O que não deu certo na estratégia pensada para você, para que hoje o Galo saísse com a vitória da Serrinha? Bom, nós tivemos algumas oportunidades, nós desperdiçamos. E com as mexidas, nós caímos um pouquinho de rendimento. Sabíamos que era muito difícil enfrentar o Goiás aqui. Agora é baixar a poeira, preparar para o decorrer do campeonato. E se a gente mantiver esse espírito, essa maneira de jogar, a gente consegue coisas grandes no campeonato ainda. O que tirar de lição do jogo de hoje para o próximo jogo contra a Jataiense em casa? Errar pouco, né? Errar menos. Nós tivemos uns erros cruciais ali no cruzamento. Deixamos o cruzamento de um lado, não cortamos o cruzamento do outro e falhamos a marcação ali dentro da área. É corrigir esses pequenos detalhes que acho que vai dar tudo certo. Ok, muito obrigada. Agora o Pedro Henrique. Isso aí, o atacante artilheiro, Breno Herculano, entrou com estrela de centroavante, com uma finalização de centroavante também. Você teve a oportunidade de, inclusive, fazer um gol muito bonito, né? Quando você entrou ali no jogo, o que você imaginava? Saiu melhor do que encomenda? Parabéns! Primeiramente, boa noite. Agradecer a Deus pela sua oportunidade de estar marcando. É um momento que a gente vem trabalhando, são 12 dias de trabalho. Tenho certeza que o Zé Ricardo está fazendo um ótimo trabalho. E é só o começo de um trabalho que vai ser
o decorrer do campeonato vai estar mostrando o resultado que tem acontecido igual hoje. Se eu não estiver enganado, no ano passado, pelo Campeonato Goiano, numa transmissão também nossa pela TBC, lá em Porá, você entrou, teve a oportunidade de fazer o gol, mas depois veio a contusão. O que passou na sua cabeça durante esse período? Não foi uma contusão simples e te deu mais força ainda para fazer um 2024 perfeito? Foi uma lesão que foi bastante difícil para mim, mas agradecer o clube, a diretoria, beleza, todo o staff do Goiás que me deu todo o suporte. Também quero agradecer meus familiares, minha esposa que está grávida ali, desejei esse gol para minha filha, que vai estar nascendo daqui 2 meses. Foi bastante difícil, mas consegui suportar o processo é doloroso. Consegui voltar ainda no ano passado, nos últimos jogos do Brasileiro, e começar o ano com o pé direito fazendo gol é importante demais. Qual o nome da esposa e da filha? Minha esposa é Giovana e a filha é Brenda. Parabéns. Obrigado. Aí o Breno Herculano, autor do gol, camisa número 18 do Goiás. Essa camisa 18 tem história, hein? Um dia já foi vestida pelo Walter lá em 2013, 2014. Hoje fez diferença de novo. Entrou, saiu do banco de reservas, pegou de prima um gol muito bonito, gol esse da vitória contra o Goiânia aqui no estádio da Serrinha. Daniel. É isso aí. Parabéns pro Breno Herculano, o artilheiro da noite, oferecendo para Brenda e para Giovana esse gol que deu a vitória ao Goiás aqui, né, na tela da TV Brasil Central. Você acompanhou todos os detalhes dessa vitória por 1-0, gol do Breno Herculano no estádio Ailê Pinheiro. E a gente já confere agora os melhores momentos dessa partida, dessa vitória na estreia do Goiás no Goianão de 2024. Estreia do Goiás e do Goiânia, você acompanha agora. Tá aí já no primeiro tempo, os primeiros lances, o Alano tocando até o Getúlio. E aí o goleiro Léo fazendo uma defesa essencial ali. O Goiânia responde com o Marcão. Zagueiro Marcão, o Lucas Piauí levantando e o Marcão testando essa para o alto, sem assustar o Tadeu. O Paulo Baia aciona o Dieguinho. Ele tenta o toque sutil que pega na trave e o Marcão afasta o perigo. Quase o primeira bola na trave do Goiás, né? Carimbada na trave. Mais uma vez o Goiás chegando pela direita. Levantamento do Everton. Dieguinho tenta. A bola passa cruzada aí na defesa do Goiânia. O Léo só observa, ainda estica o braço, mas ela vai para fora. Goiânia responde, chegada do Sávio, cara a cara com o Tadeu, e aí o goleiro do Goiás fazendo um milagre, defendendo com o joelho ali, o joelho esquerdo do Tadeu, salvando o Goiás no primeiro tempo. E aí o Sander na conclusão, afastando o perigo. Os lances do primeiro tempo, tá aí o Sávio lamentando essa boa oportunidade. Goiás mais uma vez respondendo, Dieguinho invade a grande área e o goleiro Léo faz a defesa, só que o árbitro marcou falta no início do lance. Olha aí mais uma vez, confronto do Dieguinho e do Léo. O Goiânia tem essa boa oportunidade aí com o Gustavo 25, que também carimba a trave. A carimbada aí do Gustavo 25, artilheiro da divisão de acesso, quase marcando o dele aí pelo Goiânia. Já na estreia do Goianão 2024. Aí, no segundo tempo, Gustavo 25 ganha a jogada. Abre aqui para o Ian. Ele cruza na grande área. E aí o Sávio manda para fora. Também uma excelente oportunidade aí para o Goiânia. Até aí 0-0. Lado direito, mais uma vez o Goiânia na descida. O toque para o Patrick. E aí o Tadeu estava bem posicionado. Faz a defesa sem susto. Goleirão do Goiás. Alano dispara e abre na direita. Getúlio para a grande área. Paulo Baia bate e pega na defesa do Goiânia. O detalhe para você é a batida do Paulo Baia. Mais uma vez o Goiânia. Dessa vez o PH. Aí o toque para o Patrick que bate de fora da área. Tava lá o Tadeu. Dando aquele tapa de gato ali para o alto. Goiás chega no escanteio. Paulo Baia. Testada do Ian solto. E aí dentro do gol tira a defesa do Goiânia. Posicionado lá o Sávio para ajudar na defesa. Esse aí já era o Lima, né? Que já tinha entrado.
Cobrança de falta. Natan. Na trave mais uma vez. É mais uma bola na trave do Goiás. Aí o Natan. Na tentativa. Foi lá o goleiro Léo. Não sentiu nem o cheiro. Bola que fica na trave. Goiás persiste na jogada. Levantamento do Anderson. Ela passa por todo mundo. Sobra no Johnny Lucas. Levantamento para o Breno Herculano. Que aí marca o gol. De giro. Olha aí, ó, girando o corpo. Fazendo todo o movimento e colocando na rede. Para abrir o marcador para o Goiás. Na Serrinha. Breno Herculano. Fazendo a festa da torcida esmeraldina. Dedicando a sua filha. Mais uma vez o Goiás, Anderson. Faz boa jogada. Passa o pé em cima da bola e bate. Léo vai lá para conferir. Olha aí o detalhe do Anderson. Goleiro Léo. Mais uma chegada do Goiás e termina assim. Um para o Goiás, zero para o Goiânia. Fim de papo no estádio Ailê Pinheiro. Esses os melhores momentos da partida. E agora os melhores comentários sobre a partida aqui na TV Brasil Central, no comando dela, Thaís Freitas. Muito obrigada, Daniel de Paula. A gente segue então do estúdio ao vivo aqui, mas antes eu quero saber nossos números do YouTube. Daniel Santana tá ligadinho aí. Crescemos hoje o número de inscritos no canal oficial da Brasil Central no YouTube. Atingimos os 400 mil já, Daniel? Bastante, não dá para reclamar. Estamos com 395 mil inscritos no momento. Então tivemos pelo menos 4 mil inscritos desde o momento que eu olhei pela primeira vez, talvez um pouquinho mais, que é um número muito bom. O torcedor participou, mandou seus comentários, tivemos mais de 100 mil torcedores acompanhando o jogo. Então são recordes atrás de recordes. Eu queria agradecer a todo mundo que assistiu, que acompanhou pelo YouTube, que se inscreveu. Nós vamos sortear uma camisa do Goiás e uma camisa do Goiânia. E não fica triste não, porque com certeza na próxima partida nós vamos bater esse número de 400 mil inscritos no YouTube. Números maravilhosos, é o recorde aqui no canal da Brasil Central no YouTube. A camisa do Goiás será essa aqui, ó, que está com o Rupert Nickerson. É só você subir aí no chat ao vivo a hashtag Eu Quero a Camisa do Verdão para participar do sorteio eletrônico. E sobe também a hashtag Eu Quero a Camisa do Goiânia. Teremos apenas uma camisa esmeraldina e uma camisa do Galo Carijó para sortear aqui hoje. É daqui a pouquinho, eu já trago o nome do sortudo ou da sortuda que vai levar esse grande prêmio aqui da Brasil Central. Vamos ao jogo então, a gente ouviu ali, assistiu os melhores momentos com show de imagens dessa transmissão. E eu quero saber dos comentaristas aqui da mesa, quem foi o grande destaque do Goiás nessa vitória de 1-0 nesse clássico contra o Goiânia. Olha, eu estava até esperando alguém começar para fazer essa votação. Thaís, porque eu olhei aqui bem no Goiânia, teve até alguns jogadores de destaque, mas não dá para me escolher o melhor. O Goiás também teve jogadores de destaque, mas não teve nenhum que sobressaiu tanto. E é por isso que eu vou ficar com o Breno Herculano, foi o que decidiu o partido que marcou o gol. É o cara do jogo, né? Na sua opinião, né, Jair? Hoje foi o grande destaque em campo. O destaque do gol. Por causa do gol. Agora sim, Ricardo Quirino, na sua opinião, no Goiás hoje, teve alguém que se sobressaiu nesse jogo de estreia do Verdão? Olha, eu sou muito admirador dos zagueiros, né? Então eu gostei muito da entrega do Ian Souto, que dominou a zaga do Goiás, marcou o lado direito, avançou quando tinha que avançar, cobriu o lado esquerdo. Eu entendo que o Herculano, ele fez a diferença, que decidiu o jogo, mas o meu voto hoje é para o zagueiro Ian Souto. Daniel Santana, pelo que você viu aí na estreia do Zé Ricardo e dos seus comandados hoje, quem, na sua opinião, brilhou no campo esmeraldino? Thaís, eu já vou falar dos dois times. Para mim, do lado do Goiânia, o Léo foi o destaque, fez boas defesas no primeiro tempo. Se não fosse as defesas que o goleiro Léo fez, o Goiás teria um placar maior, porque foi melhor durante o jogo. E no lado do Goiás, eu vou falar aqui de três destaques. Primeiro, o Breno Herculano, pelo bonito gol que fez, gol que definiu a partida, 1-0, o único gol da partida, então tem seus méritos. O Zé Ricardo, que para mim mexeu certo e no momento certo, colocou jogadores jovens, descansados, num campo pesado, com um Goiânia já entregue fisicamente. Isso fez tanta diferença que o gol saiu de dois jogadores que tinham acabado de entrar. O Johnny Lucas fez o cruzamento
para o gol do Breno Herculano. E por último, o zagueiro Ian Souto, que para mim foi o melhor da partida nos dois tempos. Foi o mais constante, foi um xerifão ali na zaga do Goiás, antecipou muitas bolas, tem uma boa cobertura, fez com que os contra-ataques do Goiânia não tivessem chegado ao gol do Tadeu. O Tadeu fez poucas defesas, acho que duas ou três que eu consegui contar no jogo inteiro. Então, para mim, o cara do jogo, o mais constante nos dois tempos da partida, Ian Souto. Sua avaliação, Rupert Nickerson, na equipe do Goiás, o grande destaque dessa noite. O Ian Souto, o zagueiro que correspondeu, jogou ali, dando um suporte muito bom para a defesa do time do Goiás, é o destaque. No Goiânia é o goleiro Léo. Pegou, assim, pelo menos três defesas. Ele ajudou o Goiânia no primeiro tempo. No segundo tempo fez mais uma defesa. Então, pelo que fizeram Goiás e Goiânia, nesse gol no finalzinho, belo gol do Bruno Herculano, o placar foi justo, não há o que se discutir. E o time do Goiás ainda tem muito que realizar nesse campeonato. Melhoraram o condicionamento físico, contratar novos jogadores para melhorar essa equipe, se quiser sonhar com o título. Os apressadinhos aqui já votaram no Goiânia, meninos, concordaram que foi o Léo, agora Jair Cardoso e Ricardo Quirino no Galo Carijó, essa equipe que hoje fez esse clássico contra o Goiás na Serrinha, quem foi o melhor em campo? O goleiro. O goleiro foi o destaque e não teve nenhuma culpa no gol, não tive a queima-roupa, a falha foi ali da zaga dos três zagueiros, os três marcadores que deixaram o atacante do Goiás livre. Então, o goleiro Léo tem o meu destaque. Sem dúvida, o Léo é o destaque do Goiânia. E um detalhe, o time do Goiânia me surpreendeu. Eu achei que o Goiás ganharia o jogo com facilidade, ganharia o jogo por um placar até 2-3 gols, um placar tranquilo. Me surpreendeu o bom futebol do Goiânia, a boa marcação do Goiânia. O Léo, o melhor jogador do Goiânia. Muito bem, tem muito esmeraldino mandando mensagem aqui, ó. João Bosco, Luiz está na audiência, Jordano Carrilho, também um abraço para o Rafael que está vendo a partida junto com seus filhos Pedro e Rafael Branquinho, um abraço para todo mundo que acompanha a gente aí também no canal oficial da Brasil Central no YouTube. Daqui a pouquinho tem o sorteio das camisas oficiais aqui desse grande clássico, é uma camisa do Verdão e uma camisa do Galo, daqui a pouquinho a gente anuncia aqui, lembrando você de baixar também o aplicativo Deputados aqui, que durante esse Goianão teremos surpresa, teremos jogos exclusivos para o aplicativo que está disponível gratuitamente na sua loja de aplicativos, seja para iOS ou Android. Então corre lá e já baixa o Deputados aqui. Meninos, esse jogo foi comandado pelo trio de arbitragem lá pelo Osimar Pereira. E aí, meu querido Ricardo Quirino, que já foi árbitro, a atuação hoje foi boa, não prejudicou em nada o andamento da partida, foi tranquila? Em nada, Thaís. Tranquila, muito seguro, controlando o jogo, que não foi um jogo violento, né? As expulsões, vamos dizer assim, a expulsão. E algumas jogadas, cartões, um jogo. O time do Goiânia, os dois zagueiros tentaram parar a jogada, não houve inversão de jogada, não houve marcação de impedimento que houvesse algum questionamento. Quer dizer, um jogo, vamos dizer assim, fácil de administrar, mas fácil de administrar quando você tem uma pessoa competente que sabe o que está fazendo. Então, parabéns ao trio de arbitragem, nenhum problema, nada, nada, nada que nenhum jogador, dirigente ou torcedor possa reclamar, tanto do Goiânia quanto do Goiás. Muito bem, vocês concordam, meninos? Foi sem detalhe essa noite? Sem dúvida, olha só, até porque os dois times jogaram futebol, né? Você não viu o jogador ficar reclamando, jogador caindo, jogador querendo apitar o jogo, jogador querendo complicar a arbitragem, até porque o Osimar Moreira já mostrou desde o início que ele entrou para mandar no jogo e mandou no jogo até o final. Hoje não precisou nem de VAR. Ele dominou o jogo, teve o jogo para ele e fez tudo corretamente. Boa atuação do Osimar, do Christian e do Márcio. Acredito que nós não tivemos nenhum lance polêmico em marcações fundamentais, nenhum lance polêmico de pênalti, nenhum lance polêmico de gol anulado, mas não creio que isso diga que foi um jogo fácil de apitar. Um jogo com chuva, um jogo com muitas faltas, um jogo com um cartão vermelho, dois cartões amarelos. Então, foi um jogo em que ele teve que, sim, ser um pouco mais exigente para não perder o controle. Então, méritos do Osimar, méritos dele que conseguiu, dentro
do campo, segurar os jogadores que estavam ali um pouco mais faltosos e fez uma boa partida juntamente com seus auxiliares. Muito bem, a gente vê ali um Goiânia que ano passado disputou ali rebaixamento, conseguiu escapar nas últimas rodadas, esse ano vem para dar a volta por cima, buscar quem sabe aí um calendário nacional maior, com talvez uma vaga numa Série D de Campeonato Brasileiro, mas claro, com um orçamento bem menor que o do Goiás. Hoje em campo a gente viu uma superioridade física e técnica da equipe esmeraldina, mas estrategicamente a gente viu um Goiânia forte em campo, já conseguiu segurar boa parte do tempo o time do Goiás, menino. O Goiânia me surpreendeu, o que eu disse. Eu achei que o Goiás teria mais facilidade no jogo. Agora, a grande aposta do Goiânia parece que deu errado, que é o Luan, né? Jogou 24 minutos, sofreu a contusão. A gente não sabe se foi uma contusão de jogo ou uma contusão pelo tempo que ele ficou parado, pelo tempo que ele já vem sofrendo com contusão. Porque se o Goiânia não puder contar com ele, é o grande jogador que o Goiânia esperava. Esperava ele ser o comandante do Goiânia. Porque o Goiânia, a gente sabe que ele não pode dispor de uma verba maior para a contratação. O Goiânia, ele não tem como competir com o Atlético, com o Goiás, nem com o Vila Nova. Ele vai competir com os times do interior, buscando uma vaga para a Série D. E eu entendo que o Goiânia teve dois momentos específicos. Uma entrada no início do primeiro tempo, no início do jogo, marcando muito forte, avançando a sua marcação, adiantando bastante. Recuou no momento que viu que o Goiás não estava oferecendo uma pressão. No segundo tempo, chegou forte. Nos três primeiros minutos, já três chutes ao gol, e depois foi controlando. Um jogo que o Goiás teve maior volume de jogo, mais toque de bola, mas não ameaçava, não era aquele Goiás que botou o Goiânia em cima do sufoco. Tanto que os jogadores, em um momento do jogo, a gente viu os jogadores do Goiânia batendo boca, discutindo entre o outro, intranquilos, errando jogadas. Então eu saio daqui tranquilo, que o Goiânia tem muito. Não sai vitorioso no jogo, mas deve sair com a cabeça erguida. Isso também é mérito do seu treinador. Gostei do jogo do Goiânia, apesar da derrota. Jogou contra um time mais qualificado, principalmente da parte defensiva. O Goiânia marcou muito bem num jogo difícil, como eu disse, num jogo que no segundo tempo nós tivemos o campo molhado. Acho que ainda deve melhorar muito no aspecto físico. O Goiânia cansou muito rápido hoje. Isso prejudicou, acabou prejudicando o time no segundo tempo. Né? Se não tivesse cansado tanto ou tivesse melhores opções para substituição, como o Goiás tinha, num elenco mais completo, poderia ter até complicado o jogo e ter conseguido o empate que tanto lutou. Então, para mim, a parte defensiva, principalmente o goleiro, o Goiânia mostra ter um time competente, um time que pode sim brigar para chegar aí, pelo menos nas finais do campeonato, e a parte do ataque tem que ser muito bem trabalhada. O Jair, ele não falou, eu não acredito que ele tenha falado de maneira definitiva, mas ele começou a sua fala dizendo o seguinte: para mim a aposta do Goiânia deu errado. Eu acho que ainda é cedo, né? O Luan jogou pouco mais de 20 minutos de jogo, então a gente tem que esperar um pouco para poder ver como ele vai se portar fisicamente e se ele vai conseguir ter, tanto na parte física quanto na parte técnica, aquilo que o Goiânia espera dele, que é de um grande jogador, que é de um grande destaque, uma das principais contratações do futebol goiano. Mas como eu já disse aqui no pré-jogo, o Campeonato Goiano ele é curto, ele é de tiro curto, ele não é um campeonato longo como o brasileiro. Se não conseguir se condicionar para o Campeonato Goiano, eu acredito que não vai ser uma grande peça. Mas ainda não digo que foi um fracasso, ainda não digo que foi uma escolha errada do Goiano. Se o Luan mostrar só isso aí que ele mostrou hoje contra o Goiás, ele não vai ajudar o Goiano em nada. E vai ter dificuldades para ele de continuar jogando o Campeonato Goiano. O Goiano mostrou algumas alternativas, alguns bons jogadores, e a tendência a partir de agora é que a equipe possa crescer nas mãos do Glauber Ramos para o restante do campeonato, para não passar sufoco de rebaixamento, de brigar por rebaixamento. Muito bem, agora sim a gente já fez o sorteio eletrônico ali nos bastidores. O nome do sortudo que levou a camisa do Goiás vai aparecer aqui no telão para a gente agora. Olha só, Lucas Gabriel mandou aqui a hashtag Eu Quero a Camisa do Verdão.
E foi o grande vencedor que levou a camisa do Goiás. Atenção, Lucas Gabriel, você tem que ligar nesse número que está aparecendo aqui na tela, que é o 62-991-217959, falar com a produção do esporte aqui na TV Brasil Central, e você vai vir buscar seu prêmio. Tem que comprovar que essa página aqui do YouTube é realmente sua, tá bom, Lucas? Obrigado pela participação, é o sortudo que levou a camisa do Verdão. E agora, quem será que levou a camisa do Goiânia, do Galo Carijó? Lucas Eduardo, show de Lucas aqui hoje. Lucas Eduardo colocou na hashtag eu quero a camisa do Galo, e o Lucas Eduardo levou a camisa do Goiânia, que é linda, viu? Muito bem feita para essa temporada. Mesma coisa, Lucas Eduardo, ligar no número que está aparecendo aí na tela, o número da produção do esporte é o 62-991-217959, que você vai marcar o dia e a hora para ir buscar seu prêmio e comprovar que essa página é sua, que você está inscrito no canal oficial da Brasil Central. A camisa do Goiânia ficou realmente muito bonita para essa temporada, principalmente pela homenagem que os idealizadores da camisa fizeram para a capital. A camisa tem muitos detalhes que remetem, que lembra a Goiânia. Nas costas ela tem a linha do horizonte ali, da silhueta da cidade, com os monumentos que existem em Goiânia, ela tem a bandeira da cidade de Goiânia, então ficou realmente muito bonito, parabéns para quem bolou essa camisa. O senhor chegou a ver pessoalmente? Vi sim, até quando o deputado Tales presenteou o nosso querido presidente da Assembleia, Bruno Peixoto, e também, o Tales presenteou com a camisa do Vila, perdão. Mas eu vi a camisa do Goiânia também, até me espantou, porque aquela que o Tales presenteou também é muito parecida. Mas vi sim, achei linda a camisa e inovadora, porque eu não conheço assim algo parecido. Muito bem, olha só. A gente tem a classificação de momento do Campeonato Goiano, lembrando que o Atlético ainda está em campo, jogando contra o Morrinhos. Mas, por enquanto, Vila Nova lidera a competição com 3 pontos, assim como seguido pela Jataiense, segunda colocada também com 3 pontos. O Atlético está vencendo o Morrinhos por 1-0 nesse momento, está em terceiro lugar com 3 pontos. Goianésia, que também venceu nessa rodada de abertura, 4º com 3 pontos. E o Goiás fecham ali o G5, 5 vencedores dessa primeira rodada que levaram os 3 pontos. Aparecidense aparece em 6º, empatou seu jogo de estreia. E Porá aparece em 7º também com um empate. Já temos o Kraken em 8º, seguido do Anápolis, Goiânia, Morrinhos e Goiatuba, que ainda não pontuaram, perderam seus jogos de estreia. Essa é a classificação de momento do nosso estadual, que está só começando. Esse foi o pontapé inicial, meninos. Começa bem interessante, né? Com os 3 times, maiores times da capital, maiores times do Campeonato Goiano vencendo. O Atlético até agora ainda não terminou o jogo, mas os 3 com 3 pontos. Acho que vamos ter, sim, um campeonato bem disputado. E acredito que não só dentro de campo, que eu acho que nós vamos ter um campeonato de muita qualidade, com os times se reforçando com nomes nacionalmente conhecidos, internacionalmente conhecidos, como o Goiânia, que ontem apresentou o Fernando. Então, minhas expectativas para o campeonato são muito boas e ele começou muito bom. Além, obviamente, de elogiar aqui a qualidade da transmissão do Campeonato Goiano, da equipe que tem trabalhado para fazer esse campeonato chegar até você. Eu já falei com 5 opções para você poder acompanhar pela TV Assembleia Legislativa, pela TV Brasil Central, pelo YouTube da TV Brasil Central, pelo TBC Flix, pelo aplicativo Deputados Aqui, com jogos exclusivos no aplicativo Deputados Aqui. Então, eu tenho que elogiar e parabenizar mesmo a equipe que idealizou isso, Rafael Vasconcelos, diretor de rádio difusão aqui da Brasil Central, Reginaldo Júnior, governador Ronaldo Caiado, presidente Bruno Peixoto, Daniel Vilela, e também, ninguém faz nada sozinho, o Thaís. O apoio que a Federação Goiana deu à Brasil Central para poder fazer esse campeonato, o trabalho feito em conjunto, foi um trabalho feito a muitas mãos, pensado, estudado, né, com opiniões, com debates, para poder fazer chegar o melhor trabalho até você. Então, André Pita, ao Ronei Freitas, parabéns também. Eles têm conseguido valorizar muito o Campeonato Goiano com essa parceria com a Brasil Central. E escreve aí, nós vamos ter o melhor campeonato goiano dos últimos anos. Muito disputado esse campeonato, pode ter certeza disso. Agora, interessante que os 2 times do interior que eu estava apostando e vim falando sempre na nossa programação esportiva, perderam na primeira rodada, o Kraken e o Goiatuba. Mas é a primeira rodada apenas. Existe muito tempo para recuperação ainda, ainda temos mais 10 jogos pela frente.
Goiatuba começou a treinar mais cedo, o craque começou a treinar mais cedo, os dois que eu apostava, mas há tempo para recuperação. É muito cedo para falar ainda sobre fracasso ou sobre sucesso ainda. E lembrando que o Jataiense é o próximo adversário do Goiânia. É. Então, é momento de reafirmar o jogo de hoje, vencer, porque um resultado negativo aí já começa a preocupar. Jataiense fez um grande jogo contra o Cap. Já tivemos ainda, Daniel, o primeiro clássico, Goiânia e Goiás. Domingo teremos mais um clássico, Atlético e Goiás, na Cioli. Que campeonato! Dentro desse comentário do Jair, também acreditava que seriam as duas equipes mais fortes do interior, o Craque e o Goiatuba. E apesar das derrotas, Jair, eu assisti um jogo ontem aqui na Brasil Central, do Vila e do Goiatuba. Achei que o Goiatuba fez um bom jogo. Foi muito bom jogo, né? Do Goiatuba. O Goiatuba foi se movimentou bem, teve boas chances de gol. Então, eu ainda não descarto que vai ser uma das sensações do campeonato, não. Acho que tem tudo para melhorar e para chegar bem aí, conseguir pontos. Acredito que talvez até se classificar para as semifinais do campeonato. Ah, meninas, pelo futebol que o Goiatuba mostrou ontem, principalmente nos 15 minutos iniciais, a gente vê que há tempo para ele se recuperar. Já aí vamos direto ao vivo, então, para o estádio da Serrinha, sala da coletiva de imprensa do Goiás. Técnico Zé Ricardo está lá posicionado. Pedro Henrique Rabelo, é com você. Dar essa resposta para o torcedor, para que realmente cada jogo que a gente faça em casa tenha mais gente, as pessoas se sintam representadas pela nossa equipe. Foi isso que eu falei para eles, que a gente, independente de qualquer coisa, a gente tinha que sair daqui com o torcedor com esperança de a gente poder fazer uma boa temporada, né? Foram muitos atletas que saíram, atletas importantes, aqueles que ficaram porque realmente querem dar essa volta por cima, e isso é muito importante de dizer. Todos os atletas que a gente conversou, ficou muito claro, aqueles que não queriam ou achavam que não deveriam continuar, e outros que falaram, não, professor, a gente vai dar a volta por cima e vamos fazer um grande ano pelo Goiás. Sobre os reforços, a nossa direção está entregue a isso aí, né? Esse assunto é importante para a gente continua trabalhando, mas pelo fato desse atraso aí que a gente teve, aqui, muitos atletas já estavam em condição contra as equipes, a gente está tendo que ter muita criatividade, os atletas hoje disponíveis são poucos, e como o mercado está muito aquecido, às vezes foge do orçamento do Goiás, foge do orçamento, que a gente não vai fazer loucura. De qualquer forma, a gente está sendo muito criterioso, acho que esse é o principal aspecto que a gente está tendo, para que a gente não enche o plantel, né? E também não dê os espaços para os meninos que subiram da base. Fiquei muito feliz hoje com o rendimento deles. Eu tenho certeza que eles, vendo essa possibilidade de jogar, eu não tenho nenhum receio nem medo de colocar um atleta vindo da base, independente da idade. Futebol não tem carteira de identidade, tem sim atitude, competência e perseverança. E a gente vai seguir nesse caminho, né? Vamos enfrentar o clássico com todos os atletas disponíveis, vamos ver quem é que vai ter condição de jogo para domingo. E nessa sequência aí a gente também espera que até o dia 9, se eu não me engano, do mês que vem, que é o limite para nós, antes da oitava rodada, a gente consiga fortalecer o nosso elenco. Zé, Edson Júnior, da Rádio CBN. O Goiânia se apresentou dia 27. Goiás, 10 dias depois. O que peso teve esses 10 dias de uma dificuldade ou outra que, de repente, você observou no Goiás hoje? E que peso vai ter nessa sequência? E até em cima dessa preparação, o gol veio do banco. Jones Lucas cruzou, Breno Herculano marcou. Vai ser assim também essa questão física, para que você defina o 11 titular do Goiás? Ah, não tenho dúvida. A gente vai precisar do elenco todo. Se eu não me engano, ainda não saiu a tabela da Copa Verde, nem da Copa do Brasil, a terceira fase, mas me parece que a gente vai aí para os próximos mês e meio, 2 meses, porque tem uma semana que tem um espaço, mas ali eu acho que começa a Copa Verde. A gente vai com o jogo quarto sábado, quarto domingo, até o final do mês aí de fevereiro ou março. Então, o elenco vai ter que fazer a diferença, né? Hoje a gente não sabia se ia contar com o Getúlio, acabou entrando no BID hoje à tarde, o Breno já vinha treinando, problema algum, Getúlio, taticamente, a gente precisava dele para fazer uma primeira pressão, que eu acho que a primeira pressão dele é um pouco mais encaixada, e encaixou muito bem com o Dieguinho,
principalmente nos homens de defesa do Goiânia. É uma equipe que está bem treinada pelo Glauber, parabenizei ele. É uma equipe que certamente vai fazer uma temporada boa também. E a entrada dos meninos, a entrada que vem do banco, é a nossa segurança de que todo mundo está recebendo as informações, isonomia de tratamento, eu falei para ele, e a justiça, eles dentro do campo, dentro do treinamento, vão fazer o meu trabalho ser facilitado. Eu quero concorrência entre eles, uma concorrência sadia, e isso está bem claro para eles, e que a gente seja o mais justo possível com essa disputa que eles vão ter no treinamento. Tudo em prol do Goiás. Hoje o gol foi do Brenner Culano, mas não importa, o mais importante é o gol do Goiás. Quem vai fazer o gol, sinceramente, para mim, fica em segundo plano. E é lógico que é legal ver um garoto que é criado aqui, né? Começar a competição fazendo um gol bonito, mas no final a gente só quer saber realmente o resultado e se o Goiás consegue evoluir com tudo aquilo que a gente está apresentando, porque a cobrança da torcida é nossa também. Zé, boa noite. Pedro Henrique Rabelo da TV Brasil Central, transmitimos também o jogo aqui ao vivo. O que mais você gostou no Goiás, nessa estreia? E como que chega o Goiás para esse clássico tão esperado já na segunda rodada contra o Atlético? Bom, o que eu gostei foi assim, a maneira como eles entenderam que com pouco que nós trabalhamos, né? Foram 12 dias de treinamento, entre 12 dias, exames, avaliações, trabalhos nos diversos aspectos, não trabalhos só táticos, né? Porque a gente precisava também evoluir em todos os aspectos. Uma semana, que foi a semana passada de pré-temporada, em treinos integrais, que eles entenderam o quanto era importante a gente se doar naquele momento, para a gente encurtar caminhos, como foram muitos atletas que saíram e outros que chegaram, a gente entendia que a gente precisava, através de vídeo e através de trabalho tático, posicionar eles para a gente fazer um jogo equilibrado hoje e organizado, que eu acho que tem que ser a marca do Goiás. Lógico que na questão da intensidade, na questão do volume físico, na questão da fluidez das jogadas, principalmente ofensivas, que hoje ainda demorou a sair, trabalhar o ataque certamente é um pouco mais difícil trabalhar a defesa. Essa é o que a gente espera na sequência, mas, como eu falei, da dificuldade na pergunta do seu colega anterior. A gente vai ter que trabalhar com vídeo novamente e treinando aquilo que é possível treinar para a gente enfrentar um Atlético, uma equipe forte, vem muito motivada pelo acesso, venceu o seu adversário hoje, vai jogar em casa, certamente com um estádio lotado. A gente vai ter que usar de experiência, juventude, que eu acho que é a grande mescla, e atacar nos pontos que a gente acredita que possam ser positivos para a gente. Minimizar os erros, hoje ainda aconteceram alguns um pouco mais evidentes, fruto muito da ansiedade, do nervosismo, de querer fazer, mas eu acho que a fluidez vai acontecendo com a sequência dos jogos. Acho que vai ser um grande jogo, tomara que a gente possa chegar o melhor preparado possível para domingo. Boa noite, Zé. André Guimarães, do Globo Esporte. Até pelo pouco espaço de tempo que tem para o clássico, a gente pode esperar essa mesma base que jogou hoje ou dá tempo de mudar, inventar alguma coisa nesse meio tempo? Não, acho que podem haver mudanças sim, porque foi um jogo muito desgastante, né, para a gente. Né? Tivemos alguns jogadores que saíram bem desgastados, outros jogadores que a gente preferiu segurar hoje, por entender que precisava de alguns trabalhos a mais para não correr risco de lesão. Né? Fomos surpreendidos ontem, no finzinho do dia, o Sidmar acabou apresentando um incômodo, a gente acabou lançando mão do Anthony, né? Um menino que vem treinando com a gente há pouco tempo, mas já mostra uma capacidade muito grande de evolução, potencialidade para evoluir. E eu entendia que a gente precisava ter um pé canhoto ali para a saída de bola, né? E tirando os primeiros minutos que ele demonstrou claramente o nervosismo, depois ele entrou no jogo. Então podem haver mudanças sim para domingo, a gente vai esperar aí o resultado amanhã, principalmente, para ver quem sábado vai poder fazer o único treinamento para a gente encarar o Atlético Goianiense lá no Acioli. Humberto Castro, aqui da PUC.
Tá aí, essa foi a coletiva do técnico Zé Ricardo, lá do Goiás. A gente viu ali ele falando muito do clássico de domingo, é o próximo jogo. O Atlético recebe o Goiás no estádio Antônio Ascioli. Mas agora a gente vai mostrar para você como é que foi o desempenho do Dragão nessa primeira rodada também do Campeonato Goiano. O Atlético Goianiense que visitou a equipe do Morrinhos no estádio João Vilela e venceu por 1-0. Olha só o gol do Atlético. Gol foi em cobrança de pênalti, ali a gente viu o Shailon balançando as redes pelo lado rubro-negro, dando a vitória do Atlético Goianiense no interior do estado, lá no sul de Goiás, na cidade de Morrinhos. E aí, meninos, a gente viu 1-0 para o Goiás em cima do Goiânia, 1-0 para o Atlético em cima do Morrinhos. Esse é o clássico que a gente vai encarar no domingo, ao vivo aqui na telinha da TV Brasil Central, transmitindo para você que nos acompanha. E vai ser estádio lotado, porque a vitória do Goiás hoje animou mais o seu torcedor e a do Atlético lá fora também. Agora, eu achei interessante a entrevista... Mas é uma torcida só, Jair. Sim, mas anima o torcedor. Só do Atlético. Claro, eu sei disso. Sei disso. Estou dizendo para você que anima o torcedor. E o que mais vai animar o torcedor do Goiás, ou o que pode acontecer, é a entrevista do Zé Ricardo, que ele disse, ó, contratações virão, a diretoria está ciente disso, e nós tivemos apenas 12 dias de treinamento. Então, é pouco para você começar a cobrar tanto de um time. 12 dias de treinamento isso é praticamente insignificante para você montar uma equipe. Então, ele tem mais amanhã e sábado para pensar e ver o que ele vai colocar diante do Atlético. Porque lá no estádio Antônio Ascioli, o jogo é complicado. E ele já adiantou que vai ter, talvez, apenas um treinamento até o jogo contra o Atlético, está muito em cima, né? Então, agora é clássico. E clássico, eu costumo dizer o seguinte, o time pode estar bem fisicamente ou não, o Goiás careceu de um entrosamento muito grande hoje, como ele falou, foi um jogo desgastante, mas quando entra dentro do campo e vê um Atlético do outro lado, e aí eu digo que não há favoritos. Não há favoritos, o Goiás vai ter que superar, naturalmente o Atlético é bem mais inteiro, bem melhor, vem com a cabeça mais leve, mas clássico é clássico. A torcida do Goiás não vai estar lá. O técnico, eu falava no início da programação, gosto muito do Zé Ricardo, gosto, acho que foi um técnico que sempre assumiu clubes quando estavam numa situação muito ruim, né? Muito ruim. E ele agora pega um Goiás na segunda divisão, tentando se afirmar, tudo que falamos no início, 5 anos sem um título regional. Mas eu creio que o Goiás vai fazer frente ao Atlético, vai ser um grande jogo. E a gente já convida, né? A todos os nossos amigos aí para estarem ligados conosco nesse próximo clássico. Eu vou falar primeiro sobre a expectativa para esse jogo. Começo de temporada, o Goiás já vem de 2 clássicos seguidos, primeiro contra o Goiânia, agora próximo contra o Atlético, jogo de hoje contra o Goiânia. Quando o Zé Ricardo fala de treinamento, para mim, vai ser só treinamento tático mesmo, para poder montar o time, organizar o time, no que ele pensa para o jogo, conforme as peças que o Atlético tem. Porque você vai ter aí 1 dia de recuperação, e a gente já vai estar no sábado e não vai ter muito tempo para poder trabalhar jogada ensaiada, não vai ter muito tempo para treinar o time. É posicionamento tático e só. Também do lado do Atlético, né? O mesmo tempo que o Goiás tem, é o tempo que o Atlético tem também. São 2 equipes que já se conhecem, apesar de muitos jogadores novos em ambas. Isso faz com que o jogo possa ter aí uma cara um pouco diferente. Eu acho que nesse começo de temporada, deputado, vai ser muito mais vontade dos dois lados do que grande capacidade técnica ou grande treinamento. Eu não acredito que a gente vai ver um jogo muito bem pensado pelos treinadores. Vai ser mais vontade mesmo que em clássicos, principalmente nesse, é normal. É um clássico que nenhum dos dois times quer perder. E falar também sobre nossa transmissão. Essa sim, eu acho que vai ser talvez o principal momento dessa reta inicial de campeonato goiano. São os dois times que têm, nos últimos anos, dominado o campeonato goiano. Nos últimos 10 anos, se eu não estiver enganado, são 5 títulos do Atlético, 4 títulos do Goiás e 1 do Grêmio. Então, a polarização, obviamente, entre essas duas equipes. Vamos ter um show de cobertura e um show de transmissão e vocês vão acompanhar na telinha da Brasil Central. Um grande jogo, eu não tenho dúvidas disso. E o Atlético sonha com tri. Para poder ganhar esse tricampeonato goiano, até tem uma torcida imensa, uma torcida maravilhosa. Já vai fazer aquela festa,
aquele auê com o Wagner Love no domingo, no jogo lá contra o Goiás. Wagner Love vai ser o chamativo para o torcedor para lotar o estádio Antônio Ascioli. VL9, o artilheiro do amor, Petinho. É. Bom, vamos então ver a chamada para esse grande jogo aqui na telinha da TV Brasil Central, olha só. Domingo, a bola vai rolar na Brasil Central. É dia de clássico. Atlético e Goiás, a partir das 15h. Duas grandes forças do futebol goiano. Ao vivo e exclusivo na TV Brasil Central e no YouTube. O Goianão 2024 é nosso. E de todos os goianos em qualquer lugar do mundo. A gente faz uma parada rapidinha aqui, a gente volta já, não saia daí. Atenção, tripulação. Goianão 2024. Goianão 2024. Oferecimento. Esquina 62. A esquina mais charmosa de Goiânia e Aparecida. Falone Máquinas. Tudo para sua confecção. Carne suína tem marca. Bom Frigo. Pneus Express. Quilômetros à frente. Papelaria Tributária. Onde cada um tem o seu papel. E Juninho Auto Som. A maior rede de acessórios do país. De volta aqui com a nossa transmissão ao vivo na telinha da Brasil Central. Lembrando para você que no sábado também tem rodada para você acompanhar com um show de imagens e entrevistas especiais aqui na TV Brasil Central, no canal oficial da Brasil Central no YouTube. Olha só a chamada do jogo que você vai acompanhar com a gente. Goianão 2024. Sábado, Anápolis e Vila Nova. A partir das 14h30, o Galo e o Tigrão se enfrentam ao vivo e exclusivo no YouTube da TV Brasil Central. Goianão 2024 é nosso, é de todos os goianos, em qualquer lugar do mundo. É cobertura incrível, exclusiva para você, sábado. Tem esse jogo em Anápolis, Anápolis e Vila Nova. E aí, meninos, o que esperar do estádio Jonas Duarte, dessa equipe do Anápolis, que vem também para essa disputa de campeonato estadual, querendo algo mais, ser diferente do que nos anos anteriores? Esperar muito, Thaís, porque o Anápolis perdeu na estreia, ele tem que se recuperar, porque senão corre sério risco. E o Vila Nova, que jogou muito bem ontem. Foi um time tranquilo ontem, fez 2-0 e vai para cima de mais 3 pontos. Então nós teremos um jogo disputadíssimo, vai ser um jogo espetacular, pode ter certeza disso. E o estádio Jonas Duarte, depois de reformado, vai proporcionar ao torcedor um jogo assim eletrizante, que afinal de contas o Anápolis jogou de igual para igual com o Goianésia. Mas jogou assim, foi um jogo muito disputado. O Vila está mostrando suas qualidades. Então vai ser um jogo assim, muito, muito bom de se ver e de se assistir aqui na TV Brasil Central no próximo sábado. Também acredito na qualidade do jogo, principalmente pelo que o Vila Nova apresentou na estreia. Parece brincadeira, mas a gente já está falando de outra transmissão do Brasil Central. São 4 jogos na semana. É impressionante o que essa emissora tem feito por essa competição. Então, minha expectativa é de ver, sim, um bom jogo pela qualidade que o Vila mostrou na estreia. Concordo com o Jair, fez um jogo seguro, em alguns momentos até fácil, né? Parecia que o Vila estava se segurando um pouco. Me surpreendeu começar tão bem assim na competição. O Galo da Comarca, o Anápolis, precisa se recuperar da derrota inicial, precisa melhorar, precisa evoluir muito. Não mostrou um grande futebol, então eu acredito que a gente vai ter um bom jogo. O Fernando não estreia ainda, né? Ainda não, deve demorar a 5ª rodada, mais certo que ele estreia. Deve estar se recuperando fisicamente, então nós não teremos ainda essa estreia, mas mesmo assim eu acredito que o Vila
é favoritaço pelo que apresentou na estreia e deve vencer o jogo mesmo jogando fora de casa. E não, fisicamente o Fernando está bem, deputado. É a questão. O Fernando jogou em dezembro. Não, mas está com um problema no ombro. No último jogo que ele fez lá, ele teve um problema no ombro, então ele está se resguardando. É, não é que ele esteja machucado. Ele apenas não quer se arriscar agora nessas 4, 5 rodadas iniciais para não ter depois que ficar uma espera maior. Mas o Marcos do Vila está trabalhando, né, Jair? Está trabalhando para levar ele para ganhar um dinheiro em cima. Pega ele num clássico, no Serra Dourada, no Olímpico, a torcida vai. Mas só a expectativa dos jogadores, essa expectativa da torcida de ter o Fernando uma hora ou outra dentro do campo, e também os jogadores sabendo que tem um colega ali com a qualidade da experiência dele, isso aí já faz com que o jogo se torne interessante. É, e também a gente viu no Vila uma base mantida, né? E o Igor Magalhães sabendo trabalhar também a posição dos jogadores, tentando encontrar ali novas características e explorar de acordo com o esquema tático que ele quer de jogo, como por exemplo a gente viu um João Lucas como segundo volante, que ele até pediu paciência para a evolução do garoto, e o Apodi, né, gente, que agora virou atacante no Vila. E entrou muito bem no jogo ontem. Inclusive, depois do jogo, acompanhando a nossa transmissão aqui, mostrando a cena, vários jogadores do Vila Nova cumprimentando ele. Deve estar dizendo, pô, velhinho, você está em forma mesmo, está correndo muito, hein? Eles estavam rindo, brincando, né? E eles cumprimentando ele. Duas assistências. É um jogador que se entrega, a gente sabe, conhece o Apodi. Ele vive aquele momento, ele vive o time, joga para o time. Então, eu tiro o chapéu para o Apodi. Ele é jogador para meio tempo, mas meio tempo decisivo, né? Decisivo. Pela idade, por tudo que ele está passando. Vai para cima. Para poder mudar um jogo no segundo tempo. E é um movimento muito comum no futebol, Thaís. Laterais, chegando ao fim da carreira, mudarem de posição. Porque é difícil, o lateral corre muito durante a partida, tem que subir, tem que descer o tempo inteiro. E eu sempre brinco o seguinte, que o lateral bom, ele termina a carreira como atacante. O lateral ruim termina como zagueiro. Então, o Apodi é um bom lateral e eu tenho certeza que vai ajudar o Vila também como atacante, porque mesmo atuando na lateral, ele sempre apoiou muito, sempre foi um jogador que chegou muito ao ataque. É natural para ele ali onde ele vai estar. E o Luciano Nanin surpreendeu muito ontem, né? Esperava-se muito dele no ano passado, não sei o que aconteceu com ele, que ele não conseguiu se firmar, não conseguiu ser o jogador que se esperava. Mas ontem, no jogo de ontem, ele deu mostras que ele vai ser o Naninho tão esperado pela torcida do Vila Nova. É o camisa 10 que o Tigrão espera que ele seja esse ano? Mostrou isso ontem. Mostrou isso ontem e eu acredito que será. Muito bem, a gente vai estar acompanhando e trazendo para você ao longo da nossa programação também durante a semana com TVC Esporte no Ar, todas as notícias durante a preparação dos times para os jogos que vão fazer do Campeonato Goiano para essa segunda rodada que já está aí batendo na porta, porque o Goianão é assim, termina hoje, a gente já está pensando no outro e a gente vai comentar agora também um pouquinho mais do clássico de domingo que a gente vai ter transmissão especial. A gente começa mais cedo o nosso pré-jogo com o convidado dados para lá de especiais aqui na bancada, para trazer todos os detalhes de Atlético e Goiás, meninos. É um clássico que a disputa vem se acirrando cada vez mais ao longo dos anos, principalmente pela disputa dos últimos títulos. A gente viu ano passado o Atlético ganhar o título do Goiás e a gente viu também sempre de bastidores aquelas provocações que apimentam aí o futebol, que eu acho que trazem vida para o nosso futebol, né? O Atlético ganhou 2 títulos já em cima do Goiás, na Serrinha, né? 2 títulos já. Então, até o Adson Batista, presidente do Atlético, disse que ele gosta de jogar na Serrinha, gosta de ganhar títulos na Serrinha. E olha, há uma rivalidade muito grande entre Vila Nova e Goiás, não tem dúvida disso, porque foram os que mais disputavam antigamente. Mas com a ascensão do Atlético nos últimos 15 anos, e principalmente nos últimos 10 anos, tecnicamente, há uma rivalidade muito grande hoje entre Goiás e Atlético. Muito grande mesmo. E nós vamos ver isso à prova no domingo. O Goiás, ele ganhou. Ele perdeu para o Atlético a primeira parada no Campeonato Goiano. O Maguinho pediu para o Goiás para fazer um acordo amigável, que tinha uma proposta do Vitória da Bahia, a camisa rubro-negra. Só que o Atlético do Goiás imaginava que era aqui de Goiânia, que era o Atlético goianiense. E o Maguinho saiu amigavelmente, no outro dia foi apresentado do Atlético.
E o Watson gosta disso, né? Tem que reconhecer o trabalho, a competência do Watson, como ele é um dirigente mais respeitado no futebol brasileiro. E uma coisa interessante, a gente pode esquecer, né? Thaís é a bancada aqui. Vai ser torcida única, né? No estádio. Mas aqui na Brasil Central as torcidas podem se encontrar, todo mundo ligado, a torcida esmeraldina ligada em peso aqui, para não ficar fora do estádio. Thaís, antes de falar sobre o clássico, que eu queria fazer algumas considerações, eu estou aqui olhando a tabela do campeonato, voltando um pouquinho naquele assunto que a gente falou sobre a estreia do Fernando. E pela tabela do campeonato eu vou fazer uma aposta aqui, viu? O Fernando estreia, se estiver bem fisicamente, obviamente, o Fernando estreia na quarta rodada, Vila Nova e Atlético no Oba. Porque é um... Esse jogo não será no Oba. Vai ser aonde? Ele está sendo reformado e até lá pode ser no Olímpico ou no Serra. Ou no Olímpico, ou no Serra, né? Mas o melhor é no Serra, né, Daniel? É. Mas o Serra não vai ter condições. A previsão de revitalização do gramado Oba é justamente até a quarta rodada que o Vila estrearia lá seu gramado do Estádio Onésio Brasileiro Alvarenga no clássico diante da equipe do Atlético. É, porque depois disso, na sexta rodada tem o clássico contra o Goiás, mas o clássico contra o Goiás é na Serrinha. O Vila não vai estrear o Fernando longe da sua torcida. Aí não, né? Não vai estrear no clássico Atlético. Então é quarta rodada, eu vou postar aqui, acho que todo mundo concorda. Vila e Atlético. Em relação ao jogo de domingo, como eu disse, é uma expectativa grande. Os dois times que têm polarizado o futebol goiano nos últimos 10 anos, para mais, nos últimos 20 anos no mínimo. Já existe hoje uma rivalidade muito grande, existem essas brincadeiras de ambos os lados. Eu posso citar aqui muitas situações onde um time implica com o outro. A gente falou do Watson aqui, que fala que o Atlético gosta de jogar na Serrinha, gosta de ganhar na Serrinha, mas também já teve outras situações ao longo desse tempo que fez com que essa rivalidade se tornasse maior entre esses dois clubes. E tecnicamente, acredito que o Atlético mais preparado, o Atlético manteve uma base maior do ano passado, conseguiu se reforçar com boas peças, joga em casa, então acho que vai ser um jogo difícil para o Goiás, principalmente pelo pouco tempo que o Goiás teve para fazer a pré-temporada, teve para treinar. O Goiás deve ser aquele time que deve precisar de pelo menos umas 5, 6 rodadas para você ver o potencial dele mesmo no campeonato. Então acho que o Atlético está mais pronto, mais preparado e acredito que seja o favorito para o jogo de domingo. O Atlético do ano passado tem o Ronaldo, goleiro, o Bruno Tubarão, o Alix, zagueiro, o Haldney, o Ayrton, o Shailon, Luiz Fernando. Manteve uma base muito boa muito e estreou o Wagner Love hoje. E esse Shailon e Luiz Fernando fazem a diferença. São dois jogadores, Luiz Fernando decisivo, o Shailon com a categoria, jovem, talentoso. E a estreia do Wagner Love é uma expectativa, né? Vamos aguardar. É um jogador experiente, sabe fazer gol. A única incógnita que fica é se ele consegue jogar um tempo ou dois. Eu acredito que pelo menos um tempo ele deve ficar. Não que vai querer sair, mas a condição física pesa muito. Mas, se der em bobeira, o Wagner Love sabe fazer gol com excelência. E são duas equipes ali que estão, né, no favoritismo, encabeçando aí essa disputa de título do Campeonato Goiano de 2024, que trouxeram também a maior quantidade de reforços gringos. A gente viu do lado do Goiás um grande nome, o paraguaio Ivan Torres. Do lado do Atlético Goianiense, a gente também tem outros gringos por lá. Eu quero debater agora aqui com vocês, em termos de contratações, quem se reforçou melhor, Goiás ou Atlético? Ah, o Atlético. O Atlético foi buscar boas alternativas e optou por permanências importantes, como a do Shailon. O Atlético, ele trabalhou melhor essa questão de renovação do time, de reforçar o time. Lá tem três estrangeiros, ó. Tem o colombiano Matheus Zuleta, tem o uruguaio Alejo Cruz e tem também garantida a permanência lá do chileno Ângelo Arauz no Atlético. Esse Arauz começou jogando o ano passado, fez parece que 3 ou 4 partidas espetaculares pelo Atlético, sofreu a contusão, o Atlético renovou e ele está praticamente recuperado e vai ajudar muito o Atlético. As contratações do Atlético até agora, Thaís, foram maiores e melhores, até porque o Atlético deve investir mais porque vai disputar a Série A. Então, até na contratação, o jogador, ele prefere, às vezes, ele dá uma preferência para disputar a Série A. Não viu o caso do Maguinho? Ele estava muito bem no Goiás, tinha 2 anos de contrato com o Goiás,
mas preferiu sair porque ele vai disputar a Série A. Então, até nisso aí, o Atlético tem mais vantagem para contratar. E a gente viu uma troca também, né? Veio o Wagner Love do Sport, que continua lá na Série B, e foi para lá o Gustavo Coutinho, que foi artilheiro ano passado da Série B pelo Atlético Goianiense, e foi jogar lá no Leão da Ilha. E foi comprado a peso de ouro, né? Foi bem valorizado, o Atlético realmente valorizou esse jogador no ano passado, tentou ficar com ele, mas não teve como, porque ficou muito valorizado, 14 gols ele marcou, né? Foi o artilheiro da Série B, saiu valorizado e já foi vendido para o Sport. O Atlético teve mais tranquilidade para pensar em reforços, né? Até porque saiu um vencedor, vai disputar a Série A. E o Goiás numa situação muito complicada, tanto administrativamente como torcida, enfim, toda aquela aura que envolveu a queda do Goiás para a Série B e que não foi uma coisa de uma hora para outra, né? O Goiás não fez um bom campeonato, não fez uma Série A segura, então o Atlético neste ponto saiu com mais tranquilidade, é favorito, joga em casa, mas eu volto a reacender aqui a rivalidade, clássico é clássico. É isso, quando a gente fala que o Atlético manteve a sua base, chega a ser óbvio que é um bom trabalho em manter, porque é um time valorizado, um time que subiu para a Série A, mas é óbvio que o Atlético tinha todo o interesse em manter a sua base pelo resultado que conseguiu o ano passado. Para o Goiás não adiantava nada manter uma base que não conseguiu cumprir os seus objetivos, mesmo indo para uma série que teoricamente é mais fácil do que a Série A. O Goiás não encontrou ali muitas soluções, não teria um time competitivo nem jogando na Série B. Então essas mudanças no Goiás, elas são mais necessárias, o Goiás tem um trabalho maior, mais a longo prazo do que o Atlético. Nesse momento, as contratações do Atlético são melhores. Por um certo lado, isso não é uma crítica que eu faço ao Goiás. Eu prefiro, e eu não conheço as pessoas que estão trabalhando no futebol do Goiás, apenas de nome, né? Eu acompanhei o trabalho que o Agnello Gonçalves fez no Palmeiras, mas muito distante, então não posso... Luciano Passiello. Luciano Passiello, né? O Agnello é o CEO, né? Não, é o contrário. Passiello é o CEO, o Agnello é o diretor de futebol. Então, essa diretoria nova, o CEO, o diretor de futebol, são pessoas que eu não conheço bastante, tanto que acabei trocando aqui quem era. Mas se o Goiás fez essas apostas e acredita, tem que dar tempo para trabalhar e condições para que eles possam contratar. Eu até prefiro, Thaís, nesse momento estar falando assim, olha, o Goiás contratou pouco, não contratou muito e espero que eles estejam trabalhando para trazer pontualmente bons reforços do que trazer 6, 7, 8 jogadores que poderiam chegar e não dá em nada como aconteceu no ano passado. Essa mudança da diretoria, ela foi eleita dia 15 de dezembro, né? Então, houve realmente um atraso nessa questão de contratações, porque foi eleita a diretoria, aí já apresentou o CEO, mas aí ele foi buscar o diretor de futebol, e aí foram atrás das contratações, aí saíram os jogadores que eles até queriam que ficassem, mas não houve possibilidade financeira, o próprio jogador quis sair, contrato que terminou, que o jogador não quis renovar. Então, houve esse atraso nessa contratação do Goiás. Mas eles têm até o dia 11, né, de março, para contratar quando fecha a janela. Então, há tempo ainda. O torcedor do Goiás não precisa ficar desesperado, não. Esse negócio de CEO, aí vem para cá o Goiás, ah, CEO disso, CEO daquilo. O Atlético Mineiro faz uma bela campanha. Lá não tem CEO, não. O Rodrigo Caetano, que é o homem que mexe com o futebol lá, ele não é tratado como CEO. É tratado como professor do futebol. E olha, mas o time do Atlético Mineiro, onde está? Mas o Goiás agora tem. Ele tem porque ele não tem o presidente mais. Para que esse CEO? É porque não tem presidente mais. O Goiás não tem presidente. Senão não precisava do CEO. Então o CEO hoje exerce a função de presidente. Aí vem o diretor de futebol que vai trabalhar no futebol. Então o Goiás não tem a figura de presidente mais. Então, e outra coisa. Todos que trabalham no Goiás agora com cargos diretivos são funcionários do Goiás, eles recebem para isso. Lá não tem diretor mais que trabalha por amor. O Atlético tem presidente ou diretor de futebol, deputado?
Ele tem o Watson é presidente, diretor e CEO. Técnico. CEO e CEO. Presidente, diretor, técnico, CEO. Ele tem o Javaí que ajuda ele, né? Tem mais uns três. São poucos lá no Atlético, são uns quatro no total lá. Não faço isso em tom de crítica, não. Tem o Dr. Valdivino de Oliveira, que também está lá junto, sempre junto, principalmente na parte financeira. Muito capacitado como diretor de futebol. E tem mostrado um bom trabalho como presidente também, tem muito conhecimento de futebol, então faz um bom trabalho no Atlético. Até dentro disso, o Adson fugiu das características, ele não gosta muito de trazer jogadores mais veteranos, como o Wagner Love, que a gente está vendo hoje no Atlético Goianiense. Vocês acham que acerta ele em trazer um atleta com tamanha experiência neste momento para disputar não só o Campeonato Goiano, mas a Série A do Campeonato Brasileiro, Copa do Brasil, enfim? Eu acho interessante porque o Wagner Love fez um bom campeonato pelo Sport e é um jogador respeitado. A gente entende a idade, enfrenta zagueiros aí mais novos, mais vigorosos, mas eu creio que é importante. Agora, não vamos nos iludir achando que o Wagner Love, que esteja nos assistindo, um grande jogador, mas que vai manter uma sequência e disputar dois campeonatos de peso ao mesmo tempo. Isso aí é muito difícil. Ele não vai resolver tudo sozinho, né? Ele não vai jogar uma partida hoje, outra amanhã. Vai ter que dar um tempo. O Atlético o contratou, porque é um grande artilheiro, ele fez 23 gols no ano passado, não é isso? 11 só na Série B. Só na Série B, 11. Mais o campeonato que ele disputou, mais a Copa do Nordeste, ele fez 23 gols. Mas o Atlético, o próprio presidente Átila Batista, já disse que contratou um jogador sabendo que ele não vai ter a maratona igual os demais. Ele vai jogar um jogo, vai jogar meio no outro. O aproveitamento maior dele que o Atlético quer é exatamente a Série A. Ele não vai ser tão exposto no Campeonato Goiano e Copa do Brasil, não. O Atlético quer usufruir dele mais é na Série A do Campeonato Brasileiro. Ele jogou, você acha que ele joga o Clássico domingo? Ah, joga. Joga. E ele já deu entrevista e falou que com ele não tem esse negócio, não. Ele quer jogar. E tem um detalhe, né? Um jogador da idade dele, jogador do talento dele, a gente sabe que é decisivo, mas precisa também de meio, tem ali o Charlie e um meio campo muito bom que faça a bola chegar nele, porque ele vai sair correndo atrás da bola, né, procurando o jogo ali no ataque. Então precisa de todo um jogo voltado também para este jogador. Ele precisa trabalhar bem, para se manter bem fisicamente, para poder mostrar a técnica, porque essa ele tem. Uhum. Né? Então, quando a gente fala, trouxe um jogador mais velho, mas trouxe um jogador mais velho que estava jogando em altíssimo nível no ano passado, não é à toa a quantidade de gols que fez. Série A é mais exigente? Sim, é mais exigente. Mas a gente está tratando de um jogador que foi um dos melhores da sua geração, que tem uma carreira internacional longa, que tem muita experiência. Não acredito que Wagner Love vai chegar na Série A e vai se preocupar em estar disputando uma competição do nível técnico que ela tem. Então, acho que foi uma contratação acertada para o Atlético, não só pela qualidade dele, mas por ser também uma opção. Eu não acho que o Atlético vai parar por aí. Bom, chegamos ao fim de mais uma transmissão ao vivo aqui na TV Brasil Central, no YouTube da Brasil Central, em parceria também com a TV Assembleia Legislativa de Goiás. Eu queria agradecer muito a presença dos nossos comentaristas, em especial aqui do deputado Ricardo Quirino, que deu um show hoje nos comentários e já está aí, ó, contrato para assinar com a TV Brasil Central. Muito obrigado pela participação, viu, Ricardo? Agradeço, Thaís. Sucesso sempre. À disposição. Obrigado. Obrigada, Rupert, Daniel Santana, querido Jair Cardoso. E obrigada a você que nos acompanhou até sábado em mais um show ao vivo aqui na telinha da TV Brasil Central. Tchau, tchau. Brasil Central, o Brasil inteiro ligado.